Estamos Finalmente. ao vivo! <laughs> Aê, garoto! Quem diria, hein, bola? A Demorou, gente... mas saiu! a gente já tem um, um programa só pra gente, rapaz? Temo. Só nosso! Eu que não homem. tenho palavras pra agradecer o carinho de vocês, a moral, a humildade, a consideração. Precisar dar um alô aí, ó! Não, sei! Sábado não vai se ver de novo, cara! Claro, certeza, eu certeza. sei não, mas é importante deixar registrado como esse aqui é o episódio 1 saibam que vocês são muito importantes para gente. Com todas as nós, nós não vamos esquecer jamais. E tem alguém Sim. que você gostaria de ser amigo em, em, ou conhecer e não conheceu ainda? Existe alguém? Gente, uma pessoa que eu amo muito, que eu uso todas as músicas, que eu sou muito fã, que eu tenho um carinho, assim, que ainda não deu, a gente não se cruzou ainda, é. né? Acho que todas as viagens que eu fiz, todos os famosos, Tim Maia, que eu, eu morro de vontade de conhecer. Então, assim, eu já falei com meu assessor, eu falei, vamos… Não entendi. Querida, o dinheiro ainda não vai pro céu ou pro inferno, ainda não… Eu, eu não entendi o que que, Tim Maia? que maravilhoso! Que que foi? Ele morreu! Hã? Ah? É! Tipo… Morreu só faz... Quanto? De Covid? Não, morreu faz 20 anos. 25 anos. O Popó, você vai apanhar. O Popó tá sendo desafiado aqui. Você tem que respeitar o troço, tem que respeitar. É. Se eu te mandei o um WhatsApp, você já saiu embalado com o na casa do Romário. É. Já saímos de camarote junto, já ficamos em Salvador junto. Já te, é. tem um legado, só porque o Whindersson eu fiquei impulsionou nervoso. ele. Vai, a bola, bola, vai. Vou, ficou nervoso, vai. bola, vai. Vai tomar no cu. Vai. Eu vou tirar a blusa. Fiquei nervoso vai, também. Vai, eu também. Espera aí, ah, que agora vem comigo. Vai. Vem de mim, vai. Vem de mim, ó. <laughs> que se foda vem essa vem porra. se porra. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, ó. <laughs> aí, pode querer. de queijo é tá estourado. A gente ficou nervoso. Muito pra caralho. Banda oh, se inscrever, banda, banda. banda. <laughs> aí, se inscreva. ó. <laughs> me vocês uma pra ir no passeio. Oh, é. Passei o pau na tua cara! Ah! Muito obrigado, meu pai! <laughs> meu pai, pai é tinha hemorroida. Tinha Mas assim, mas bonita. É mesmo. Bonita. É aquela... Sai aquela ameixa bonita não, pra fora. Não, aquela ameixa. <laughs> não, aquele tomatão Débora é, já tava estourando tá ali. ó. né? Mentira véio. que era assim. Era, não. Tadinho. Bonita. bonita. É quando estourava... Ah. Ah, sangaiada. E ele dava aula no colégio fudido aqui em São Paulo, Campo Sales. Pô, fudido. fudido. Campos Salles. E. <laughs> Diz que ele tava lá e estourou a hemorroida Pô. dele no corredor. Nossa, situação, assim. meu. Quem ele falou assim, ó. Ah! O <laughs> Tomei um tiro! <laughs> <laughs> ah, ah, ah. E o sangão descendo. Ah, ah, ah. Caralho, a é desculpa mais absurda. A ah, melhor que tem. O cara tomou um tiro, porra. Ah, ah, ah. Ah, não sei como contar essa história, mano. <laughs> e aí, enfim, me deu uma dor de barriga. Eu fiz nada. Eu, eu vou resumir, boa, puta... ô, Carioca, é meio foda essa história. Eu fiz né? uns puta caganeira, Rabinho. Pô, caguei na cama, cara, ah! cara. No meio do ato, assim. Só que eu não percebi. Calma aí. Oh, você não percebeu? Eu percebi, eu percebi depois. Assim, a hora que a mina levantou, eu levantei também. Eu falei, eita! Aí eu já enrolei, assim, o cobertor. Aí eu virei para mina e falei, ó. Oh, dá para sua mãe lavar. Eu... ele me falou também? Quem? O Carlinhos? Quem? O Carlinhos me falou um negócio que eu acho que é verdade também. Vá tomar ele no me... cu, bola. Ele... Porque não... se <laughs> eu queria falar merda. Não vou falar merda. Ele me falou. Nossa, o Portugal ai. representou tão bem, esse homem representou. Não, representou. representou Pau Brasil ficou Português, lá mesmo. Não, não o ouro do, do Brasil tá todo na rola dele, a rola pesada. <laughs> nunca vi uma rola pesada. A rola... A, o meu braço começou a doer, assim. Eu falei, eu não posso segurar essa rola. Falei, se eu bater na minha cara, vai ficar com o olho roxo. De verdade, a rola pesada, cara. Porra, uma mortadela gigante. É, não, é aquilo que faz com o caldo verde. É o pai mesmo. Comigo não, o que, que você faz pra relaxar? Merda é só mesmo deitar aí para pra onde dormir. Só dormir. Uma rede, né? É verdade. Melhor coisa pra relaxar, porra. é deitar e dormir. Não tem nada a ver com isso. Quem me falou isso, oh, oh. Me falou isso foi o Carlinhos. Carlinhos, quer que o Carlinhos tome o cu. que é isso, Jai? Tá? E conta a sua história. Da... que me falou. Falou que ele queria, queria comer essa briga. Não não comer casa... é porra nenhuma. Você tem uma notícia que... Alô, Renato, conhecido como Zaca, um abraço. Beleza Aprendeu com quem? Ele lança do nada velho. É que ele aprendeu com quem? Tem uma no... Maguila ah. Ah. Porra, Charlie Você continua se cagando, velho me perguntar no jogo em defesa Como é que é? Vai O que você nunca fez com a sua parceira Que você tem vontade de fazer? Boa pergunta. Mateus, pra você é essa. Você já sabe o que eu vou falar, né? Okay. O quê, Mateus? Não, na eu piada, sei. separar. Seria uma piada. Puta... <laughs> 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 uma puta piada. Não vou, não vou levantar essa <laughs> e deixar. Mas... Caramba, Deus <laughs> céu. Não, levantou muito. Assim, né? levantou, levantou muito. Levantou bonito, né? é. É, importa tem muita história. Fed Joe. História com o Florida do seu aniversário. Florida do Florida, é chique. Tem muita hein? coisa, aí vai contar. A uva, Florida. Eu já é gravei bom com, demais. Já gravei cara. com o Florida é verdade. Essa história é muito maneira lá em Miami. É... bem é isso, vem de abençoado. Cheguei em Miami, o Fed Joe, sem combinar com o Fed Joe. O Fed Joe sai do carro ali, a gente atravessando a rua aqui. Quando a gente chega, batemos de frente, mano. Sem combinar. Coisa de louco, assim, né? Sem combinar. Ele, caralho, Naldo, meu irmão. Bah. Seguinte, open the door, please open the door. diz Michael Jackson, Brasil, fuck you é, guys. Que <laughs> velho. A a salada, super superstar superstar Brasil. Brasil. Open the door. Você p... já, já sabe que isso aqui já tá viralizando. Pois é, é. Já, <laughs> então, já tá a, no hype. Então, mas ele... E errar é aquele que bateu na pra... trave e entra em 94. Que foi contra a Holanda também. Que bate, foi contra a Holanda? Acho que foi contra a Itália na final. Não, foi contra a Holanda, tio. Que bate... Mas não, foi. que bate foi, na trave entra. Vai saber. Foi a final da Itália, caralho. Que parece que foi SP, na Primeira Copa, acho que... Decidido no pênalti Cara, aquela bola bateu na trama. O Bate chutou longe. Sim, o Romário, quando ele bate, você pega a bola, bate na trave e entra. Porque, porque a gente tem trauma de pênalti você, é você não vai lembrar. Denilson é, não dá. Você não vai lembrar, Você não vai lembrar. Você não lembra da cara? Copa Ai, de 86. Você não vai lembrar de 86? Eu sou Ué, 77, mano. E daí? O Você tá louco? Como é que eu vou lembrar de 86? Pensa de 9 anos que caralho, não tem memória? Eu tinha 10, cara. Eu não lembro. Pô, tá maluco. Quem perdeu o pênis na Copa de 86? Você não lembra a Copa de 70? vai a Futidão. Rival, o, o Rivelino. Errou. Com esse dedo que ela tá segurando, oh, o, couro. o couro, esses dois dedos ficam nos ovos. <laughs> esses dois dedos aqui, ó, oh, nos ovos. Só batucando. Só, de... Só na batucada. Só dá uma triscada. E esse é. dedo o dedinho. vai na berola do cu. <laughs> Sem zoeira. Sem zoeira. Esse dedinho! Pô, oh, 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 caralho! Ah, Eu louco. Não, a mulher sentava ali no banco ali, isso aí é grave! Tinha uma cortina! A cortina. Não, não. Traz, a... traz a. Traz a vacina de gonorreia Pra PV. Franca PV. As gordas que fazem barulho do nada. Faz tudo bem? Faz tudo? hã? O que é isso? Já faz nada? Hã? Ué? é? Hã? Parece que engoliu o sorveteiro da praça. Cabuzinho. Então, bicho. Esse é o tipo de situação que é piada. Maria é nossa amiga. Humorista mais dos bons. Você tem que ver e tocar. A bateria do Tom John. Dentro Entro no furo dela. Dentro no furo dela. E ela pranca de na chibata dele. Dentro do furo dela. Eu vou cair calça. Juro por Deus.

Cara, a primeira vez minha foi em Pernambuco. Ah, foi lá? É, Você eu, tinha 11 isso, anos, cara. Isso me causou um trauma muito grande. Como assim? Porque, cara? porra. Tô até imaginando. A menina começou a gritar, cara. Ah! <laughs> ah! E a gente queria dedicar esse programa a, a essa pessoa, que é o Bruno que é o Bruno Fontana, tá? É o nosso amigo aqui. Desde o primeiro dia o Brunão vem aqui, né? Da Puro Fibra. Sempre trazendo Puro Fibra, sempre visitar a gente aqui. É um dia muito difícil, saibam. A gente está aqui muito no sacrifício e a gente queria dedicar a esse programa a memória do Bruno da Bruna Carvalho, que era a sua noiva, né? Que estava grávida e eles, infelizmente, eles morreram num acidente automobilístico ontem. Você um perdeu amigo. seu pai faz tempo? Faz você, pouco tempo. Meus sentimentos. Não, mãe. tá suave. E eu estava sentindo muita falta dele. Eu liguei para um cara e ele falou assim: bicho, eu falei, cara, o que, que eu faço? Eu não queria falar para ninguém. Ele falou: toca no seu braço. Tocou? Teu pai tá com você. isso mudou um pouco para mim. Eu falo, o dia que o senhor me tirar disso aqui, eu vou tentar ajudar o máximo de pessoa que eu, que eu, eu, puder. eu puder. E se senhor existir mesmo, se você existe mesmo, vou falar no seu nome, uma coisa assim. E uma semana antes do primeiro vídeo me estourar, vi uma crente, já viu que aquelas crentes chatas? Sei. As crentes chatas? Sei. Crente chata? Fraga, você tá chorando? Não. não. Tá não? Tô não. Sabe aquelas crentes chatas? Tem sem problema. Então. Caralho, Bambam. Aí é foda, hein? É foda. É isso aí. Mudou sua vida, né? Pô, que do caralho, velho. Que do caralho, irmão. Mudou sua vida, né, cara? Hey, que bacana, hein? Que vídeo legal. Legal, né? Outra coisa que eu nem lembrava, que vídeo legal, legal. legal. É isso aí, dois Pô, anos dois hoje. Dois anos que hoje. Que que vem aqui. Tenho mais olho. muitos anos, Carica. Obrigado, muitos anos. À rapaziada, que tá do outro lado, né, Boleta? Pô, obrigado demais, tá louco, velho. É. Sem vocês, nada disso seria possível. A gente Muito obrigado. lá, a gente lá no, no meu escritorinho, lá sentado, com o Cadu lá. É, <laughs> né? Oh, o pessoal tá pedindo um podcast. Não, não. Fuchu, não. vamos, bola. Não. a gente banca, né, galera? Muita moda, galera. É. Falava, a gente banca. Não queria, aí Vamos. o Faroca me convenceu. <laughs> eu não, pô. Pô, foi uma Ninguém Graças convence a Deus, ninguém, a ninguém a não. Deus. Quem convence é Deus, papai. Papai, o Deus só dá o farol, que beleza? Assim, a gente enxergando, a gente toca o barco e estamos aqui. Obrigado a todo mundo, obrigado a todo mundo que trabalha com a gente, obrigado a todo mundo que assiste. Dois anos muito felizes, muito muito gratificantes. Eu posso dizer uma coisa, lógico, irmão. Nesses dois anos eu vou falar um, assim. Eu acho que eu tô vivendo o meu momento profissional mais feliz. É, muito legal. Sabe assim... A gente só bate papo com os amigos, a gente encontra é, gente legal, gente que eu não é. conhecia, que eu conheci, fiquei fã. Cara, muito, isso aqui é muito bacana, cara, é muito legal. Em dois anos a gente pensa que passa rápido, mas a gente olhando isso, a gente fala, Ixi, cara, é. tem coisa aí, né? Meio, aconteceu coisa. Altos hein? e baixos, eu gordo pra caralho, eu mais magro. Aconteceu sem... coisa pra Você, cacete. Você diferente. Velho. Então assim... Histórias aqui que vários amigos, né? Porque a gente recebe é. Rapaziada aqui. Os brothers. Hoje, hoje tem dois, já são ver. Esses dois de hoje, hoje por exemplo, eu não tinha. nem... Mal conhecia vocês, assim, né? Assim, de relacionamento. E são de, sensacionais. De, de contato, porque o humor é muito grande, muito. Né? São muitos, muitos tipos. E várias pessoas de várias localidades do Brasil inteiro no ofício. E aqui virou um hub, né? Um lugar que a gente se encontra que a gente se diverte, que a gente se ajuda, que a gente sim, se diverte, sim. né, junto com o público. Então É muito legal, cara. É um muito privilégio legal. de Deus, né, Gordo? Porra, é um privilégio nem fala. em receber a rapaziada, os amigos, ter a nossa empresa aqui, quem um dia a gente iria imaginar que ia ter uma empresa, né, Gordo? Porra. Com vários parceiros que vamos agradecer desde já. Desde a iFood, que foi a primeira parceira. Foi porque a primeira, via... foi a primeira. Cara, a iFood foi. Ih, passou tanta gente aqui legal, cara. Não, a iFood foi, foi um negocinho absurdo. Do porque... zero, começou do zero. Porque a gente, devendo, a gente já zerou o caixa, né? Já, foi, tipo, foi. Do, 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 não, do, não digo desespero, porque não tem desespero, mas, pô, da crença veio o iFood e já viabilizou e falou: acreditamos em vocês, então, esse passou voto muita de confiança. Gente bacana aqui é. Esse start nos deu combustível, credibilidade. Então, agradecer desde já o iFood agradecer, puta é Diju, muita gente, cara. não é bola a é ProSoja, Mato Grosso, Philips Insider, Insider que vai ficar com a gente mais um ano Insider sensacional, tô com a minha bonita minha hoje é de cor diferente eu não quero esquecer ninguém já esqueci, Açaí Atacadista 30. Transfer English Ativa, Ativa Investimentos Innovation Academy. Academy não Tem quero nenhum. esquecer ninguém Poucas stars. stars passou aqui, legal. Cara, teve tanta gente que passou por aqui e que nos ajudou. Como chama do corte, o... SF, SF... SF Chips. SF, SF Chips, Tem mais obrigado. aí que a gente... Se for lembrando, avisa que a gente vai dando do no ar do, do aqui. Do decorrer nós vamos Porque, falando. que bicho, sem patrocínio, né? Sem essa galera a gente tava fodidinho. É, e sem vocês aí Porra. dando aquele like. Tá chocolate. louco. Doi like. <laughs> dando aquele Dei like. like né? Então... É isso. É só, só agradecer, de verdade, agradecer a Deus a vocês. Muito obrigado sempre. A gente tem que celebrar, comemorar e audiência bacana. É. Quer dizer, é sinal de que vocês estão aí, então se vocês estão aí, a gente vai ficar muito feliz. Né, gordinho? Muito bem, caricão. O que você faz aniversário aqui há dois dias, né? Eu faço. 5.7? 5.6. sete como Uma... é que 15 Academy. Eu Dígio, Dígio, eu falei, Dígio falou, falou. Dígio eu falei, Dígio eu do, falei que também vai estar com a gente banks, aí. Nosso Banks vai, ah? já renovou também, disse. Então assim, cara, é inacreditável para a gente estar tá vivendo o que a gente tá vivendo aqui. É muito legal, cara. Né? Muito, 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 Amigos legal. aqui, porra, diversas pessoas. Então, meu irmão, é só eu só agradeço. É só. Somos gratos a Deus e a vocês Verdade. E, e vivo o entretenimento. Viva o amor, viva junto. alegria, viva a boa vibe. E já podemos começar com a ProSoja, né? A e é Mato, Soja, Mato hoje Grosso Insider, é exatamente o que vocês. Mas vamos começar com a nossa ProSoja Mato Grosso? Que começou, e, ó, né, essa Bola? Essa semana está acontecendo o segundo módulo da Academia de Liderança, carica. É isso aí, esse módulo ressalta a importância da comunicação no setor agropecuário. Os participantes estão aprendendo tudo sobre comunicação e mídia training, Boletar. Ó, a Academia de Liderança é inspirada em iniciativas de formação de líderes realizadas por associações norte-americanas. Uhum. É um projeto da AproSoja Mato Grosso desde 2008, Carica. E tem como objetivo, né, Bola, formar os líderes da entidade. Tornando-os capazes de, com excelência, representar a ProSoja Mato Grosso oh, que em sua Demais região. que é a ProSoja Mato Grosso, rapaziada. É, isso, então, ó, é uma empresa, é uma associação. Os caras né? são demais, cuidam da população, dos agricultores, cuidam do mundo todo. É, associa... é muito legal, a ProSoja, é, é, Obrigado. É uma associação aí que ajuda a cuidar é. dos produtores e, vocês e seus associados. Vamos visitar de novo aí vocês, é um marcar. Pô, é verdade, Mato Grosso né? é um lugar Vamos muito fantástico. Apresentar que está frio aqui. Beijo, lá, Fernandito, tá mais quentinho, beijo, um obrigado. Obrigado, Fernando, que aí. Que é o presidente e toda a rapaziada, todo o time, todos os produtores da ProSoja, também por acreditar no nosso trabalho. Nossa. E tamo junto. Insider. Olha que bonita essa insider. Olha como ó. é que eu tô de insider bonito, gente. Olha isso. A minha é sim, Olha a minha ó. Cinza, aí, ó. Ó o moleque, ó. A dancinha do moleque. Ó. moleque. <laughs> então é isso aí, rapaziada. Insider. É, moleque. Tá com a gente aqui, já já a gente fala mais. Pra você adquirir a melhor tech t-shirt do universo. E eu tô com a cuequinha branca hoje. Eu bola. tô com a preta. Aquela que, que o bumbum sensualiza. Eu tô com a preta, parece que estão dando um beijo na minha ova. E tão ah, gostosinho. Você sabe que, é. que a minha mulher hoje me ligou, né? É. Ela tá com a calcinha da inside que eu dei pra ela. Que chique, é? Ela falou assim, amor, eu quero até dormir com ela. Eu falei, eita aí! Vamos ó. junto. Vamos <laughs> dormir junto. Ah, que beleza! Coisa linda. Então, o QR Code da tela tá aí. Cupom, tica 12 por enquanto! Tica 12. Vamos ver por se enquanto... nós melhoramos Não, isso. não, Mas, não. Por não enquanto, é... Tica 12. Tica 12 está aí. Você tem 12% na compra de qualquer produto do site. Entra no site na ou na vai Insider. no QR Code aí ó, e vai embora, irmão. Confia. Insano. a gente falar mais para você das qualidades. Isso, até aqui, exatamente. Tá então já dá aquele like, se inscreva no canal, compartilhe. Curta, compartilhe. Eu tô com um episódio muito bom para um milhão e meio. Estamos chegando, né? No milhão e tamo meio. Estamos chegando, estamos chegando. Mas não fala, ao, não. Não, não. Vamos dizer. Vai, vai. O nego, vai levar. Ou vão furar a gente. É óbvio que vão furar. É ontem é muito bom. Então guarda. Ontem eu já mandei para você. você então... já, já, ontem à noite eu mandei. Você já se ligou? Ah, me liguei, me liguei. <laughs> completamente. Mas de coletinho o caralho, completamente. <laughs> tem que vir de 360 coletinho. de bike. Meu. <laughs> Ele... Completamente. Vai ser daqueles gênio, programas não, que a gente vai se deliciar. <laughs> Né, boleta? E é fudido, hein? Esse é completo, é, é, o bicho é brabo é lá nervoso, né? <laughs> Ninguém segura ele. Meu. O cara é impossível. Não, hoje tá louco. Tá bom? Tá bom, é isso aí. E se você. Ah, não. não, hoje eu não vou dar praga. Por quê? Dois anos, comemoração. Ah, sem praga. Mas se a pessoa não se inscrever no canal, pomina o Hoje meio, não então. precisa se inscrever, dois anos, escreve se você quiser. Quer dar o dislike? Vai tomar no seu cu se você não se inscrever. <laughs> Pronto. Seu pau no cu. Você arregou, bola? Não, não arreguei hoje, não. Dois anos eu não quero dar praga. É, e o bola faz aniversário, do... daqui a dois dias. Daqui a dois dias. Que delícia. Mas dois aninhos sem praga hoje, tá? Bom. Em comemoração a dois anos do Tica. Agradecer a presença do Rodrigo Andrade aqui, boa, o Fábio boa. Laneri, é isso? Amigos do Danilo aí da E-Digital, um abraço e pro pessoal da E-Digital. E, e o nosso querido amigo Davi Braga. Tá aí também? Que veio diretamente de Araruama. Que chique, hein? O Hagagoama, homem de Araruama, Hagagoama. prefeito de Araruama. Boa. Veio aqui só pra conhecer vocês, cara. Vocês estão com moral, hein? Pra comemorar esses dois anos. O cara veio de Araruama, de busanga, né? Que beleza, hein? Diretamente de Araruama pra São tá Paulo aí, pra ver sim. vocês Obrigado, aqui mano. hoje. Vai e volta, o cara é louco. Dois aninha, completamente. Quantas charola. horas de busão, Davi? Seis horas. Seis Deus horas de busão. Viu? Seis horas de busão. <laughs> pra ver vocês. É? Comendo rapadura. Comendo, Comendo rapadura. rapadura. Hoje recebendo. Não, e eu tenho. Só ah. pra. Rapidinho. Opa, por favor. Esse fim de semana vai rolar o Sorocaba Jeep Experience, Olha. com a Arena da Dodge Ram, vai ter test drive off-road, um monte de coisa legal, dia 25, 26 de junho agora, na Fazenda Alvorada, eventos. Só que as vagas são limitadas, tá rapaziada? Como é que a rapaziada faz, Boleta? Tem que se inscrever, eu botei no meu Insta, tá lá o link, entra lá, inscreva-se, participar, vagas limitadas. Agradecer o pessoal da Soma, do grupo Soma, Soma Jeep, Soma Ram e Adriano Cubas, tá bom? Domingão, tô lá com vocês. Então, Adriano Valeu. Cubas, um abraço também. E Então, você vai no Instagram do bola aí, Arroba Kiesa, Kiesa, Kiesa Marcos. Kiesa Kiesa Mar Kiesa Marcos. Você vai lá, tá aí, ó. Tá lá, tá o link pra você se inscrever pro Sorocaba Jeep Experience. Então, você não pode perder essa aí. Eu vai vi ser Eu fiz um aqui de São Paulo. Que ah, eu que eu fui, legal. Que eu fui até com. Lembra dele, o beach Tennis? Sim, foi verdade, verdade. Eu fui lá fazer. Jorginho. Cara... Jorginho no Renegade. Fizemos um de 4x4, quatro quatro, fiquei esse vai ser muito legal, cara. Então, pra rapaziada, quem quiser participar, vai lá no meu Insta e puxa no link e já se inscreve. Vamos dar o um início aos trabalhos? Bom, isso Falamos é muito pra bom. caralho com a Hoje abertura grande. Mas foda-se. Dois aninhos, vale a pena. Obrigado, A gente gosta rapaziada. de falar. O, o barato é esse, né, Bola? <laughs> Mas olha, vocês. Eu é Esses dois caras, confesso. Não, gelo, gelo. Esse aqui eu não posso. <laughs> É, esse aí. Eu é... não posso olhar pra cara, ele dele. Tem, ele tem uma cara de segurança. Porque ele de tem uma cabarelo. puta cara de sério. <laughs> é, aí, ó, ele vai, aí ele vai mandar as coisas né, no, no Instagram. Outro dia eu tava querendo um palhaço sozinho rindo em casa vendo ele, velho. E vi umas 12 vezes o mesmo negócio. É. Falei, não dá, esse cara não dá. Véio. E ele que é filho de prima? <risos> <risos> Comeu a Zefinha. <Zé> <laughs> Délio o Maquinamara <laughs> e Emerson Ceará hoje aqui pra comemorar os dois anos. Oh, que legal, obrigado, rapaziada. Um papo de alto nível. Vai, hoje vai. Um negócio assim pra você. Hoje é um ficar bagulho pra acres... acrescentar na sua vida. O que, que foi? Quer entregar alguma coisa? Não? Mcnamara Maquinamara e Emerson Ceará. Oi. Diretamente obrigado pela de presença. Obrigado, viu? Délio mora obrigado em São Paulo, presença. no Braz. Mora no Braz. No Braz, no, Braz, no Braz. Por que, é que o copo dele é diferente? Porque esse é meu. Entendeu, eu Bola? da minha casa. Não, tudo bem. Você quer ver esse boneco aqui do Cê Bola? Con... Não, não faz... mexe aí, caralho. Porra, bicho. o Mas boneco Bola? Já... Ele pode nem pegar. Depois tá. vai jogar vôlei com as bolas. Não, de bola ele é do todo de ó. Só... Nós deram um copo Red Vita, é, aquela mulher botou dedos dentro. E aí, <laughs> ele é um copinho especial. Eu trouxe de casa o meu copo. Trouxe a lancheira também? Não, é lancheira é que eu blog? não como nada. O Bola, ele gosta desse copo. É o copo de estimação. Ah, vocês é. falando. Ó, oh, parabéns pelo podcast. Obrigado, irmão. Ah, vocês estão falando aí que foi difícil o início. Cara, olha o patamar. Eu vim de Curitiba, aviões. Olha aí, para olha ó. Para participar de aviões. Aí, ó. Tá vendo? Mas beleza. isso. Graças aos, aos patrocinadores isso. que é né? isso. Obrigado, Agrotec. Como é que Agro... é o nome? A ProSoja. Insider. Insider. Felipe. Por que, é que eu não tenho um caralho de um patrocínio? Ninguém me quer. É. Só um puteiro lá de Florianópolis que patrocinado. É o seu o mas, puteiro de patrocínio mas, mas, É, a mas se, já quero é mandar como... um abraço pro Paçoca. Vou mandar aqui, ó. Manda, lógico. Cara é ali, ali, Paçoca, ali, Paçoca ali, dono do puteiro lá em Florianópolis, a sexy. Ele, a sexy. Ele um dia me deu uma puta pra eu comer lá. É. Capa da sexy de graça. Oh, aí é, aí, kapa, aí, é bro, da, aí é Capa da sexy! Aí é brother, véio. 93, ela foi capa da sexy. <laughs> e ele comeu agora. Imagina como é que não dá. Era boa. Paçoca, um abraço. Beijo, Paçoca. Paçoca obrigado, meu te, te deu o de 93. Nove... Ah, cara, será a capa da sexo. Mas foi capa da sexo. Não é, interessa. Não assim. interessa, irmão. É placa preta, né? Placa preta. <laughs> placa preta, é isso aí. Pô, quem fala. Boa. Pô, galera, quem fala? Ah, mano, é é vem a mais é placa preta. Quer dizer que tá é conservada. Porque é de 90% de, de originalidade. É. Minha a mulher que mora lá em casa tá aqui, não vai deixar eu mentir. É. A mulher que mora na tua casa? É, ela mora lá. Ah, que oh, eu entendi. <laughs> é a esposa dele. <laughs> Tempos de aflições... Então, é. o ser foi meu parceiro há anos, né? Ah, aí o uma Ah, vamos almoçar! Re, Fizemos show no Comídias, na época do Comídias. Boa. E aí eu tava naquele Ibs ali do... do... Frei só tem viada ali. Hum. E aí... <laughs> O Dele falou: de pegar pra almoçar, eu e a Fabrício. Vai ficar naquele quartinho do Ibis pequeno <laughs> É o, o Ibis, é, é igual a, é, banheiro de avião, né? Isso. Pra mijar, sair de frente e cagar e que ir de ré. Aí o Dele passou, eu falei: Fabrício, o Dele chamou nós pra almoçar. Aí nós entramos no carro do Dele, a menina tava com o cabelo todo amassado, babada, horrível. Aí a, a, a Fabrício bem assim: será que o Dele comeu essa menina? <risos> <risos> Aí eu falei: o que é que tu acha? Aí ela falou, acho que sim. E aí, eu juro pra você que isso aconteceu. Eu juro, eu juro, eu juro. Você jura? começar assim, É. Eu vou Eu tenho a foto dela aqui, Não, viu? Tem Não, mesmo? Tenho. Não. Calma. <laughs> aí, nós, ele levou nós pra almoçar lá no estado da portuguesa. Ali na... Fechou as carinhas Isso, a isso é. Aí almoçamos lá. A, essa menina com a cara de cu do caralho, sabe? Aí era rodízio. Ou não... ela era feia mesmo? Não, era, <laughs> eu não sei. Enfim, mesmo. Aí, era rodízio. Nós tínhamos pouco dinheiro na época. Quanto era rodízio? Acho que era 35. 35 Nossa, era caro pra nós. É. Era só linguiça. E aí era né? eu, a Fabrícia <laughs> e o Délio. Eu falei, eu, porra, você quer e daí? Nós lá comendo, aí o Délio falou Tu vai comer? Aí a minha avó, não. Ele come, não sei o que, ainda, com pouco dinheiro. É, para dar, para dar, para dar. Eu, dar, eu tava querendo né? que ela comece, não. Era só a educação mesmo. Só it's it's uma it's vez. It's só. Pra, pra, pra economizar. O <laughs> que, que ela fez no final do rodão? O que, é que ela fez no final do rodízio? Conta pra ele aí. No final, nós tava tá tomando cafezinho. Cara, nós comemos e ela sem comer. Tá tudo certo. Não tá, não tá com fome, não tem pra quê comer. Nós tava acabando no café. O cara passou com as batatas. Ah. Ela virou o prato e colocou três batatas dentro. Três batatinhas fritas. Três batatas que ele foi dando um o... derrame em mim. <laughs> o cara comprou rodízio inteiro. Lógico, lógico. Comeu, pagou, não por isso o Délio falou: será? Me, me, vamos levar essa menina o cara em casa de três mais. Três batatas fritas. É? Vamos levar essa menina em casa mais eu? A primeira vez é que ele foi reconhecido em público, ele tava ficando famoso, que o Garçom reconheceu ele lá, não, não foi? <laughs> Os semelhantes se reconhecem rápido. Não, e aí o Délio, que o Garçom me conheceu. Daí o garçom trazendo, o senhor quer alguma carne? Eu falei, porra, fraldinha, eu gosto de fraldinha. Acaba trazendo, mas alguma carne, é, senhor Emerson? Aí eu falei, porra, manda linguiça. Acaba, pá, linguiça. E o Délio começou a ficar se emborrecer por causa disso. É é nada, eu não É mesmo. Porra! Tava sendo maltratado desse caralho! Eu falei, rapaz, eu sou artista. E o povo trazendo, tá? Aí, ele, puto, hum. porque não estava se assim, né, conhecido, chamou o garçom e falou, vem cá, sabe que eu sou? da o um garçom, não. Ele falou... Patati patatá, já ouviu falar? Uhum. Aí o garçom já falou: eu sou patatá. Mande carne pra mim. Vou falar bem de você nessa também sou famoso, caralho. Lógico, porra. Enfim, fomos levar a, a menina. O cara pegou assim. O cara veio com má vontade, pra ele era todo, todo, todo elegante, oferecendo pra ele, pra Fabrisa, pra mim era. Quer frango? Joga lá na cozinha, pega! Fomos levar. Onde é que aquela morava, Délio? Rapaz, era... <laughs> nós pegamos duas chuvas Ele e três enchentes. Ele não quer enxerga. nem não. falar porque ela vai saber. É duas chuvas e três enchentes nós pegamos, né? Duas chuvas no caminho pra deixar essa rapariga. Ela eu... é, morava num no... acho que não tem catalogado aí de São Paulo, não, né? <laughs> Ô, mas peguei, paguei um pedágio, irmão. Cara, e tem cara, em paulista de é é Vai se foder. É longe, hein? Eu passar o pedágio será de ser, eu acho que tá longe. <laughs> velho, mano, deixa -me essa menina não Mas por que tudo isso por causa dessa mulher, velho. Vai deixar ela, pô. Vai deixar ela em casa cara, e não queria ir sozinho, pagar, não. Pagaram o rodízio, levaram jantar, porra. Não, não ele me leva junto, pô. Ia ser uma gata, não, mas pra não, eu vou te mostrar a foto depois. <laughs> tá bom, eu quero ver. <laughs> eu tenho a foto dela, dela. Deixa eu ver, agora eu fiquei curioso. Não, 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 Deixa problema. eu ver. Dando no ar, só eu ver. <laughs> Ela tá assim, com o computador na mão, juro pra você na cadeira assim sentada, e a criança mamando em pé. Nela. A menina tá mamando em pé. O menino tá assim, a tetinha lá trabalhando. Delinho Colostro? Ele chupou essa Eu falei, Delinho, você chupou puta. essa teta ontem, fela da puta. E o menino em pé chupando a teta da mulher. <laughs> é verdade, eu juro pra você que é verdade essa miséria, não é? Não? Por isso que tá ah, forte, ah, ó. Ah, a imunidade tá lá em cima, caralho. Ah, que pariu. Aí não De... tinha convite nessa época, não. <laughs> Delinho do Nã. <nan>. Rapaz. <laughs> Delinho do Nã. Era não, um, não, dois, não, três. Pois bem. Caralho, bicho. Cara, que babô. maravilhoso. Uma lacrima. Um moleque, <laughs> <o> moleque <laughs> em pé já, velho. Eu vou te colocar só. em cima, devia fazer um esguicho. Eu de vou tempo. mostrar a foto. Problema. Depois, né? <laughs> e o tempo passou, eu o quê? O tempo passou, eu só fui calado. <laughs> e a Fabrício não não vamos mais almoçar com o Deli não o Deli só leva nós num lugar ruim e qualquer dia nós vamos tomar um tiro aquela rapariga lá e a mulher porra tá Vai, louco não que... vou mais não com o Deli não e aí o Deli sempre foi meu porra parceiro pra caralho uhum. sempre igual vocês dois eu uhum. e o Deli aí cara um belo dia eu ia gravar uma merda qualquer aqui em São Paulo, um bagulho que, nós, que nunca deu certo, né? Tudo que eu me misturei com ele nunca deu certo. Nunca, nunca, Não. nunca. Nós nunca fizemos um projeto que deu certo. Foi sempre merda. merda. E vocês são foda, cara. Não, pô. uma vez eu liguei pro Délio 11 da noite, eu falei, Délio, tá fazendo o quê? Ele falou, tô de pijama. Eu falei, bota a roupa, vem pra Curitiba que nós vamos gravar música amanhã. Gravei uma música, um clipe, e deu duas mil visualizações. Caralho! E o cara. Flop! Crava... Não, o cara gravar música pra nós, com acabou a tabela da Aí. Tava aí. Tabela da Ancini? a tabela da de filme. Aí nós. Ah, o Défalo precisa de uma fantasia de piloto. De avião. A Leia falou, cara, eu sei onde encontrar. Era na... 25 de março. 25 de março. Ladeira 25. Porto Geral. Ali. Isso. isso. Mas isso já era 5 da tarde. A Leia falou, fecha 5 e meia as lojas, será? Tava em tempo de fechar. Agora me diga, vocês. Qual que é a probabilidade de você encontrar essa mesma senhora do Colostro? Não. <laughs> dois anos depois. Não. Dois anos. Não, lá se, se encontraram. Calma. Nós estamos subindo a 25, para eu comprar uma fantasia. A falou, será? que é assim, irmão. Sim, bombando. É, bombando. E aí eu entrando na loja, ela vinha descendo, mas eu não lembro, caralho. <laughs> aí o Délio puxou pela camisa e falou, Ei, tudo bem? Aí a mina vinha descendo com um bombadão. Descendo, <laughs> nós subindo na <laughs> rua, e ela descendo. E o Délio, oi, tudo bem? Quando o Délio viu o bombado, e eu não sei saber quem é, o Délio encarou o cara, o cara encarou o Délio, daí ele não sabia o que falar, ele olhou para mim e falou... Lembra do Ceará? <laughs> Aí ela ah, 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 lembro. Eu tá bom então. <laughs> Dois anos depois. Roubada. Ah! Só roubada. Eu só queria mostrar que o Ceará tinha ficado famoso. <laughs> ela ela ele lembra venceu. do Ceará? Ele venceu. Não lembra de mim, Ele venceu. Ele tá, tá cachapa tá ca bonita. Ah! Né? Botou só o dente de cima. O facelift, né? Ele fez um. Isso é o problema dos comediantes de hoje em dia. Ganha dois mil reais de cachê bota essa porra desse dente. De... E o de baixo nunca bota. Não, é o só, é só de cima? É o dente do Gil Xandes. É, só o contrato tá o dente só de cima. E é, o de baixo não aparece. É, não aparece. É economizar, cara. É lógico. Ele tá aí, ó. É <laughs> Ai, meu pai do céu, velho. É foda. E como é que é lá que. <laughs> Cara, se encontrava. Você uma já pegou desde... uma assim, uma bola? Não, no, saindo leite? Não, saindo leite não. Não, eu, não. eu já disse. Mas tem um uns... filho mama em pé? Não, filho mama em pé, não. <laughs> Ei, mas você já, com, já comeu mulher assim, mulher que tem fio? Eu acho que já comi mulher que tem filho. Mas assim, tu, uma vez que eu comi mulher. <laughs> E aí, eu tive que ensinar lição pro filho dela. Não, isso não. não. <laughs> isso não. não. <laughs> você, você, já ficou, você comeu a tia que já virou meu pai, é isso? Não, cara, eu cheguei lá, a mãe tinha feito lasanha de frango, arroz e salada. Eu me lembro dessa história. <laughs> Porra, é foda. E aí eu cheguei lá, tava botando o menino pra dormir. <laughs> pra você mandar a ripa nela. Ah, Só que é. quando eu entrei, o menino levantou de pijaminha e tudo. Porra. Oi, eu falei, oi, menino. <laughs> Conhece o dele? <laughs> eu ensinei a tarefa de casa pro menino. Imagina o Ceará, né? Eu Analfabeto ensinando, ensinando pra criança. <laughs> eu perguntei depois. Bota aí: Flamengo. <laughs> Cláudia. Quem descobriu o Brasil? Vasco da Gama. <laughs> Aí eu ensinei de a trazer pro menino, não ele pra dormir, contei uma história e com a mãe dele e fui embora. É tão ruim, sabia? Você quer um irmãozinho? Quer? Eu fazia um show com o que chamava Cabarera. Eu, Bruninho Mano, o Marcos Cirilo e o Alorino. Me chamaram cara. pra participar de aí, eu não fui, não. Aí, eu nem eu quis. Bicho, o, o Bruninho Mano e o, e o Cirilo comeram gente. Todo dia ele comia gente. Teve um dia que eu e o Alorino ficamos tempo cuidando da mãe das meninas e do filho delas. Pra eles ir comer a no carro. Enquanto a gente cuidava da criança, entreter a véia e a criança. Eu e o Alorinho, <laughs> os caras comiam aí. Fizeram o patatá. Puta, que Daí que vem o patatá. patatá sim, você quer brincar? É. É com já tava ali fazendo entretenimento. Cara, história absurda, eu já tive uma assim de. Que Eu tava no começo da minha pegada, é, da, sua, da sua carreira. É, carreirinha mesmo. Aquela que vem O que pinta de novo, pinta na sim, bunda do povo. Sim. Sabe assim? Vamos que vamos. Gorda, já comeu gorda? Já. Eu gosto de gorda. Gorda tem um bucetão gordo. desse também. Já que viu é o tamanho esse, da buceta é da gorda? É, é que grande. É, é do tamanho da minha cara, senhora. Se cobrar por quilo, cabra-quebra. Quebra, quebra, oh. quebra, quebra! Parece um mamão, papaia! Parece! Um travesseiro. <laughs> Uma vez. Olha é. uma vez. Ai, meu pai. Não, e tem vários. De... Vai dar problema hoje. Vai. Cabeça tá doendo já. E tem vários ah. tipos de penetração. Ah. Você Ai. sabe o tamanho do seu pipi? Você se se já me Então, você sabe quando você come uma gorda. Você sabe o tamanho que. É. Ah, sim. Quando Ai. o pau do cara é grande, ele faz esse barulho. <laughs> quando o pau do cara é pequeno, faz. <laughs> ah, Quando é grandão? <laughs> Quando é pequeno? <laughs> a so... sequência a sequência do pequeno. <laughs> <laughs> Mas é só no pelo que isso faz. Não. Só, só descalço. Só faz o barulho é. descalço. É verdade. E se tiver com a borracha? Com a borracha não faz barulho. Não, não, faz, não. não, não, não faz, faz barulho. Não, não faz. faz, é, faz. <laughs> Ai, é eu... <laughs> Ai, bicho. Aí <laughs> vai. Aí já era, nem é, só eu... o anel de Saturno, Não, mas é, mas... <laughs> só a gola da camisa. Não, que mas eu... A, a gente, eu e o Délio, o Délio tem um texto muito esculambado. Meu não. Sério? Eu, uma Só vez saí com a gorda uma vez. Não <laughs> é gordinha, não, é gordinha. Gordelice. A, aí, é, aí nós chegamos lá, eu nunca tive motel um aqui em São Paulo, nos mais chiques. Uhum. Fui nos pé, tinha uma cadeira, por isso que tinha que ser quebrada. Já viu umas cadeiras assim? Parece que é, você Parece você transar, é, é, tudo, é. Cadeira erótica é, Cadeira erótica isso mesmo. Aí aí ela parece entr... um, uma máquina de academia. <laughs> ela entrou no banheiro, aí eu liguei na recepção falei: Moça, tem uma cadeira quebrada aqui. Não fui eu, não, eu tô com a gordinha, mas já tava pensando que eu não quebrei, não. Aí você, já, disse, você já avisou? Eu já avisei pra não pagar, né? <laughs> aí a mulher falou assim: A mulher falou: não, meu senhor, isso é uma cadeira pra fazer sexo. Cadeira erótica. Só pode lá que tem uns desenhos aí na frente. Tem uns desenhos aí na frente. Ah, pra mostrar o é, que um Ah, Ah, mostrar o bonequinho, Isso, bonequinho. É, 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 é. Aí eu li e pensei: olhar, eu digo, vixe, rapaz, eu não aguento essa coisa aqui, <laughs> Eu digo, pra não dar ela a. a, a a ideia, eu digo, vou logo virar o quadro. Eu virei o quadro. <laughs> Quando eu virei o quadro, tava escrito. Tá comendo a gorda também, né? <risos> <risos> Péssimo, né, cara? Esse cara é péssimo, né, velho? É. Esse cara é péssimo. Você vai matar o bola, mano. Como se ele fosse magro. Ah, né? viram quadro. Ai, é, velho. Existe gosta de um chamado, tipo assim. É, é que a... os caras. O Ceará. O Ceará, ele, da cabeça dele, eu sou mais imoral que ele. Claro que é. Mas eu sou um lorde. Não, perto você é dele. um lorde. É. Eu sou um lorde. É. Pra... Você é um lorde tá pra Ele comeu a mulher que chupa a teta da criança. É, cara. é verdade. O é é é que é um lorde? Ele isso roubou, é Ele roubou o alimento de uma criança. escolar, caralho. Isso, isso, é. Isso é Pior a, não, a, criança fazer mamava, a criança mamava em pé, hein? A criança mamava em pé do Pô, cara. cara. Tem Dois boa. anos já. <laughs> Mama em pé. A criança, é? criança tá em pé já, velho. O Délio tem tá um problema, o Derek sempre foi fresquinho pra, pra, pra pegar a mulher. É, ele, é. Ele, ele não come coentro. Ah, não come coentro? Ah, não come coentro. Não come cebola. Lá em casa minha mãe fica puta. Às vezes ele vai lá pra casa, almoça e tal, ele separa, separa a cebolinha. Tudo. É. Ah. São ge... Eu, eu não, não vou mais na casa do Ceará, porque eu vou lá na casa dele, ele fica toda vida que eu vou lá, ele fica reclamando. Esse dia eu cheguei de surpresa, reclama. Vou avisando, reclama. Surpre... cara, eu juro para você. Não, não. Mas você não Tudo gosta de receber rec... é isso. Não, cara, avisa, reclama. Quando cara, ele tinha chega... pra São Paulo, ele ficava lá em casa, que ele não tinha dinheiro pra pagar os hotéis. Ficava aí, lá em casa, aí, jogou dormia na, na minha agora. cama. Jogou na cara. Eu dormia no sofá, ele dormia Ei, na minha cama. Jogou não, não. na cara. E, aí, e aí, você vai na casa dele e aí, reclama. fica reclamando. Não, não, morre. Ele fez. Isso é feio. Levava ele pra comer na galhada do Bahia. Oh, reclama. Ó, caralho. Olha, Mas na pobreza, na quem tava Bom, é. Ele era tão pobre que eu era frentista e eu tinha mais dinheiro que ele. Isso é verdade. Isso é verdade. Porra, ideia de como. Cara, eu vinha pra São Paulo, é. então eu fazia as contas. Eu ia fazer show no Comídias, o, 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 o cachê pagava o aluguel e a comida é. do, do mês, assim. E eu trazia, fora passagem de ônibus, sem conto. Passagem Por... de ônibus? É, de, é ônibus. De, de ônibus. do Ceará. Não, de Curitiba. Ah, Marcos, e é show. Então, tipo, porra, eu vinha, aí eu sem conto, eu só almoço. Uhum. E à noite eu como no bar. Sim, que Porque eu tô sim. fazendo show. Lógico, vai pegar uma porçãozinha. Então, mano. eu faço... Eu como naqueles, Os PFão que vem o um, um prato feito em uma gasosa, 30 conto. Tá ligado? 90 conto eu almoço três, Eu trazia 100 conto, de E 10 reais pro cigarro, né? Tudo tabeladinho. Aí o Délio fechou no, no sexto o Délio... Será? Vamos comer uma galinhada do Bahia. Eu falei, porra, adoro galinhada. Fui. No Bahia. Cara é chato do caralho. <laughs> cozinheiro vai <véio> meio ceboso. <laughs> sabe? Era ceboso sim. Ele vinha cuspindo o prato da gente, você comendo o cabacinho do lado. Bagulho de ser O bicho era ceboso. Tá queimando teu filme. É, não Bom, mais cozinheiro ceboso, ah, Limpando o nariz no avental. É dom, né? E o pano preto aqui, ó. Ei, ele cuspia no <laughs> prato da gente. Aí. Mentira do caralho. Cara, cara, é cara. mentira. É, mentira. é mentira. O restaurante era top. Não, é sério, bolso. Não, ele ia na Ana Maria Braga, então, pra, cara. Pra lá assim. <laughs> como é que ele falava? Limpando o nariz no coisa. Aí. <laughs> Foi eu, ela Galeto, um abraço, ela Galeto e o Délio. levou nós três pra comer. É. O galeto fudido igual eu. Aí chegamos lá, só frango, né? Eu gosto, galera, mas frango, porra. Era frango cozido, era frango frito. Era rodízio frango, de diabo. galinha. Rodízio é. só de frango. O Délio viu rodízio desse? Só galinha, galera. Frango galinha, frito, galinha. Frango, cozido, frango frango assado. diabo, frango com um carai de asa, frango não sei o quê. Chá. Eu porra. não como frango, nem como não frango, frango, frango. Lá em casa. Fome. Lá em casa. É igual o Délio. Quando eu era criança, daí só tinha um frango. Um. Meu pai, meus tios e eu, todo mundo comia o mesmo frango. Nessa época. Hum. O frango foi-se embora. <laughs> Tadinho do fora Enfim. Aí. E a conta? É ele tá dizendo, viu, gente? Eu sei que a conta deu 70 reais por cabeça. Caramba, cara. Nossa, Rodízio de, Rodízio de frango. E Você eu sei que ia querendo gastar 30. Mas eu só tinha 30. Puta. Eu falei, 10. Porra, ela vai se fuder, mano. A Coca é 10, né? Lembrando que a Pô, Coca é eu 10. Eu sei que deu 70 quanto pra cada um, cara. Eu fiquei sábado e domingo sem almoçar. Peraí, é? deu muito mais, porque tem 10% do serviço. Mas eu dei o dinheiro que eu tinha que era 70. Não, então, tinha 10% do serviço. O Marra Coca tá aqui, E o parê. café. E o café. o café, o caralho só deram um ponto de café pra nós naquela. Pô, Pô, mas... Falei, café quer um cafezinho? Eu quero. Eu também quero um cafezinho. Quer um cafezinho Eu, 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 eu de quero, der. quero, quero. Bola que é um cafezinho. Aí, não, bola aí, não aí, meu, café, aí ele vinha pra São Paulo e acolhia ele bem. Aí depois, corri, fui pra Curitiba, nunca mais me receber na casa dele. Que feio. Não. Que é, feio, é, isso, é isso, meu isso, irmão? Isso, você faz ei, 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 deixa eu contar. Ei, ei. É. Ele, ele, ele não quer amamentar. Não. É, não. Escuta. Não. Escuta. <laughs> tô lá em... Rainha, era um domingo, né, rainha? Um domingo, 10 da noite. Eu tô em casa, toco o telefone. Aí a Fabrícia, O Délio tá aqui. O Délio? Eu jogo o, um videogame. O, o Bola adora isso. Cara, isso era Curitiba. Não, eu já falo que eu não tô. Fui da porra, entro o Deli de mochila, eu falei, Deli, porque que você não me avisou que vinha de São Paulo pra cá? Não, eu tava em casa, vim ficar contigo aí. Aí eu falei, beleza. Da Fabrício <laughs> Deli, quer jantar? Aí o Deli, não, tá com vontade, eu vou pedir uma pizza. Aí, e eu, velho, como é que tá Eu acho estranha aquela situação, porque o cara não ligou, mandou mensagem, nada. Beleza, aí chegou a pizza, o Deli comeu, de, sem tirar a mochila das costas. Entregador, né? Não, eu falei... O <laughs> que que tá acontecendo? Aí ele falou, será que eu vou ali dar uma volta? Eu falei, mas dá uma volta meia-noite, tu tá fumando crack. Tu acabou de chegar, comer uma pizza, vai dar uma volta? Tá mochila nas costas. Tá mochila nas costas. <laughs> Foi. Aí a Fabrício falou, o Délio falou pra você que vinha? Eu falei, não. Ué? Eu falei, aí a Fabrício, o Délio deve estar de arte. Eu falei, ok, beleza. Isso na, no sábado. No domingo chego o Délio lá em casa na hora do almoço. Aí entrou a campainha e entrou. Aí a Fabrício, só entende dele, quer almoçar? Quero. A de mochila. mochila nas costas. Aí o dele almoçou, tirou os coentas aí, cebola, do Lamones, pegou a mochila e va... aí, falou pra um será? Vou dar uma volta. Vou dar uma volta. Foi ele Aí saiu. Ele saiu. Quando foi de noite, voltou com a porra da mochila de novo. Aí a Fabrício, tu tá achando que isso aqui é, <laughs> é meu amigo? Porque tu entra com homem de mochila. Almoçar Pensão, né? Ele ia almoçar Oxi. e jantar só. É. Aí, eu falei, Délio, fica aí, porque segundo eu tenho o show no Armazém do Alemão, fica e faz show comigo amanhã. Aí Caralho. eu Délio, não, vou embora. Eu falei, Délio, o que, é que tu veio fazer aqui? Não, eu vim aí, mas vou embora. E aí, cara, do domingo de noite ele, Vrau", vazou. Sem falar mais. Mas nada. Já, mas deu uma jantada antes. certeza. de Boa. mochila. De mochila. <laughs> Foi embora. Beleza. Segunda-feira, Armazém do Alemão, estamos lá no show. Tal, tem uma, uma, uma mulher, uma mulher já, com um copo de uísque na mão. É, é raro você ver uma mulher com um copo de uísque é, na mão. É. Ela toma uma cerveja, um drink, a mulher com um copo de uísque na mão, balançando assim oh, oh, oh. e olhando pra mim. Eu falei, essa mulher quer me dar o apliquido. Estou <laughs> pensando, né? Ela, o senhor faz favor, dá licença. Eu falei, pô, foi alguém que eu comi, não me lembro. Faz muito tempo. Aí eu sentei na mesa e ela falou: você é amigo do Délio Macnamara?" Nossa, velho. Aí eu falei, não porque na hora já viu um inseto na hora, tipo, não a, mochila nas, posta. a mochila nas costas eu, eu falei, qual um, dela? ela falou, um que anda com mochila na música uh, aí ela você é assim amigo dele? eu vi histórias de vocês qual dela? o sem mochila eu não conheço mal de mochila aí ela então é que eu vi você nos stories dele eu falei, é. pois é, ah, o Délio ela é, é, o Délio. ela falou, tá um filho da puta eu falei, por quê? ele me comeu sabe? e domingo não almoçou comigo não jantou comigo e falou que embora que você tinha um monte de coisa pra fazer com ele eu falei, e eu? ela falou, é, vocês tinham uns viagens pra fazer junto e você tá aqui aí eu falei, sério, ela é? porque eu sou casada, deixei meu marido Lá em Goiás. Ele comia a moia casada de Goiás. Em Curitiba. Em Curitiba. Então almoçava usava a pra não pagar. E almoçar na tua casa. Até hoje eu não entendi esse. Tu é Até hoje eu não entendi essa, essa inércia. É gênio. Louco isso aí, né? Ele comia, tinha almoçado na tua casa, voltava comigo de novo. Pagar, pra não, comida não pagar, comida pra Jantava na tua casa, comia de novo. Pra não ter que sair pra jantar. É, é pra é, é todo, cara. É. É. Isso aqui é reserva de valor. <laughs> que coisa maravilhosa, velho. Não, mas é só tragédia, velho. É só, só a... tragédia. <laughs> Não tem uma coisa que nós fizemos junto Não. Que, que deu bom Nada, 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 nada. Às vezes eu venho com minha mulher pra cá, aí eu falo, vamos almoçar lá com o Délio? <laughs> Aí eu falei, é, não, com o Délio eu não vou, não. Já com não dela, Como é que você aceitou fazer o programa hoje? Com o Délio eu não vou, não. Mas é, um que, é, é os único bonzinho assim, que tem hoje em dia, né? Você aceita? Que eu aceito, que eu, eu vejo graça. Eu né? só ajudo ele, cara. Na, na, na despedida de solteiro dele, tava a mulher dele viçando Quem foi que você chamou? É, realmente. Então, quem foi que tava lá pra te ajudar? Mas você me cobrou. Melhores depois. momentos momento. Não eu de, eu Não, vou, que a dele foi o seguinte: eu falei, pô, vou botar pra foder, afinal, eu sou conhecido como a lenda. A lenda, boa. Ah. Cara, boa a lenda. Vamos organizar. É. Direitinho. Aí minha mulher falou: Você pensa que a mulher vai ficar de boa na despedida solteiro? Uhum. Fica um caralho. Minha mulher foi pra aqueles né, restaurantes que tem barca de sushi, aí chamou todas as putas que ela conhecia, a amiga dela é a puta velha. Sabe as putas velhas que não casaram? Placa preta. <laughs> <sushi>. É. <laughs> Aquelas putalecas, porra. Pelanca, pra Juntou trás, as isso, 30 mulheres. É, as, Tuas pior putas. E aí as putas deram pra minha mulher brinquedo, deram aqueles negocinhos de segurar na mão que sobe o tesão. e Deram uns vibradorzinhos pra enfiar no meu cu. Elas deram, ah, Sei. Parece um batomzinho. Sabe o que é, que é batomzinho? Sei. Como <laughs> é barulhinho? só chuchando. E aí eu vendo nos stories minha é. mulher lá no cabaré com as canas, E aí o De, cadê o dele para chegar? Tava o dele e o Zetel, meu próprio que trabalhava comigo na época. Eu falei: "Pô, seis três. Mas estavam tá, tô... a... chegando a Ah, tá, entendi. Mas é o irmão dela, Porra, é família. Pai, né? pai, o irmão dela, me explica O irmão dela, meu cunhado, é o cara mais paia do cabaré que eu já vi até hoje. é paia? Porra, ele é emocionado. Ah, ah, ah. Ou será que não vai comer ninguém? Eu falei, rapaz, já tô comendo tua irmã, meu irmão. mas não, acaba E aí chega o Délio. Será que eu tenho surpresa pra você? Chega o chega... de mochila, sem mochila? Sem. Sem, tá. Chega. Nós somos no armazém do alemão. Aí chega o Délio, tipo, meia-noite, já tinha fechado o tava só nós. Chega o Délio. Com a Kombi. Cheio de puta. Chegou aí. Mano, abre a porta daquelas aquelas Kombi, aquelas bege. E desce assim, umas oito puta. Olhei para aquilo, a mais nova era a Kombi. <laughs> 78 era a <laughs> A mais nova era a A mais nova era a Uma que... A tragédia, né? Nunca deu nada certo. Eu e o cabaré. O cabaré não é um ambiente que eu gosto muito, não, porque eu lembro que eu fui pra... Uma vez eu tava com os caras que vendiam tapete lá no Ceará, nós tava em Pombal. Nós tava em Pombal, vindo pro, vindo pro Ceará. Pombal a cidade da Paraíba. Uhum. Quando nós chegamos em Catolé do Rocha, nós paramos num cabaré, bicho. Aí tava eu, o... O filho único e o Simba. Filho único, apelido. É. O filho, eu é. filho único. É o fio maravilha e tem o fio único. Toda vida que o pessoal ia cobrar ele, ele era muito caloteiro. O pessoal é. ia cobrar ele. Oi, oh, o negócio lá. Tem não, irmão. Tem não, irmão. Tem não, irmão. Eu chamo ele de filho único. Ele... <laughs> Aí tava eu, o filho único e, e o Simba. O Simba, o apelido dele é porque. Você achou o, o Rei Leão? Sim, Austin. sim. Aí pessoal chamar ele de Simba, porque o tio dele matou o pai dele. Puta vida. <laughs> <Deus risos> Meu Deus <laughs> do céu, velho. Tô falando você, não Chame, sai nada bom, cara. Não tem nada cabecina, bom, cara. <laughs> Caíndio, é o seu nome dele e o irmão era o, o Abel matou. o irmão o tio matou o pai igual o Simba Caralho. igual o desenho a história é boa a né? história é boa só sucesso Ai, só sucesso velho. mas cabaré tá é, da é mesma não, coisa que aí, tem aí a é coisa que eu já vi uma pessoa fazendo um cabaré Simba não era muito higiênico cara e nós sentados na mesa chegou uma puta se engraçando com ele que ele se mostrando com dinheiro ela tirou o pau dele para fora e deu um flop <laughs> quando deu o flop, cara, ele não tinha lavado a cabeça da chibata tava Nossa. branca Eu disse, o que que é isso? Tava ele se caspa <laughs> Aí desceu cara Nossa. ele tá é dormindo bom. tá com rebela ainda não e é o flap é, é bom não e o flappy é bom por causa do você tem fimose? não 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 mas a, a tua cabecinha é pra não não pra não. Fora? não eu te, eu te, eu não tenho eu não operei mas é não é a, guardadinha não ela, ela é de acordo com o clima a, é, é horas depende da movimentação é porque é como previsão do tempo É é, eu... como, é como um volante, às vezes está recuado, às vezes está avançado. É, porque o famoso. Depende do, do, técnico. do técnico. Porque o flap que o Délio fala é isso aqui, né? Como é que é o flap? O flap é isso aí, ó. <risos> <risos> flap estendido. <laughs> é. Mostra pro bola, deixa o Bola chegar. Cadê o Bola? Olha lá, tudo bom? É, eu consegue... pode, vir, pode trazer o um café, Vó, por favor. É igual quando você vai naquelas. Ai, caralho. Aquelas beiras de hidromassagem. Como é que é? Já foi nas beiras de hidromassagem? O que, que, que tem... é beira de hidromassagem? Banheira! Banheira! Porra! Fala meu. banheira de hidromassagem. Esse é o meu? Ela tá -se tremendo ela, tá? É, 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 é. é acontece, você é vó já, né? Não, é, coitadinha, é tal tá gente boa, me deu almoço hoje, cara. Pô, você é o único podcast que eu já fui que eu almocei. Obrigado, Aqui querida. é, nós somos fudidos. O resto, não. ninguém me dava comida nesse caralho de asa. <laughs> Vilela, só passa passou. Vilela, fome. aprende, viu, Vilela? Não. É, é um cativeiro aquilo ali, é cinco horas lá dentro, ninguém come, ninguém bebe, Porra, não tem o parceria é com é ninguém. sequestro, Tem que ir lá no Vilela, não tem mais Não, não, Mas vai almoçar. Leva uma marmita, leva uma marmita. É só Jujuba, os caras têm diabetes e morrem no dia. É só Jujuba. Ô, Bola, ele vai Deixa pra você que é o flap. O flap. Ah. Teu pau, ele tem a capa ou sem capa? É, sim. O capacetinho? Sim. Ah, então você não sabe o que, o bolo, que é. O Paulo operou com 40 e é poucos anos. 30 anos. Então, é que o meu e o do Carioca... É tem a chaleira. Tem, é, que cobre, né? É o bico da chaleira, tá? É, então, sabe? tem é agasalho. Isso é até uma dica pras mulheres. Presta atenção, é. mulherzada, é que vai bater a punheta pro seu marido. Eu vou ensinar agora. É. Presta atenção. Eu muito vai ele é escroto eu amo eu amo vamos amo tutorial ah. tem tutorial de tudo Sim. na internet é. qualquer coisa como apertar o parafuso da placa de vídeo Nvidia vai ter conte de Agora, punheta batom, aí, ó. vai é. ó por que que acontece tem as mulheres que elas já quer, já quer se livrar do civil cedo ah sei quer ah vou me livrar e aí, mulherzada, presta atenção. Nunca segure aqui, que tem uma filhas da puta que elas puxam o corim e segura com dois dedos aqui, ó. Três, é. Aqui, ó. Sei. Pinça. E do nada faz. <laughs> tá. Aí você tá aqui com tua capinha aqui, ó. É. Isso aqui é o pau da gente. É. Ela segura com dois dedos e puxa, assim. <laughs> Mano, escorre uma lágrima. É. <laughs> Porra, não faça isso. Não. Como que tem que fazer? E pega, ó. Pega com a mão de... Porque, assim, lá em casa o que acontece? Minha mulher vem, não quer dar o prequito, tá frio, não sei o que tá... Frio. Porque já comeu tua com mulher no frio? É bom, Boa. pô. Não, não é bom. Esquenta. Minha mulher lava o prequito meio-dia. Aí fica o dia todo fazendo arroz, <laughs> lá no pé da casa. Aí de noite vem dar pra nós. O que é que ela faz? No frio. O pijama, ela nunca tira a parte de cima, tira só a calça. Só é. Tira sua calça. tá frio. Aí vem dar pra gente de meia. Aí fica assim. <laughs> ela fica de blusa e meia. Parece que tá comendo um manequim de loja. Não né? é? <laughs> e tem vezes que ela nem tira a calça toda. Tira só uma perna. Não sei, só dá a minha vida. Só <laughs> Só a é boniquinha pra fora. Tira só a perna. Só perna que uma pena, é a perna da calça. Aí você fala, mas tirado. A roupa ela fala, pra quê? Você só vai me sujar. Se negócio de sujar. Aí, ó, punhazada. Vai. Se for bater uma bronha pro seu marido. É. Segure! No meio da base. No meio da base. O pau tem uma base. Tem. Às vezes não encha a mão. Então segura assim. <laughs> Mas no meio, bem três, na meiuca. Três né? dedos. Isso. Façam leves movimentos. Sei. Para baixo e para cima. Devagar. Devagar e constante. Retilíneo e Isso. uniforme. Não que igual as mulheres é carrendo em casa, que minha mulher fica aqui, minha mulher batendo por assim. Ó. Com a mão esquerda dela, ela fica assim, ó. <laughs> e um crochê <laughs> <proxi> na outra. <laughs> Aí olha pra cada gelo aquela cara de e cima. Vai baixando e... o vidro do carro. É. É. Ela bate uma prova e faz crochê. Porra, caralho, bicho. Aí ela, ela vem, ela quer a tua confirmação, quer ela olha e fala: E aí, tá bom? Aí você fala: Tá, pá. Tá pensando em mim? Ah, vai se foder, mano. Meio da base. Meio da base. Meio da base. Leve os movimentos! Leve os movimentos! Para baixo, para cima, para. vai com tesão, aqui, ó. Falei. <laughs> Uia! Conversando com o pau, conversando só. Igual com planta! Isso! Tá ficando, rosa. É. tá ficando rosa! Eu vou botar o dedo no biquíni, não vai gozar não! Que pau bonito! Cresceu! Entendeu como é que faz uma punheta pra gente? Aprender <laughs> Não, pô. Vocês aprenderam? Não, não. essa aí. É, essa é estanda, porra. Essa é profissional. Não, cara. essa é estanda. Quanto o cabaré que a puta me conheceu? Ah, é verdade. Pô, e o um... barulho o barulho da peta. Eu. Ei, você sabe que uma vez eu fui terminar com a garota e eu terminei com ela enquanto ela tava chupando minha pica. Não. <laughs> Aí é coragem. Isso é um boquete de roleta Pô, russa. Amor, ela é boa roleta Você tá é corajoso, irmão. Eu terminei com ela enquanto ela tava chupando minha pica. Isso é uma roleta russa. Não é ela tava lá, viu? flap, flap, flap. Eu olhei pra ela e falei, então, não é você, sou eu. <laughs> eu quero terminar. E ela respondeu... <laughs> <risos> Drummond! <risos> Uau! É. Ceará falando de punheta. Tem um amigo meu que ele tinha, ele tinha tanto medo, bola. Tinha tanto medo de engravidar que ele dizia, que de engravidar alguém, que ah. ele tinha medo de pagar pensão e ser preso. Ele tinha tanto medo de engravidar que ele, que ele disse que gozava fora na punheta. É <laughs> mesmo? <tava> na punheta. <laughs> o menino. E, lá, e o dia o no já já posto e botar, e botar, e, botar é, e botar a gasolina fora do tanque. O menino o lá melhor no Ceará se assim. juntava quatro, cinco meninos. Nós morávamos na casa popular, tinha um poço chamado Cai Cabelo. Nós ia para lá tomar banho no Cai Cabelo Cai eu... Cabelo. Cai cabelo, porque o, o poço tinha tudo dentro porco morto. Pneu e aí você tomar banho lá dentro caiu os cabelos e aí pedia, ela cai o filho dela caiu cabelo. Chernobyl e então. Aí nós nós todos os meninos para pular e nós ia pra cima do pé de caju bater punheta. Oito meninos no pé de caju. Oito. As um. gaias se tremendo, tudo. Bem, as é verdade. Eu ficava Mas... cada um numa gaia do pé de caju a, a, a sola comendo. Mas era é competição ou não? Não, nós tava tomando banho no cabelo. Quem Tem... quer dar o cu? Ninguém quer dar o cu. Tem um menino que é meio viado né? Tem um menino que é meio. Eu namorei um menino três meses. É. Você ele namorou, namorou três meses. Um três meses? É. Três é. é mesmo. Nem, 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 nem. Não fale o nome. Filha da. Ah, não... Fariu todo não. Você namorou três meses? É o menino, eu era menino também. Cobriu. É. Cobriu. Ah, foi. Não, legal. mas tinha, ele tinha motivos. Eu tinha o, motivo. o menino tinha uma ronda bis. Ah, tá. E <laughs> usava aparelho nos dentes. <laughs> lá deu, no Ceará era muito pouco. Eu te emprestava a ronda bis. Não, é. isso deu problema lá no Ceará, cara. Deu Por problema. Quê? Não, porque é baseado em fatos reais, entendeu? Tinha um amigo meu, Beto. É isso. Depois oh, dá o oh. nome. Pra quê? tem um problema que deu eu dar o nome. Que é Roberto, Roberto. É Beto, foda-se. Você vai fazer o que, Eu sou artista? Aí, <laughs> o Beto andava com nós, só que o Beto era pobre igual a nós. Mas era tá um cara pobre, Aham. tipo, tal. Não sei o quê, nós o chiclete, aquela coisa. Era. É, cara. A miséria Sim. é a tamanha de você que rachar o, chiclo... <laughs> o chiclete. Chiclete. É, né? o chiclete ploque. nem figurinha tinha na época. Que o chiclete não plock, é. adorava ping-pong. É isso. bom demais. tinha é é o ploque gigante, que Tudo é que você dividia no meio, lembra? Mal, o gigante não tinha é. dinheiro. Não, mas... mas eu comprava o ploque gigante pra rachar no meio. Tu era pleiba, É, isso, é uma isso era mais rica Era uva com laranja. Aí, ainda tinha sabor. Tinha até sabor o teu. E aí nós ia pra festa, a faz o o Dênis, você tá ligado como é que é o forró de Será? Nós íamos, nós quatro aqui, por exemplo. É. E aí nós falávamos, pô, vamos fazer inteira pra nós tomar um goró. É. Então, uh, R$10 a garrafa de piroca, R$2,50 de cada. você dois compravam a garrafa de pioca, nós dois compravam coca, do litros. Perfeito. E estuar, nós, estuar. se bebe, dava ali, e confusão, e o cara Era isso. E uhum. Só que Beto começou a andar estranho. Tá ligado? Sim. Ele era pobre igual a nós. Uhum. Isso nós tava nos primeiros e segundo ano de ensino médio. Chega aberto na escola de celular. Eita porra. Oxente oh, Só quem tinha celular na cidade era Tião. O Tião era bem de vida. Tião era viado. Uhum. É, eita, Tião, foda-se. <laughs> Agora é um nome bom, né, cara? Tião. Tião, Tião que mais tem, Tião. tem no Nordeste, Mas Relaxa. Tião é porque é pobre. Aí chama... É Sebastião e chama de Tião. Não, se for, é Sebastião. Se fosse rico, seria Sebastião. Sebastião, Sebastião. chama Tião. Sebastião, é. é igual... É igual Hamilton. É. Se fosse é pobre, Mil, era Hamilton. Hamilton. Mil, Milton. A Milton, a Milton, a Milton. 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 Aí, Milton. E aí, Tião era nosso professor. E aí... <laughs> era seu professor. professor. Era nosso professor. Tá. E que. aí, Beto chega de celular na escola. Beto, ia celular, não Eu ganhei de quem, Beto? Só que tem lá na escola, é Tião vai ligar para quem Beto é. não ganhei sei lá aí nós fomos pro forró que tava tocando cachorro da molesta lembra da banda cachorro é, da o... mole cachorro da mole é, é. é a banda do Luiz Fidelis um dos maiores compositores de forró do Brasil é. Beto bis de Bispo forró o rapé o da Bis de quem de Tião falei rapaziada, Beto tá comendo tião <laughs> na hora você matou Vai, já claro, ah, lógico, lógico aí nós chega no forró, Beto, vamos tomar uma cana, não, eu tô com a garrafinha no Rumontila Beto no canto, com a garrafa no Rumontila. tirando onda e nós na pior e Beto no Rumontila eu falei, Beto tá comendo tião, mas foi dito e feito eu falei, vamos seguir Beto acertou na hora lá em Nova Olinda, onde nós morava na, tem uma rua, que só tem duas ruas lá tem uma rua Sim. da descida, que embaixo tinha um chafariz tá só pra você entender, o chafariz dessa altura, sim, era uma parede. Com esse chafariz bonito, é chafariz mesmo de pegar água lá. Tião dava o cu no chafariz. <laughs> era o ponte. <laughs> já fazia tudo. Não, não, já sabia. Na mina. Não sabia. Dava ah. cu na mina. Quer tomar rumo lá vai lá no chafariz. Que ele já lavava ali o toma. Ah, com certeza, é. né? E aí, você assim, entendeu? uma paredinha assim, tipo assim. E Aham. aí ficava, Tião ficava assim, ó. Da... Lavando a mão. Bebendo é, água. Olhando quem vem de lá. Ah, ah pegamos, pegamos a visão. E ele com, com o carrabeta pra cima. Só que o caba que tá comendo ele, o caba ficava em pé. Entendeu? Uhum. Que <laughs> e ele ficava. E ele e olhava. Tião aqui, ó. Ele olhava e desolhava, olhava e desolhava. Vigiano. Debaixo era dando o cuco. Só a cabeça e soja. Puta que pariu. Cara. Ele aproveitava pra para dar o culo, porque a luz do posto era queimada. Entendi, é mais ruim. Só que de cima da ladeira você via a sombra. É. E a gente subiu a pista, e lá de cima eu vi. Eu falei, ó, oh, menino, Beto tá com mentira Vamos apostar. Aquela sombra é Beto. Você já lançou na hora. E os cabanos, não é, eu falei, é Beto, quer ver? Gritei lá de cima, é Beto! Comenteão, né? <laughs> Do nada, <laughs> eu escutei o grito ele aqui. É ruim de ser eu! <laughs> é ruim de ser eu! <laughs> <laughs> é Beto, tia, É ruim de ser eu. Você sabe ele que eu, gritou? Você sabe que eu ando na minha rua? Eu devia ter uns 13 anos. Aí tinha um cara que foi morar novo na minha rua. <laughs> Juro, meu cara. pai, velho. Pô, moleque, 12 anos, né? Sabe qual é? Aí eu era um barbudinho. Lembra até hoje, era meio gordinho. Aí sentava assim na <laughs> Na calçada, coisa, coisa de pobre mesmo. Né? Portãozinho de cimento, quase grade, grades, ficar com cigarrinho montava as caixas de som na janela <laughs> aí que assim tá chamando <laughs> aí eu olhava de baixo qual é aí a caixa de som nunca mais vou me esquecer as músicas disparo contra o sol só forte <laughs> som por acaso, que ela ficou vendo Cazuza. alto pra caralho <laughs> o tempo não para aí e chamando a galera. Eu sozinho demais, assim, ó. Tu já comeu viado já? Não. Tu bola? Não. não. Tu Eu só fazia assim, ó. Não. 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 não? Eu também não. Nós estamos. Aquele código. Ele, ele, tinha... ah! ele tinha um código. Esse, esse namoradinho dele, ele chamava de Bradesco. Porque ele disse que. Quando ele botava ele de quarto, né? ah, como essa é. dele aqui. É, isso é verdade. Mas que é? Nas costas, tem uns furinhos nas costas. Tem uns furinhos nos ah, blocos. É, não sei. É. Aí ele disse que botava digital, fazia a leitura, o <laughs> cozinho Era a senha. É. Validar o token. Já me conhecia, já. <laughs> Validar o token. o Bradesco. O cu fazia... <risos> <risos> não, mas eu parei com isso. É a, a mulher não queria dar pra nós, cara. Ah, que é óbvio. Mas imagina os lixos que vocês eram, velho. Não, mas nós, O outro tinha casa, sua caspa na piroca. Não, não era eu, não. isso era. Não, então, amigo, você, você deixou o piru no freezer. Simba. Então, não, não pra, a mulher queria dar pra quem? Pra quem tinha moto na época, é. claro, no interior. Claro. Ia dar pra nós, os fudidos. Nós comíamos jeito a onde? No mato, em casa, em construção. Já comeu gente em casa, em construção? Não. Já. É péssimo. Já, né? já. Sai com as pernas cheias de cal. Foi machucado, machucado assim. que o chão da atrito não tem piso ainda? É aquele contrapiso é, Que pariu, Nossa, nas, é. nas vaquejadas, já comeu nas vaquejadas? as vaquejadas, é os no meio do mato, bicho. Hum. Uma vez eu saí com uma, a terra, essa canela cinza. Eu escrevi, eu te amo na canela dela. Pra escrever aí. Seco <laughs> sai, pra caralho. Sai puxando ela pra beira de um rio. Ela suada, meu irmão. Ela caiu, deitou no chão, eu disse, vem, toda... Suada, você quer que eu tome um banho? Eu digo: Não, vou comer a milanesa. Meu. Eu gosto. Para assim mesmo. Não precisa tomar um banho, não. Porque eu te amo na canela escrita. Pede assim, daquela aquela poeira. Oh, boa. Uh -huh. Nunca vi um Monange. Na praia é foda. Nunca vi um Monange. Praia é foda. Praia Nunca boy, vi. Praia, não. Praia, praia é complicado. Eu nunca comi ninguém na praia. Na praia, praia também é não. Praia praia é não, dá. não. É difícil. Não não dá é muito mal. Se você for sacudo, quando quer, quando jogaria quer, no cu dos outros. Do e quando respinga um pedacinho de. um sopro de terra, porque a praia é venta, né? E vem aquela terra e no meio do circuito passa um pouco de terra e dá no meio assim. Volta. Ah, ah. Eu comi minha moeda é no É igual cair de bicicleta. Eu comi minha moeda no provador. Rala na hora. <laughs> eu comi minha moeda no provador da CEA. <laughs> não, não, tu não meteu essa. Ah, eu, mano, eu sou fodido, cara. <laughs> Aí você foi testando o look pra dar fantasia, né? Vai testando, troca, bota outra, agora outra, sai. Eu entrei é, rapidinho, mesmo. mas um, não foi até o final. Deixa tá, só, só, só uma <laughs> petequinha. Só, só, dizer que, <laughs> só, só pode ser que Só que marcar terreno, né? E uma vez que eu, eu tava na piscininha entendi, da, entendi. com o pessoal que eu tinha das antigas, piscininha aqui, sabe, piscininha, amor? <laughs> essa cena foi bizarra, meu irmão e tinha, o vizinho era crazy aí eu tô na, de boinha assim, piscininha, sabe, cabecinha assim, naquele miguezinho, só o olhinho assim, na fresta do, do muro assim, o cara com a roupa de militar tá ligado? E eu, assim meu Deus do céu, dele me migué pra mim o vizinho aqui, ó voiezão, só o, bisuindo, aqui, ó, o crazy crazy, aqueles caralho, que andam falando mano. sozinho só aqui, ó, o olhinho eu só, tô assim, vi o olhinho, assim, falei, caralho <laughs> Quem é comedor de... Que é. é de viado também é o Diguinho Coruja. Brocha é na hora, dele. irmão. Quem? O Diguinho Coruja. O Diguinho Coruja fez o quê? Ele é comedor de viado. O Diguinho Coruja? Sim. Ah, isso aí todo mundo sabe. Ele tá é aqui, ó. É, eu comi o Ceará na casa dele. Délio é lamentável. Tem, um, tem um episódio do Gui que eu não vou falar, que eu não vou só, não. Vai rolar um processo gigante. Lógico, mas lógico. tem um jornalista. É, é verdade, é verdade. Jornalista, é verdade. Um jornalista das antigas. Das antigas. E. Bish. Eu sei quem é. O Brasil sabe quem é? Eu sei. Que ia pra Suíça e trazia chocolate pro Diguinho. É mesmo? O Diguinho comia ele dentro da piscina. <laughs> Pode perguntar pra esse goto, sem vergonha. Ele diz disse: pegava as velas assim e saia derretendo o chocolate com as velas. Caralho, e Caralho. É Ilamendo". mesmo. É. É. Ele diguinho, contou pra velho. gente, né? jornal... Âncora de jornal do Brasil conhecidíssimo. Pô. Ih, acho que eu sei quem é. Você sabe? Esse... <risos> <risos> Matei. Matou. matou! Matei! É igual a bateria aqui, ó! É, bateria do Tom John, essa, é É, ele teve trelelê Deve. com isso aí! Como é que você acha que ele chegou na rádio? É. O talento não Faz tem! Faz sentido pra caralho agora! Ele nos contou! Ele contou! Hum, diguinho! Que beleza, hein, Diguinho? Porra! Diguinho! Parabéns! O Brasil já pegou! Eu não falei nada! <laughs> Caralho, vinha em catou. Você bosta saquinha, né, pô? Caralho, velho, tô ligado. Eu pensei que era uma, uma pessoa, mas agora deixa quieto. Diguinho. Falando em... Mas é chocolate pra eles, né? Da da suíça, suíça. Da suíça. isso. Oh, Ó, que é. chique, velho. Diguinho. Passou bem, passou bem, Diguinho. Diguinho é bundeiro. Passou bem. Diguinho é bundeiro. Ele é bundeiro? Bundeiro pra caralho, mano. É? Nossa senhora. Mas deixa eu ser foda. Eu não sei o que é pior, comer o Diguinho ou dar pro Diguinho. Nós levamos, uma vez foi eu, ele e o Danilo na Gorete, né? A Gorete, a Gorete, a Gorete. Aí, é. aí o, o Danilo, a mulher não quis atender ele. Ele estirou a roupa lá, mas a menina não quis descer pra atender ele. Parecia uma lâmpada dessa, branca, iluminando. <laughs> a vela. É. E palmito, o Diguinho, mano, né? daqui a pouco passa a que quer, você estava tá de passar macarrão. A <laughs> Na gordura dele lá. <laughs> Esticar a massa. Rolo de massa. Foi, cara. Quase não levanta lá na Goreto, digamos. <laughs> não, mas também aqui a Goreto era, era antes de fazer os textos da Goreto, era um lugar mais tranquilo. Hoje virou febre mania, Goreto, é, é. sabe? Virou... Tá, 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 na, tá no hype? Tá no Deve hype. Tá, né, cara? Virou hype. Não que eu vá mais, tá, mulher? É. Mas é não vai mais. Desculpa por eu ter levado ele, viu? Tá me pô... ele... ah, então, que eu não levo você no lugar bom? Agora é foi bom. Aí, pronto. 200 é, conto pra tomar uma dedada? né foi bom, companheiro? Pô onde é que foi bom isso aí? Ah, ah, ah. Ele foi lá, acordou 5 horas da tarde. No outro dia, tomou. 5 da tarde, topado <laughs> lá. 5 horas da tarde? É. Nós entramos lá e tinha um cara assim, eu dei, ele seu cara. O cara disse: Eu quero aquela massagem. Quero ficar daquele jeito. É bom, né? Que coisa péssima. Péssima, Nossa, você, acha, você né? acostuma, vicia. Tu né? já tomou agulhada, irmão? No cu? Não, não, cara. <laughs> Acupuntura. Não, não, O Bola fez, você fez ontem. Ontem, ontem. Não é bom para caralho? É bom. bom. Você fica. Parece... o Fazendo... eu acordei com os nervos ciáticos zoados um dia não conseguia andar, velho. Mas não é outra história? Pô, pau pau ah, vai é bom, lá, você hein. fica a zero. É muito de negócio, pau. Eu tô pau, precisando, pau. até. Não fui, eu tô devendo. Meu emocional meu tava ruim esse. Tem um dia. cara, não tem nada a ver isso, mas tem um cara que atende lá em São Mateus, chama seu Zé do Palito. <laughs> <Não>. Imagina! <laughs> é, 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 é um palito Gina você chega lá. Eu tô falando sério. Acho que você azeitou ponto. Não, o cara com palito de gin, ele fica sentado. Aí vem as filas aqui, ó. Tem duas filas. Uma quem paga 50, outra quem paga 100. Quem paga 100 é sem parar, vai mais rápido. E aí lá tem daquilo. Fica sentado no chão, você chega lá com dor. Já vi gente chegar lá entrevado, chegar de cadeira de roda lá, com a coluna. Ele só com palito de dentro. Só tem um ele Coloca os palitos de você e fala assim: pode comer. Não, pô, é só um palito, cara. ele vai marcando os pontos. Não, é só um palito dá uma cutucada e tchau. Cê Caralho. E o de cadeira de roda sai caminhando. É. Aí, não, ó. o que tá levando, né? Não o que tá na cadeira de roda. É o que tá levando a pessoa na cadeira de roda, sai caminhando. O, o, outro, o outro continua lá, tá, né? Mais, menos do menos <laughs> dor A computadora com palito eu não convido. Vale ah, com palito, menos dor. Ah, <laughs> é sabe... Brasil é isso, Se o cara né? sabe o ponto, velho. Seu Zé do Palito. Ah, mas não, mas porra. a agulha fica. Não, não. Não, tem a... Porra, bola. O povo não caiu. A agulha higienizada? Você... Palito. Seu cara. Zé do Palito. Você não conhece seu Zé do Palito, cara. Pode ir lá, pode ir lá, não tem. Falar em palito, eu lembrei de uma muito boa. Tio maluco amigo nosso, ele era pica pra caralho de cantada de mulher, Furinguinho, Henrique Furinguinho, mas ele era aquele, época de Romário, sabe, ele era metido a Romário, marrento, ele era até boa pintinha, assim, sabe, aquele pobre arrumadinho, ele, ele tinha até a sua, né, Furinguinho, bicho, ó. mas ele era foda, ele é meio, pagava assim, sabe, mas ele era marrentão, chegando <laughs> nas meninas, e a rua, você sabe como é que é, né? Tá todo mundo ligado na fonte, no chafariz, galera tá... Vem ra... da sombra da turma. Rapaziada, rapaziada <laughs> com radar ativado, né? Sabe? Tá todo mundo... Tipo ali, o Fred era o mais velho, pegava a mina, aí a gente ficava puto. Fava, Pô, Fred é foda. Mais velho, né? Tipo, o cara seis anos mais velho que a galera. Galera com 17, 18, e o cara com... Cara, mais casca, já tem mais ideia. Só gata, surfista. Ligou o Fred. Seguinte, pô, para de peidar lá na barraca, velho. Caralho, sabe? velho. Na frente da mina, só pra não pegar as minas, tá ligado? <laughs> só queimando o cara. <laughs> mas voltando ao furinguinho e ele era foda. Aí, <laughs> passava as gatas, e aí, gata? Beleza? Sabe? Aí as meninas davam aquela sorrisinha, sabe aquele sorrisinho assim, ó? Aí, furiguinha é foda, rapaz. Sai <laughs> esse carioca, que aqui é, é foda, mas aí vou chegar lá, chegava, tal, aí, tá amiga lá. Sabe esses caras, marrentão, dono do pedaço? Dono do pedaço. Aí passou um dia uma mina com um shortinho, daquele jeitinho da praia, sabe? Falei assim: aí a mina chupando o picolé, né? Assim, ó. Se deliciando nossa! Como eu queria ser esse picolé. Ela, por quê? Pra ficar com o palito enfiado no rabo? Caralho! <laughs> Acabou com o cara, velho. Imagina a galera, oh, irmão. Mano. No maluco. Nossa, esse a mulher foi tomou, do caralho, tomou meu irmão. bonito, hein? Mas com a galera do lado, sabe? O, o pavãozão. Foi zoado. Nossa, a mina é mó gatinha. Assim, fica aquele silêncio. Né? Pra essa mulher bonita ficar aquele... Só a galera se olhando aí. E... Como eu queria ser esse picolé. Ela, o quê? Pra ficar com o palito enfiado no rabo? Não, tem uns caras mas... cara, cara que, é, que é. Tem uns caras que é muito cheio de chaveco, né? Uma vez eu levei ah, ele caralho. no forró comigo. Levei ele no... forró não Você não. levou naquela porra daquele boteco lá que tem aviação na linguiça grossa. O brilho da lua, <laughs> o brilho da lua. Eu levei ele no forró lá no Braz. Isso é um ingrato, né, bicho? que é, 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 é ingrato. Aí. Ó. Você, ele não levou achei... você no forró. Não achei... Deixa ele conviver. O brilho da lua não é forró. É. É. Deixa... Aquilo é. ali deixa... é a faixa deixa... de gás. É. É. <laughs> Hoje em dia pode fumar dentro do espaço? Como é que pode? É, Lá vem. dentro tem área fumante e não fumante. Tem o Tem Lá nem é o vará. É. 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 O, é o, o camarote é pra fumar. <laughs> Oxente! Oh, Tem uma churrasqueira dentro do camarote. Eu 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 Juro ju, pô, é, pô, a gente conhecia a churrasqueira. A gente conhecia um que fazia churrasco. Ah, mas não era dentro do camarote. Eu, vou, Mar, terna, eu vou mostrar. Eu, eu vou mostrar. Foto. Eu eu a, a terra, negócio tá até as panelas e o churrasco lá dentro. Você dá foda fazer uma galinhada o negócio lá dentro. Lembra disso aí? Lembra, o cara fazia. Era coisa magista. O cara fazia uma galinhada, meu. As panelas cozinha. Se você quiser levar a sua cozinheira, enquanto tá tendo forró, você cozinha lá. Atenção pessoal, eu, eu preciso ir nesse lugar, Aí cara, Ceará velho. vamos lá. marcar de nós lá, só. Não vou, não. <laughs> vamos mais, não. Ele, ganha, ele comprou um Red Label um Red Label. Porra. O cara teve que mandar buscar no mercado, que não tinha dentro do Red label pra vender. No mínimo um red Label, O que, né? que você quer um Red Label, cara? Eu cheguei apavorando, mano. <laughs> ah, bom. Ué, sou, artista, sou artista, sou artista, cara. <laughs> sou, pô, tenho aí uma cadeira. Ah, se fuder. Dá uma vela lá fora, assim, naquela, na churrasqueira das rodas de carvão, as rodas, as rodas de carro, sabe? É. E elas são linguiças da grossa. E eu falei, tem espeto. De, de, de carro? <laughs> é, churrasqueira. Aquelas rodas Roda de Roda de fusca? Isso. É. Eu Falei, tem espeto? Ela falou, tem. De que? De linguiça, não tá vendo, não? <laughs> Falei, rapaz, que ignorância da mulher, esse lugar, o povo ignorante de linguiça. Aí peguei uma linguiça lá pra comer o espeto de linguiça, frio, ah, a linguiça fria, encebada. Que bosta, Eu falei, velho. tá frio, ela falou, só tem assim. Parecia a piroca oh, do, te como, como te é que é o nome dele? do a piroca lá, ou piroca de inverno lá, o piroca do... O piroca que abriu lá. O Simba, o Simba. simba, simba parecia a linguiça do Simba. Rançó, <laughs> Ceará. Ceará pediu um litro de Red Label. Da, lá na balada pa, de fora so pra causar no um camarote. É, Só so tinha uma mina bonita lá. Que, que eu, geralmente o pessoal toma corote. Já tomou corote? É, corote. É, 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 é muito... Já tomei é. chevette, mano. Corote chevette. é Chevette. Uma... Nossa senhora. Olha, o corote. Não é não é conhece, o corote mano. com. Um, é, com um monte um suco de dele é. Esse chevette é uma bebida sabor mendigo. Não, é, sabor <laughs> mendigo. Você dá um gole naquilo, você quer sair na rua puxando uma carroça, adotando um cachorro, morar debaixo de uma ponte. a oh, bebida do satanás. <laughs> ah, é do, corote, o corote. É o corote de limão com. Que suque de baunilha isso, isso. e Caraca, gelo de coco. Eu fui pra Apucarana, eu, eu é tô meio dor desse. Nossa, chevette o nome. Eu vi o espírito de Alexandre. <laughs> Lembra do Alexandre, da novela Viagem, o eu louco sei, lá? Sei. Eu vi o espírito de Alexandre do meu lado aqui bebendo mais rio. Me dá um gole, de Ceará. <laughs> Bebi dois chevette. Nunca mais na minha vida. Eu, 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 eu lembro que uma ser. época que da dureza era jurupinga. Não, jurupinga Juru é pra quê? Jurupinga Juru é chevette. É sempre é dureza. É, isso é, isso ah, é dureza. Jurupinga é dorote. É chevette. Jurupinga era caralho. Não, Jurupinga. Jurupinga era maravilhoso. Eu Isso. lembro da época da dureza tomei um Blue Label. Não, o Pinga era um real, caralho. Você viu a dureza? É. Que um o real? real é, onde? Meu? Para, velho. Lá atrás. Ei. Lá atrás. novo. É. Em, 18, em 1812. Era, é. um, real. Real lançou, era 100, é. um real quando o Real lançou. Valia 100 reais. Era mais né? barato que cerveja, pô. Você viu a dureza dele? Comparava tá um chiclete bloco do grandão. Do grandão, dividir. Ai, eu quero Juro Pinga. Eu lembro da época da dureza comprei um Chevette. Pinga era caro? Já, o quê? Juruping era caro. Pé de não dá Esse é o tipo de cara que nunca. Ah, deu um beijo na guria de tabela. Já claro. chupou o rolo de tabela? Já, já tabela. provavelmente. Não, mas sabendo? Não, sabendo não. Eu é. já fiz sabendo. Sabendo? É emocionadíssimo. É mesmo, é? <laughs> veio dali e já passou pra cá. A sopinha. Tá com a foi... colher. Mesma... Tomou sopa com a mesma colher. Tá, veio o careca. É amigo meu, policial lá do Curitiba. O careca chupa pica. <laughs> Ele é policial. Olha <laughs> o apelido do cara. Cara, cara é, Matheus, você ia acabar de contar do camarote do, do Red Lebo, vai. Não só pra não esquecer isso, tá, vai. Já foi casa do swing? Eu nunca fui. Tu já foi, Carioca? Não. Já foi, Daniel? Não, não, nos não, não. também não. E lá vivem lotado. Eles vivem de quê? De Bolsa Família? Caralho, <laughs> você vai lá, não tem lugar pra entrar. Imagina. Eu ia antigamente. <laughs> e aí, eu e o careca. O careca era mais. Os de... de garçom, o careca chupa-pica. Ele. Ele era. <laughs> ele trabalhava de garçom comigo. Isso ia maravilhoso. careca cara. falou: Será? Vamos, vamos na. A ah, época era Vênus, vamos na Vênus em, Cori... em Curitiba. Eu falei: vamos. Era quinta-feira, solteiros <coughs> e solteiras. Solteiros Sol... e solteiras. Solteiros. Isso. Vamos, vamos. Chega uma casa em Boca ar, livre. E as mulheres bebida de graça. Não pagava entrada e ganhava de bebida de graça. De graça. E Eita. no homem era 150 pira na época. Tá. 2011, Playboy, Playboy. Play Fala de boy. mim. Eu já era artista. Ah. E ah, aí Trabalhava. Sim. Aí sim. Aí eu e o careca dá o careca: será, vamos no dark room. Já foi em dark room? Não, você nunca foi em Room, né? Já eu ouvi sei. dizer. Eu sei o que é que fica Porque tinha pegando nas um... pirocas, fica Não, um... É no escuro. Não. É tudo escuro. É um quartinho desse tamanho aqui, ó escuro de metade dentro Ninguém é de ninguém. Você não vai, não. Gente que você é meio burro, vão não, me comer não, lá eu, dentro. Certeza. <laughs> Chega lá e. Certeza. <laughs> é aqui. É aqui Mas não vou mesmo. É que uma boca a boca pro amigo nosso rolando. que era DJ, lembra? Hum, Ele contava hum. as histórias. Um amigo nosso trabalhava na rádio era DJ verdade, né? do ah, cara, Será, vamos Dark Darkroom? Um? Eu falei, careca, é perigoso. Ele falou, não, vamos... nós temos um sinal. Quando se tiver alguma coisa lá dentro, vamos. Um... <laughs> Aí <Vai risos> eu faço viado. do outro lado. <laughs> e nós um se vaso, lá fora. Ah, beleza. E aí, nós. Como é que é o esquema? Quando vocês forem. Quando vocês forem. Entre. Você entra, cola a bundinha na parede. É importantíssima essa técnica. E vai. Entendi. Quando chegar no alberato, você vai, que é tudo escuro, ninguém vê ninguém, tá ligado? Claro. E aí eu fiquei lá, aí você bota a, a, a pica pra fora. <laughs> ó, você bota a bigona pra fora lá aqui, ó. É. E espera. Com a bunda na parede. Na, bunda na parede. Tem uns que fica com a bunda sem ser na parede, mas tá. é até o gosto. É. Aí você bota a bigorna pra fora e espera. Aham. Uh -huh. Tipo pescaria. Fica ali. Morder a é. isca. Aí daqui a pouco vem uma mão, pega, põe a De leve. Só na massagem. Safada. Tá Entendi. E vai. Entendi. Daqui a pouco vem a cabecinha chupa. Boqueia, boqueia. Dá a boqueada. Você não sabe se é de homem ou se é de mulher. Não, é escuro, cara. Entendi. E vai. Vai <laughs> quando você tá enjoado, aí eu tinha um sinal pro careca, eu falo: "Careca, e o careca". <laughs> e nós você dá falar ele chupar tua pica, o careca chupou. pegar em tua pica, pegar Eita, cara, é bom que sua porra ali yeah. é. E nós ficamos viciados nisso. Só que assim. Mas <laughs> já ia direto pro Dark um. Entrava, já ia. Badia na parede, e chegava na lá, parede... pistolinha pra fora Isso. e boqueava. Isso. Boqueava. E aí, só que assim. Me incomoda muito hum. eu não saber quem tá chupando minha pica. Ou quem tá pegando. Me incomoda. É, é incomoda. Incomoda, porra, eu preciso saber. É, no escuro. Você sentiu pô. uma barba assim? Não. <laughs> eu tive uma brilhante ideia. Eu comprei aqueles canetinhas marca-texto, saca? Verdinha ah. de marca texto Sei. Botei no bolso e falei: Quem pegar a minha pica, faço um risco no braço. Ah, era que fora que saí, você ia se ligar. <laughs> Chupou, faço um risco na cara. Entendi. Que daí eu saio na luz e eu, eu vejo. É, quem você quer. tava lá, né, caba, velho? Só o neon. Só o neon. <laughs> Só o neon. <laughs> morto. Só você neon. tava lá, né? É. Botei a canetinha do bolso, careca, vamos, vamos. Careca por um lado, e pro outro. encostei na parede, botei a bigorninha, pescaria. Vem um braço, eu opa, peguei a caneta. <laughs> Daqui a pouco vem a cabecinha eu. E fiquei aqui, ó. Pintou a testa inteira. Picasso! Picaço. <laughs> Quem passava eu tava caneteando, caneteando na que o povo do, do, do fiscal. Detral, Ficou uns 40 minutos lá dentro. Aí o careca! Aí o careca. Quando saímos na luz, que eu olhei pro careca. <risos> <risos> <laughs> Ele parecia um desenho de criança. Eu, caralho. Uma Eu, cara... uma Pintura de criança. Me... Ele parecia uma zebra. <laughs> Puta que pariu! Era o brother, então. E ser feliz pra caralho. É é Rapaz, que vontade do cara é essa? <laughs> Não pediu pra chupar no carro, era mais barato. É, caralho. <laughs> Pagar 150 cruzeiro Cê, pra entrar? Não, você gosta eu, dessas porra. coisas, não, mas o barato ali, no caso, pelo que me parece, é, é, o, é a fantasia. É né? a magia. A, a magia do escuro a e. Fantasia. É, legal. É né? o teu é? amigo que tá te chupando. Não, mas legal. eu sei, mas. Eu, eu, eu era melhor não saber, né? Pô, era melhor ficar sem o, saber. O, né? Ô, carioca, mas eu acho que a fantasia é a pior parte do sexo. Essa você acha? que Eu acho que estão gourmetizando demais o sexo. Você só quer transar. Eu fui pro motel uma vez. A menina falou assim: ó, oh, vou botar minha roupa sexual. Eu digo, mas não é pelada que transa aqui, não? Senão eu vou botar uma roupa sexual que eu comprei, que é de marca, que não sei o quê. Igual a enfermeira muscular. Eu digo, do vai, carro. então. Eu achei que ela ia descer de uma nave, igual a Xuxa, com três anão do lado, Fumaça, um negócio foda. caralho. É. É. Quando ela saiu lá de dentro, pensa na marmota, <laughs> com a porra de um chicote, sexualizando o meu pé. Falei, eu digo, é o Beto Carreiro que eu vou comer hoje. <laughs> uma roupa toda de couro, parecia a Silvia Design. <risos> <risos> vender um sofá, caralho. Uma não, liga não, aqui, não, cheia, liga, cheia de liga, cheia de liga. Aquelas liga não dá tesão em ninguém. Eu só olhava e dizia, ô oh, desperdiço, tava fazendo três estilingues essa porra. <laughs> e ela, <laughs> cadê sua roupa sexual? Eu digo, eu sou igual a Amazônia, só forneço a madeira. <laughs> eu sou romântico. Assim, <laughs> ela disse, não, tem que ter uma roupa sexual. Pedi um x-salada, catei os alfaces, botei aqui, eu digo, Adão, bora, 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 bora. <laughs> Ai, Aí eu voltei e tá com aquele produto Opa, de check shop, sexual. mano. Esse é. bagulho de check shop, pra que aquilo? Pra que aquilo? Botando no Xibiu, as bolinhas, botando bolinha, botando é. bolinha. Aquela que explode, né? Bota nas bolinhas, eu nunca tinha visto aquilo, De que porra, isso é macumba que ela tá fazendo e ela bota nas bolinhas, bota nas bolinhas, ela disse o que foi? Você nunca viu isso, não? Diga, rapaz, vê, eu vi, mas se alimentando é a primeira <risos> vez. O que você tá dando ração, caralho? <laughs> quando você enfiar, vai estourar. Vai ser é maluca! Estourar meu sol <laughs> vai dentro, caralho. Cara. E porra, isso é um priquito bom hein? E era barbudinho de deve ser o Oxana Bin Laden, <laughs> Ai, Ai, deixa cara. eu recuperar, deixa a gente recuperar um é pouco. É melhor, vamos Vocês falar deixa. da Insiderzinha, né? Fala da Insider, né? Insider, tá muito bom. boa. Coisa Só faltou boa. as nossas Insider, né? Calma, Calma, irmão, você tá nervoso. Hoje é dia de festa, dois anos aqui do programa, e vamos com falar, Insider. Cara, e insider, hoje é ela, Insider mais um ano, então vamos insider comemorar é... com Insider. Insider não tem pra ninguém, irmão, na boa. É isso aí. Dá uma ligada, ó, só pra você entender, até que t-shirt... Ela é a camiseta que não esquenta. Exato. Tem regulação térmica, antiodor, não desbota, não precisa passar. É isso é aí. É sensacional. Você lava. Tira do varal e já veste. É cara. isso aí, já sai usando. Chique no urso isso aqui. É ó. a tech t-shirt da Insider. Que é muito bom, cara. Que Porra. é um produto assim. Olha, hoje eu tô com um novo modelito da Insider. Tá chique, tá ó, chique, tá bonito. Pra inverno aqui, ó. Uma, uma camisa. Ó, aí sim, é que você hein? tem que ver o casaco que eu deixei no carro. Coisa mais linda. Aí ó, sim, uma jaqueta hein? marrom. Eu vou pegar uma Boni jaqueta pra mim. Bonita, Bola. não chique. pega. Eu te passo a cor pra gente não ficar igual, tá? Bom, de fechado, fechado. Mas, bicho, Sensacional os produtos da Insider pra, pra mulher também. A calcinha. É, masculino e feminino. Eu dei a calcinha pra minha mulher, ela tá feliz da vida. Adorou. Tá passando chique. um dia. Ela eu não tinha. Eu tô com a camiseta né? e com a cueca hoje. É, eu também. Eu tô com a cueca nova a cuequinha. Eu tô só de roupa nova hoje. Aquele cuponzinho da Insider, Tica12. Ah. Então você tá tem aí. desconto sensacional. Isso. Você pode ter mais desconto se né? você comprar os, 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 os pacotes, os combos. Os kits. Os kits. Os kits. De você meia. Compra o kit, tem desconto, usa o tica 12 tem mais desconto. Olha ainda. que maravilha. Você pode aproveitar. Gente, não é sacanagem, não. Experimenta uma camisa não da é, Insider. É outro padrão. Ou uma cueca. Depois você fala com nós. Não precisa comprar tudo. É outro comprar nível. Uma. <laughs> aí você vai entender o que é uma camisa da Insider. É outro nível. Você vai falar, porra, é um conforto. É um... É. Por exemplo. Ó, se liga, levanta o braço, por favor. ó o tamanho da ó, pizza do ó, garoto. Ali, olha, olha ali, tá boiado, ó. Tá vendo? Tem uma pizza aí, ó. Tem uma pizza. <laughs> Tem uma pizza aí. Não, é isso aí. Isso é uma camisa de algodão. Não é uma tech t-shirt bola, por favor. Não vai ter mais pizza. Olha tô. aí, ó. Que maravilha. Não tem pizza, meu irmão. Só que é uma maravilha, não tem odor. Ah, aí, uma Insider aí, pra aí, você. Irmão. Eu só vim por causa da Insider, eu não vou mentir. <laughs> ah, ah, que pena! É que é boa, cara. É, é boa pra caralho. no dela, porque é, é boa, cara. Gostei ah, desse abadá que você veio. Então assim... <laughs> Obrigado, Insider. Vê, vê o tecido. Eu só não deu é nome aí, esse Tech Speaks aí que, Tech que você falou. Tech T-shirt. Tech T-shirt. Aí, tica 12 é o um cupom. Na hora de pagar, você põe o um cupom. Aí ele você vai dar 12%. Faz tua, enche teu carrinho, põe tica 12 Cupom, e. Vem, aí você põe o desconto. tica 12 e vem o um desconto da Insider pra você. Isso aqui de 12%. É vo... oh, não, até, até a sacola é boa. É. <laughs> até a sacolinha é boa, irmão. Ah, ó, e é freita, será? É é dá pra tu usar agora. Não, é isso aí é, um, é um. Isso aí pra viajar, ah, Matheus. É. Oh, oh, é Emerson. <laughs> é, isso aí pra viajar é o seguinte: você dobra. Você que viaja Foda, muito. Né? Você viaja pra caralho, não, né? Não, mas viaja você. Tá me chamando De, de Matheus, pô. Matheus tá louco. Ô, Emerson, já falei. Tá louco, já falei. Viu que ele enlouqueceu? Mas porque pegar uma postura é é, contrário. É, é. não, no contrato? Isso aqui é a costura. Ele é bem Miguel, viu, né? Você vê que a costura é boa. É, é, é boa, outro nível, irmão. Isso aí é não É outro nível, é, nível, irmão. Não é a roupa da René. Já que a roupa da René? Não, não A linha rejeita ficar na costura. Não, pano. A linha <risos> foge. <risos> a linha. A linha rejeita ficar no tecido. Então, é aí, a, a, a inside é o seguinte. Aí, é bom pra vocês que viajam muito, é, fazendo show. É prática. Ela, você vai sentir a bala mais leve, você dobra. E quando você botar, não vai amassar na mala. Não não. Já, já se mora na um hora. É na muito hora, prático muito pra boa. viajar, meu irmão. E detrás, você pode usar alguns dias sem lavar. Você vai perceber isso. E vai lavar bastante, não vai desbotar. É show bola. É de legal, mas né? você lá. quer ser elegante, você joga um blazer por cima Pronto, funciona. Isso aí. vai pra academia, funciona. vai pra praia, funciona. Quer me contratar, tá insider? Eu tô fazendo melhor do que ele. Ah, é, tá. <laughs> boa, boa, daí. Então é isso aí, tica 12, cupom, vai lá, Insider. Aproveita e vai no corre, site, corre. Tem, tem linha pra mulher, camisa. Blusas maravilhosas, A mulher tem tá cantado, adorou. Não é maravilhoso. Tica 12, cupom na tela. Só Insider, hein, Link rapazada? na Mais descrição ninguém. se você não tiver como pegar o QR Code. É você boa. clica no link, já cai direto no site boa. da Insider e adquira já a sua Adequira. camisa, sua peça de Você vai perceber que. Sua roupa íntima, sua bermuda, seu boné, o que você cueca. quiser. Tem coisa cueca, pra caramba. A cueca, cueca guarda a mochila. Guarda. O pacote Bonito. Mas eu não tenho o pacote. Não, mas... Você não tem a ova? Não, não, mas... meu, o meu é minguado. Não, mas não, não é isso. O meu isso. também, mas ele guarda, ele é um minguadinho. Não dá um... Fica preenchido? Não, a que você tem que mexer assim. Eu já sentei no ovo, já sentei no ovo. Então. Tem o meu, tem o meu que é mais baixo que o outro. Ah, não, o meu também. É? Meu o também. teu é esquerdo ou direito? O meu é mais o esquerdo mais, é mais, mais decido. Mais descido, né? É, mas eu tive testículo retrato, é uma outra história, depois eu te conto o que, que é. É isso. Retrátil. É, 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 pro seu não é um seu chicle, um sofá. Não, não foi monobola. É monobola. monobola. É Inside, é isso aí. Vai lá. Bom inside. A insider não tem, não tem fantasia sexual, não, né? Não, de fantasia, não, não. não. não, não, não. É ia comprar uma fantasia. O Dé fantasia. Comprou a fantasia da tiazinha. Ela... Só que ela parecia e usou. <risos> <risos> é foda, né? Mas só pra contar do, da, da pacoteira é o seguinte: ele, ele protege ah. ali. Eu não sei o que, que acontece com o design que ah. dá uma. E não fica aquele cheiro de virila, sabe aquela. Sim. Não, não. Tira até o cheiro. Não tem? Ah, Rapaz, negócio é. é o tecido no meio que você É o é teodor. É é é. Não fica aquela sacola. E tua bola? A minha bola, você quer saber da Eu minha quero bola? saber da sua bola? Eu com 11 anos. Cê, não, cê, primeiro, você gosta que chupa as bolas? É, depois. Eu não gosto disso, não. Não, não. É que tem que saber. É uma é, moiezada, não fica chupando bola, dá um ranço do caralho, <laughs> dá um ruim, cara. Porra, a pele dos ovos <laughs> é sensível. É. É, é sensível. Sensível. Não, é. mas eu acho que o cordão é pior. O cordão. Que cordão? Testicular. Esse é que dói. Qual que é cordão testicular? A bola tem um cordão. Hã? É. Uma pessoa chupa o cordão? Não, porque quando Cara, puxa. É muito específico, uma pessoa muito, dessa. É, não, é sério. A, a, a célula do, do grão. Não, bola. É igual bola. a pessoa que só lambe acha... a solda. Gente, é. pelo amor de Deus. Ah, eu só lambo a solda. Não, não é isso não. O <laughs> testículo. É só o campinho. Não é uma bola solta, tem um cordão testicular. Lógico, tá? ele passa o esperma, lógico. Ele óbvio. tá preso a um cordão. Mas quem que chupa o cordão? Não, é que puxa errado a bola, o cordão dá uma distensionada, dói Nossa, pra caralho. O que dói, o que dói no ovo não é a bola, é o, é o, é o, cordão, o cordão testicular. Eu não sabia nem que tinha é isso. Nossa senhora. Porra, toca, caralho. Cara, o quê? Toca o quê? O ovo, em cima do ovo tem o, a, a ponta do cordão testicular. Rapaz. Para tá todo que... mundo Ai, agora em casa vai aprendendo a mão de, de mão ovo. Tem uns dois bonitinhos. O cara entende tá de, de ovo, ovo velho. Procurando... Eu aprendi. Olha o gordinho lá procurando os ovo. Olha o gordinho. Eu vou dizer uma coisa pra <laughs> você. O cara é um eu testic... entende de ovo. Tem, tem um. É um perigo. Ali é que dói pra caralho, fala assim, ó. Se pegar nesse lugar aí, dói pra caralho. Ah, entendi. É o que dói pra caralho, é, é, o é igual quando a gente tá coçando, que fica só no corinho, né? Uhum. Aqui você fica. Não, é em cima. Então o que acontece? É, a Giza... Por eu ter tido isso. O que, que você teve? É testículo retrátil. O que, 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 é, que é um testículo retrátil? T... Vamos lá, como é que eu descobri? Quando eu era pequeno, eu passava a mão assim na. Quando um jogo de moleque, sabe que na, na barriguinha assim? Sabe sim? Passa a mão na barriguinha. Sim. Porque não tinha barriga, né? É seco, é... O bicho é mago pra caramba, E a, o testículo, ele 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 fica na barriga. O testículo? Sobe, e pode subir. Ele sobe, é. Ele sobe. Ele não fica já, no bago. Você já reparou que quando você fica com febre, os ovos descem? Rapaz, eu Por quê? Porque a, te, a tua temperatura tá alta e o testículo desce, porque ele subia por causa da temperatura. É, o testículo tem isso, você sabia disso, não? Não. Tem um monte de gente que não consegue ter filho porque não tem a temperatura adequada da, das ovas. Ah, não é verdade. No, no Ceará de um galinho. Tem que fazer que uma, que uma fogueira é, em Você um não sabia, Bola? Que, lógico que tem. Por isso que o ovo é fora do corpo. Tem muita, tem muita gente... Este... Exatamente. Ele não pode ter 37 graus. Exatamente. Tem ah, que é esquentar. Ei, pera aí, deixa eu fazer um eu serviço é esquenta ovo aí. É, <laughs> tem, tem, tem um, tem um dependendo da temperatura, pode o cara não serviço. consegue ter, ter espermatozoide. <laughs> espermatozoide Pronto. vivo, né? Chegou Eu uma, tomei uma puta bosta aqui, mas é mais ou menos isso. Eu tomei uma bolada ah. no ovinho. Era goleiro, o cara chutou, pegou no meio da bola. Mas aquela bola... Hum, mas meter bola e cordão. Ali, Sim. na costura mesmo, com tudo. Blá! E doeu pra caralho, passou, beleza. Fui acordar no outro dia, irmão, não podia nem encostar. Eu tive uma torção do saco escrotal. Ave Maria. Você sabe que também tem um saco sim, escrotal. Sim, sim. Meu Deus, que assunto pesado, né? Torceu cara? o saco escrotal. Quando torceu, a bola parecia um, uma bola de, de bilhar. maior, uhum. e vermelho e duro. Eu ai, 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 ai. A minha mãe me levou pro hospital. Saco roxo. Hã? Saco roxo. Não chegou a ficar roxo, mas ficou inchado e porque teve uma torção testicular. Caraca. Isso, molequinho, 11 anos. Tá que pariu, Fui pro cara. hospital, o médico pegue pau. Distorce. É uma dor gostosa. Se você acha que bolada de futebol é uma coisa que dói, você não tem noção dessa porra. Ele tem que distorcer. E aí, beleza, o cara distorceu, me deu os remédios, voltou ao normal. E ele examinando, ele falou assim: e ele tem testículo retrátil que é uma bolinha que ela vê a temperatura, ela quer o calorzinho, a bolinha vinha aqui, ó. Eu ficava brincando com ela aqui na barriga. Me, meus testículos e ah, meu saco pariu. vazio. Puta, o negócio tá ficando pesado. Ah, tá doendo, <laughs> né, cara? Mas a doer. Cabo... É. Adiante. Com cara. 11 anos eu operei. Cabo aí cabo, ele pegou a, bo... a bolinha, por isso que eu aprendi do, do cordão testicular. Ele prende, costura o testículo no fundo do saquinho pra prender ele aqui. Ele fica preso. Aí ficava. Você então, tem eu... uma cicatriz eu... no saco? Não tenho. Não tenho. E costurou? No começo fazia o quê? Como ele amarrou no fundo, ficava aquela puxadinha, sabe? Ele tentava subir, mas estava preso. Aí ele se adaptou e ficou. Um ano depois, exatamente um ano, eu operei o outro e também começou a fazer. Aí eu fui lá, amarrei o outro também. Aí eu fico legal. Então você legal. tem as bolas amarradas no saco? Não, hoje não mais. Porque leva Acostumou, um tempo. Acostumou, tirou o ponto. Exatamente. E aí eu tenho dois. eu tinha, Não tem nem cicatriz, já 12 anos tem cicatriz, fininho, pá. Só que aí eu tive com 18 anos de fazer o espermograma, Meu que é Deus constrangedor. Que sa Mas saco dele é o Frankenstein, é, então saco não, é, também, é, caralho. Não, porque é o, é o médico já foi já voltou. Não, o médico falou Aparecendo que Parecendo na, na National Geographic não, os tá ovos. Que pariu, o médico é a saga do Senhor dos Ovais <laughs> <laughs> O médico falou que eu poderia ter ser estéreo né? Ah, tá. Por causa disso aí. Por causa da formação da época de. Aí faz Cara, meu ovo era muito pequenininho. Do nada, quando operou, o bicho parecia que tomou um, um primobolã, irmão. Mas também depois enchora. Ele boada, desenvolveu viu? muito rápido, né? Então era testículo retrátil. É o um mal que abala muitos moleques aí. Então, se você perceber que seu, seu ovinho tá vindo na barriga. Eu só conheço ali, você que tem não, tem muita gente que tem isso aí, não, tá louco? Mãe, isso não, mas isso você, aí você não, gosta. Não, é tem, go... tem gente que não sabe o que é. Não é sabe o co... que é. É meio constrangedor. É tá constrangedor. Vai é, tá coçando tá um saco na barriga. Eu adorava Eu... brincar com o meu ovo aqui. Eu ficava com o meu ovo aqui brigando na barriga. Porra, cara. Eu achava aquilo engraçado. Ó, oh, mãe, pega aqui Vê? na minha hérnia. É. Parecia uma hérnia mesmo. Aí tua mãe pegava em teu ovo. Era meu ovo. Ai, ovo aqui na barriga. aqui na... A mãe pegava no ovo do filho. Na pelvis aqui, ó. Ele ficava aqui, ó. Do lado do pau. Era o pau e os ovos do lado, assim. Uma vez, quando era pequeno, era constrangedor. Tava doendo pra urinar. Isso é verdade, não Piada, tava doendo pra urinar e foi levado no médico. Né? Na médica, que era a prefeita da cidade, era médica. Veio o que era, né? Eu que era. E minha mãe levou, falei, mãe, tá doendo pra urinar, doendo. Pô, meu pai era aquela escada roça, né? É, aquela escada roça, bruto, então não dá rapaz. E aí eu tinha também um... 10, 11 anos, pô, tu foi <laughs> A médica botou a luva, pegou meu pó, pegou a e falou: Não é nada, não, é só lavar. <laughs> eu juro que isso aconteceu, cara. É mãe. Mas... Eu fiquei triste porque. Tava quando um eu... pouco suja a é... Não, é, mas piroquinha. Não é... sabia nem bater punheta, porra. Não é... sabia na época. Né? Eu lembro da, dessa cirurgia, eu fiquei com vergonha, 11 anos. A enfermeira pegando meu peru, assim, sabe, pra higienizar. Eu fui pra bot... operar, né? Aqui não. essa região, né? A moça pegou meu pito assim. Eu, tipo assim, nossa, que vergonha, cara. Fiquei com muita vergonha. Porque fica com aquela roupinha vergonha? azul. Vergonha? Eu botei semana é 11 anos. semana atrasada. Eu tenho 36 anos, cara. Eu botei dois elásticos no cu, irmão. Por quê? Hemorroida porque Você botou imorróide. elástico dois? no cu? Dois? Dois elásticos? Como assim, elástico no cu? Véio? Eu tô com hemorroida, irmão. Tava tá com hemorroida. coisa, carioca. Nunca, eu não tenho hemorroida, cara. Nego, esses que eu tenho, tem, não tem, tenho. tem que colocar fumo de rolo, Ceará. Fumo cu? de rolo no cu. Sim. <laughs> Pô, bota no Ô, teu, caralho. Cara, escuta o Délio, cara, escuta. É, cara, que aí, o que que acontece? Irmão. Quando a morra de vez, sai, tu bota o fumo de rolo, ela volta. Ela não gosta do, do, do gosto do, do fumo de rolo, ela, é. ela volta. Ela tem medo. Entendeu? O cu quer tomar fumo, entendeu? É. Aí ele Se viu, ele viu. Quiser. O fumo de rolo. Chegou. E volta. Quando eu morar traseirado, eu, no eu quero entender novembro. esse negócio de anel. O que que é isso? Elástico. Aí, que é elástico? Que porra é essa? Como é que é isso? Eu não sei explicar, filosoficamente. Explica. Explica fisicamente. Eu tava fazendo a um de show mês passado e eu tava indo no banheiro evacuar e tava sangrando pra uhum. cacete. cara e aí fica preocupado, você é fica doido, porra, pra aí você vai no Google bota Com tá sangrando sangrando sangue nas fezes cansa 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 aí minha vida já não é das mais <laughs> regrada eu bebo fumo e transo porra Caralho, a noite todinha, eu como X-dog, X bagunça, os caralho, minha alimentação. Oxinha. É foda. Se eu como aquela sopa. colorido. Chibuza. Eu sou fudido, cara. Aí. Segurei, cara. Uma semana, sangue, sangue, sangue. Aí, porra, foi foda. Eu cheguei em casa pra mulher, falei, ó, oh, tá ruim aqui o negócio. Vai no médico, eu falei, não tem. Mas você não pensou nem em comprar uma pomadinha pra passar no Eu rego. passo pro tio, a pomada. Mas o que eu tava passando, e antigamente estancava, só que agora não parou. E tava, cara, Caralho, sentava, mano. tava pingando assim, ó. Toc, então toc, tava, toc, tava to feia, eu... desatada. Pinca, vou, vou morrer, vou morrer, tô com câncer, vou morrer. Vou morrer, vou morrer, vou plantar uma árvore, vou morrer. <laughs> vou plantar uma árvore. Não teu cabeça escrever um livro, falar mal dos uh -huh. outros. É. Foda-se. E já aí. Tava botando preço nas piadas dele já. É. é mesmo? Aí eu fui no médico lá, num no... proctologista. Daí o cara. Porra, é muito constrangedor, mano. É. Você fica naquela dúvida, raspa o cu ou não? Bota uma cueca nova ou não? Porra, você né? Raspa o cu. É, parei com o cu peludo, é com médico. Né? Como é que sai é com o cu peludo lá, o chubaca? Curra. <laughs> aí minha mãe falou, não não, não, não precisa raspar não, mas lava o cu direitinho. Tomei banho e então, tal. Fui lá. Aí o cara, quantos anos tu tem? Eu falei, porra, 36. 36 anos e tal, daí eu vou fazer o um exame assim agora. Ah, eu nunca tinha feito, mano. Puta, aí, eu... porra, mano. Você deita, você fica de ladinho, com é. um pano azul, você fica de ladinho. Aí, porra, o cara abre a tua banda assim, ó. Abre a banda do cu assim e pau. E, e o cara aí, vai, é só um pouquinho. É. Um caralho! É um dedo todinho. Mas então é o teu médico, então. Ele gosta, então. Pelo é. jeito. Então é pronto. Cara, ele mandou aqui assim, fez, deu umas duas rodadas assim. Sabe quando você vai tirar a Nutella do fundo do pote? Parece que você vai tirar <laughs> Nutella, caralho. <laughs> cara deu duas rodadas assim, ó. É o requeijão, tem né? Tem doce de leite na tua casa, não, filha da puta. É, vem tirar do meu, caralho. O cara deu duas rodadas aqui tirou o dedo. Aí ele pegou uma. Agora falou, agora eu vou colocar uma câmera, câmera micro câmera. É. E aí botou a câmera e falou, cara, aí tirou. Ah, é ruim, cara. Porra, o dedo era mais gostoso. Mas a câmera é ruim, é, mano. Gelada, Daí ele botou a é câmera. Gelada. Aí falou: ó, tem duas hemorroidas. Você vem aqui próxima semana aí que em turnê, mano. Cheguei. Aí cheguei na outra segunda-feira, fui. No médico, daí o que acontece? Ele pega um negócio, essa, essa, essa microcâmera, e aí a hemorroida é um. Uma um, veia. Uma, uma inflamação. Uma verruga. É, é isso. Não é uma verruga, é uma veia, né? uma inflamação, inflamação. Aí é. a veia aqui. Aí ele vem com o elástico, uma solta. Variz, é uma varize no cu. Solta, aí prende. Prende. Aqui, o elástico. Eu não sabia. Eu que... também não sabia. Aí prende aqui assim, perdeu duas, né? Pra estancar o sangue. Aí vai, ela gangrena e cai. Sozinha, com o elástico. Assim, cara? É? A explicação é que ele me deu é essa? que daí ela fica aqui, ó. Tipo o um rabo de filhote de cachorro é é antigamente. Você isso, você bota no rabo é. de cachorro e cai a, a, a essa, esse vaso, ele cai. Eu não sabia. De e aí, das... é pra fazer show com o cu, dois elásticos no cu fazendo show? <laughs> Caralho, irmão. Todo fica de 5 a 6 dias pra cair o elástico do cu. Caralho, meu irmão. Pois é, mano. Você, aqui... como você consegue sentar direito ou vai meio Não, tortinho. os primeiros dois, primeiro dois, dois dias torto, você, você sente. Você gostou? A cadeirinha é boa aí. Você não, é. Pra... Mas os primeiros dois dias você sente. Ele falou, você vai seguir. Ó, <laughs> um desconforto do caralho. Você sente. Você não sabe se... Porque você pega a tua agenda, eu vejo... Eu e o cu ficou tua, pedindo papel? A tua agenda ou não? é gigante, mano. <laughs> você não para. Você <risos> vai <risos> de ponta a ponta. Imagina isso aí com o elástico no toba, velho. E foi, mano. Até saiu. Deve ter saído já. Caralho. <laughs> deve, deve ter saído já. Mas <laughs> pelo... De, eles colocam uma, um aparelho pra fazer tipo infravermelho. Tem uns um negócios desse também É, você que solta o elácio e pau! E você, opa, e você sente! Ixi. Então, cara, é muito ruim, não. Mano. Que bom que você não teve que operar, né? <laughs> não, é. Que operar é foda. É, a última, a última das últimas é a operação. É. Operar é foda. E minha mãe ia ficar doida pra ver. Eu nunca vi um negócio desse, <laughs> deixa eu ver teu cu. Eu falei, rapaz, que negócio bizarro cara. Deixa eu ver. Eu passo pomada. Deixa eu a pomada para você. Eu falo, não. Cara, depois desse exame eu parei de pedir cu pros outros Eu juro pra você, não é muito constrangedor É, o cabra que dá o cu ele gosta É É igual eu vejo os viadinhos Abri um parênteses, os bissexuais, né Ah, eu sou bissexual Tá, mas você dá cu? Não, eu só como Ué Mas se for assim eu também só <laughs> <laughs> Faça a fila de cu aqui de homem Que eu passo lá, pique todo mundo pra fazer a fila aqui, meu irmão Tu é assim? Pô, mas que viado é esse que só come, caralho <laughs> Não é? Tem que comer e dar, ó. <laughs> ah, eu sou viado só como? Eu só gosto de chupar. chupado. Eu também sou viado sim. <laughs> Nem os viados é mais como era antigamente vai tomar no cu, caralho. O cu ele tem que ser dado com uma certa importância. Porque você... eu tava transando com... com a menina, do nada ela falou assim: como o cu. Eu falei em homenagem ao quê? <laughs> é, foi pra comer, eu disse, mas não fiz nada, te tipo, conheci hoje. Tem que Pô, ter não um tem um... Por quê? Tem que ter um ritual, é. né? É uma medalha, tem que ter, é. Medalha, é. Tem que ter um ritual. Por que eu vou começar o pau? É uma boa, é uma A toa, é. toa eu não vou, caralho. É. Tem que ter um ritual. É, uma um decoração. De é, é, claro. Uma placa, mas é. É. com plaga é muito bom, é certificado, né? <laughs> Honrar o mérito aqui. Tá, Mais parede. um abatido Pindura no pescoço. Dela? Por que você pegou mais esquerdo? Não, porque é que eu tava lembrando Em tá 1990, fácil. chegou um, um rapaz lá na minha cidade. Tem, tem uns do, um pessoal que era meio doidinho, que andava nas ruas, dos interiores, e ele não falava. E o pessoal perguntando o nome dele, que ele tá rariado, não sei saber onde ele tá. O pessoal perguntando o nome dele. <laughs> Aí ele levantou, ele não falava. Ele pegou o isqueiro e ficou fazendo assim, ó. E botando na bunda. E botando na bunda. Aí foi que descobri que o nome dele era. Lucianos. <laughs> Nossa. Lucianos. Todos... Não, Délio, olha. Se depender de contratar o show do Délio. Com, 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 com... Rapaz. Bola chegou, bola chegou. Foi <laughs> isso. Luz. dá certo, vocês dois. Cara, não tem condição, Luz, mano. Luz, não Luz, tem condição Luz, uma merda Luz. dessa, velho. Aí por que não dá certo na minha vida? o público ali, ó. Mas o bola... Meu não... público. Mas o bola não paga ingresso pra ver show, mano. Ele vê o um show aqui. Eu vejo. Ele vê aqui, caralho. <laughs> Luciano, você que dava um pouco certo. Como, você Como é que o cara explica o nome sendo? É, é, é isso aí, o cara faz isso. É um é um método, é um método. Luciano, você não entendeu? Né, Eu entendi, mano. O Matheus, você não entendeu? <laughs> você igual viu o Gené, Genésio faz show comida do Maranhão, comediante diante rosado, aí disse que. Ai o... meu pai! O cara era gaga e fanho. <laughs> Eu fui registrar. A, a, a irmã dele deu: Você ser padrinho da menina. Vai, eu quero que você escolha o nome e registre. Aí é o nome? <laughs> a mãe falou: Amanda. Aí, até hoje a menina é chamada de Ananda. <laughs> Amanda. Ananda. Amanda. E chegou lá, a mãe do cartório falou: Qual é o nome da, da criança? Falou, Ananda. <laughs> Cara, A mulher amada. Que... É, Nanda. <laughs> é. <laughs> eu... Você sabe agora... do Sodré, né? Do Sodré? Sim. Lá vem coisa do Vitor Sarro. Não, não conto do Sodré. não, do Sodré. Que eu tenho, eu tenho que perguntar aqui sobre. Não, não tem que perguntar, não. O cara. <laughs> Aquele que te conhece. Não, não, não é Sodré. O menino nasceu e o pai falou: o nome desse menino vai ser Dré. Essa piada é muito antiga, mano. Não sabe essa? É assim. Não. E aí ele chegou no, no cartório e falou, então, eu quero registrar meu filho. Qual é o nome? O cara do cartório falou. Qual que é o nome? E o pai falou, Dré. Aí o cara do, do cartório perguntou, é André? Aí o pai falou, não, é só Dré. <laughs> <laughs> e até... ficou só Dré. Eu achei, eu achei, eu achei. É tipo que eu gosto. <risos> <risos> Só André. Ô, só, André. <laughs> só André Só André, só André, não Ô, quero. Carinhão, não, André. Eu, eu sou meio desligado, né Eu fui fazer um show em Minas Gerais Foi com o Eduardo Castilho, foi um show em Minas Gerais Aí acabou o show Aí chegou um rapazinho assim do meu lado e Falou assim, oh, eu gostei do show Falei, Pô, legal que você gostou E ele ficou parado do meu lado Aí do nada ele falou, eu tenho TDAH Aí eu falei, eu tenho HB20 <risos> <risos> Eu não consigo rir disso. Ela não isso. entendeu? Nem diga, cara. Cara, eu não entendi, cara. Eu sou do nada. Eu tenho TDAH, eu, eu, tenho acho, eu acho que era um modelo de carro. Eu tenho Onde é que dá tá? um parar com essa conversa? <laughs> Quando eu e o HPV. <laughs> tu, é, é, é. É o outro HIV. É, HIV é. Lá, mano. É. A galera vai se revelando, né? Na letra. Né? Vocês não pegaram uma coisa que nós pegamos, sabe? Onde é que tu foi, Tiago? Que que pior encontro, teu pior encontro, qual foi? Meu pior encontro? É. Eu tenho uns encontros horrorosos. é mesmo? Então, qual foi? Eu não tô lembrado. Aquele ah a... não, qual que você ia falar? Que a meta levou, te convidou, que era nota 10 Ah sim Esse foi o pior Foi o pior Deixa eu contar o meu antes, enquanto oh, isso, eu relembro isso. Eu era bom vai no daí. Tinder, né? Eu era bom no Tinder. No Tinder, Tinder é foda. Eu era o, eu era o, o... Tinder é a mesma coisa que trabalhar na prefeitura recolhendo coisa, né? Não, <laughs> bicho. Caralho, puta que Car... pariu. Eu, eu acho que é meio que... isso. Opa, Não, é, bota roupa laranja ou verde e vai recolher. Jesus cara, eu, eu amado. No caminhão. O cara acabou pessoal do Tinder, velho. Eu juro. Eu, eu... Pelo que a rapaziada me conta... Eu tinha o, o Tinder Plus, que era likes ilimitado. E eu botava um filme e era like, tudo que aparecesse. Eu nem olhava no outro, só ia no like. E aí eu marquei uma vez, eu marquei três encontros no mesmo dia. Nossa, Peguei um domingo da minha vida. Eu lembro, eu marquei cinco encontros. O último, vou contar só o último aqui. O último, era o domingo. Já era oito e meia da noite, lá no Braz. Encostei o carro, entrou. Tudo bem? Começou seu nome, ela foi Jennifer Raoni. Eu começou Jennifer Raoni. Ela disse: Jennifer, o que tem pra fazer aqui? Ela só tem um motelzinho aqui na Celso Garcia. R$ reais, meia hora. Eu digo, porra, estourei, vim -me. meia é, hora E o bom é o vai, marketing vai. do Braz, né nem o um motel na, na entrada tava escrito, tá duro, entre é, é. <laughs> Boa. Aí nós encostamos na porta A menina falou assim, documento senhor e Meu documento foi, documento da moça, Eu falei, Jennifer Rwan Documento Moça moço tá seu documento, Jennifer Rwan Ela falou, tô sem meu documento aqui, só tô com minha carteira de trabalho Eu Falei, domingo De noite Carte trabalho. Vem transar no poupa tempo, cara? <risos> <risos> pra fila da segunda-feira, né? Caralho, bicho. Aí, a mulher deu o doc, documento, a mulher deu, oh, moço. Aceita o documento dela, não precisa registrar, não. É só pra nós entrar é, aí. <risos> <risos> Sei que eu cheguei lá, pô, rapidão, tinha pouco tempo, joguei ela na cama, comecei a olhar. Dá uns beijinhos ali. Sabe que antes de entrar em campo tem que beijar o gramado. que é pro jogo ser abençoado. É. Aí fui dando pra uns beijinhos ali. A... É. Peguei a perninha, fiz um foninho de ouvido. Outra perninha, fiz um foninho de ouvido. Comecei ali a fazer um danoninho um sem colher. <laughs> e, cara... <risos> <risos> o barquinho amotou, cara. É, Dano... é, é três minutos ali. É três é. minutos. Como a gente fala bem árabe, né? Fala <laughs> é. nessa... <risos> <risos> ah, porque dá a língua, dá o um maxilar, dá a cabeça da porra toda. É três minutos. Três minutos. Eu passei... 23 minutos lá, blá blá blá, 23 minutos lá. Caralho, irmão. Mas minha... não tinha só 20? Não, minha boca tava lá, minha língua tava lá, meu corpo tava lá, mas minha mente tava longe pensando. Que desgraça ela tá fazendo com a carteira de trabalho no domingo de noite? <risos> <risos> eu não conseguia pensar nisso, sabe? Fui ocupado. <laughs> é... Caralho, velho. Ela vai, vai, vai. Se adianta, vamos, vamos. Aí eu digo, vamos, então. Aí fui, quatro Aí dei uma, tome. Ela para na minha cara, eu falei, você é louca! Você <laughs> gosta de violência, eu digo, vai da <laughs> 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 Aí ela vai demais. eu continuo ela me xinga. Eu digo, eu não se xinga, não. Ela xinga que eu gosto, eu digo, mas é cada fetiche do caralho. Ela xinga, eu digo, eu não sei não, filho, Eu sou do Ceará. Ela xinga igual no Ceará. Eu digo, eu acho que não dá questão não, viu? <laughs> ela disse: tenta, eu mandei. Ela bobônica! <laughs> Infeliz das costas, da febre do rá! <laughs> Boba sereno! <laughs> e ela xinga mais, eu digo, acabou, se gastei tudo de uma <risos> vez! <risos> <risos> ela xinga, eu digo, eu não sei mais não! Ela xinga! Me chama de vagabunda! Na hora, eu parei, desliguei a luz, botei a minha roupa, botei a roupa nela, sentei ela na minha frente, falei, Dani, ferrou Se tem uma coisa que você não é vagabunda, viu? Domingo à noite você com a carteira de trabalho. Não, é verdade, <laughs> Você é verdade. pode ser qualquer vagabunda, coisa, menos vagabunda. É. Não, não é. Trabalhador. Trabalhador. Ceará, uma vez, saiu com uma que era nota 10. Não era, Ceará? Bonita. Não, é. Isso aí foi foda, cara. <laughs> não, é. Que é ó, você olha aí, é a nota da de, cara dele, bicho. Não dá pra sair. Uma coisa que eu nunca me envolvi, é. não dá, é com essa turma do, do teatro, essa turma. Não tô sempre para você tô. Sim. Eu não me envolveria. Não consegue. Eu também eu não, não também não me atrai eles te, muito. Eles é. têm uma uma um ar diferente. Uma, uma é. diferente. Eles respiram oxigênio é. diferente. Fuma cigarrinho de artista. Ai, você ouviu o Chico? Ai, Chico é tão incrível, né? Eu não Construção consigo. é tão basilar para a democracia. É. É a banda é. tocar no Brilho da Lua chama meninas e Chico. <risos> <risos> é, eu juro. Eu juro. É, eu não tá falando. Meninas de Chico. Patrocínio de mod. <laughs> Ai, ainda que... existe o brilho da lua? Olha as fotos tem lá. a banda. Ah, da... ah, Sabe ah, qual ah, é a banda corrimada? Ah, ah, a... ah, saiu não? As ele for... Tem. Tem. Olha as fotos do brilho da lua aqui, ó. Ó, <laughs> oh, cara, aí sim. <laughs> Churrasco, churrasqueira. Churrasqueira. Menos solto. <laughs> Pô, precisa <isso> é milagre. <laughs> Deixa eu mostrar pra bola. Mano, só pra ei, bola. Eita. Ah, ah, ah. Ele chupou nessa teta <laughs> toda! Oh, cara, Eu vou cagar na calça, eu já mijei! Isso, isso, a gente chama de. Isso aqui foi no outro dia! E rapaz, ela é, postou essa foto. É um, criança. é um ano de imunidade pra ele, pô. <laughs> o cara tá, ó, só no colosso. Ai, caralho, minha cabeça, velho. Tá cagando verde? <laughs> ah, meu pai. Cagou verdinho depois? Cagou verde, não, tava dando nota 10. É, não, eu era atriz, cara, mas <laughs> muito pra frente. Era era, ela atriz? Era atriz. Ela tava chupando minha rola, eu tava em pé, ela chupando minha rola, ela segurando a chifra, si, chupando minha rola. E aí, é uma gíria de teatro, não sei o que acontece, eu nunca fiz teatro, fiz, mas foi pouco tempo. E a menina chupando meus, meus pique e, e segurando assim da minhas bolas. Contando dinheiro, contando dinheiro. rosquinha, né? Contando é. dinheiro. Pra... Quer que ligue? Falei o quê? Falou, quer que ligue. Falei, ligue. Ela toma o dedo no cu. <laughs> quer que, que ligue. Quer é que ligue. Fio terra. Eu não sabia. É fechou terra o é circuito. Sabe. Fio terra sabe o quê? que é, mas quer que ligue? É, é fechar o circuito. Não. O fio terra ele fecha o circuito. Quer que ligue o quê, meu Eu também não sabia. Não sabia o que eu falei? Ligue. O apertou o dedo na Eu não sabia. ligue E ela toma. Eu falei: Ei, desligue, desligue, desligue. eu parecendo um Chevette querendo pegar. Não, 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 Liga rápido. Eu tinha um meu amigo meu, go, vou chamar ele de gol contra, né? Gol contra. <laughs> ele tem o chefe, é. é? É gol contra. É que velho. claramente ele foi feito sem querer, sabe? É <laughs> uma vontade dos deuses para fazer ele. O outro é o Nasceu filho Nasceu pelas um, coxas é vai filho lá, filho único? O outro é o Simba. E esse é o gol contra, <laughs> Ele trocou esse chevette em dois litros de montila no forró, juro pra você. Como é que é? Trocou o chevette em dois litros de montila. É ruim. No, no forró. Não, trocou. Trocou. No, Deu no dois litros e pegou o chevetão. Tava e ele falou: troca o chevette em dois litros de montila e trocou. Gol contra. Porque tem gente que é feia, né? Porra, tem uns cidadãos, uns cidadãos aí que você fala, meu. Oh. Ai, um nasce, queiro... parece que já nasce já se torto né um amigo meu que o narizão dele bicho, é bem aquele não usava capacete não dava pra baixar a viseira <laughs> a viseira os caras chamavam ele de ereção facial <laughs> Caralho. Não, tem uma galera péssima. Ladrão de oxigênio. Tem, mano. Tem galera péssima. Tem uma galera que é zoada péssima. no plantão. Você mas fala, Mano. Mas... Tem uns caras que eu assusto. Não, mas eu acho que tem é. Tem aquele comediante lá, o Sebastião, né? Porra, aquele cara é foda. Que como? faz stand-up. Sebastião? É, tem esse cara. Não, é aí. que é assim, cara, eu acho que. É, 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 eu desisti. O Maia, de... Sebastião, não sei como é o nome dele. Eu aí. desisti de, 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 ganhar, de, de, de querer ficar bonito e comecei a ganhar dinheiro, cara. Porque, porra, com dinheiro você come até a mãe de calor de figo. Não, é verdade, não, A mãe de calor de figo. <laughs> você não vem a dizer que Neymar é bonito, que Neymar não é bonito, não. Neymar não é feio é um caralho. É. E botou o chifre da mulher, você viu, Neymar? É. Na é, grávida? Grávida. Eu não vou jogar o chifre, nem nada, não. Mas eu achei um negócio muito engraçado: que ele demorou 40 minutos. Entre entrar no quarto, comer, tomar banho. Comer a mulher Isso tomar banho de novo sentir 40 minutos, olha! Mas quem duvida disso nunca foi num puteiro que é meia hora, não. É. Meia hora 50 é. conto. Você vai rapidinho, <laughs> velho. Mas, é, mas eu já sou mais assim, cara, quando é esmola de demais, eu. Não, mas não, eu não, Eu refugo, brother. O Santo desconfia? Não, eu, eu não acredito em, em, em milagre, assim. Ah, é baratinho, vai ali. Porra, tá muito fácil. Eu já, não. Eu já, eu já fico com a não. antena, a minha antena já não, fala dela. Tem umas mulheres que querem fazer. Vai, a conta não fecha. Tem umas mulheres que querem fazer caridade mesmo. Tem, tem umas que querem fazer caridade. Tem raiva da choca. Tem né? umas caridosas. Se eu fosse mulher, eu seria é. esse tipo de biscato. Eu seria Kenga. Kenga. Kenga, kenga. kenga mesmo? Rasga Tem umas que parecem perder uma aposta. <laughs> dá, dá só pra ventrar. É. Gosto de ver o desmantelo. Tem. É diferente a Kenga, da puta, da rapariga, é totalmente diferente. Qual, qual que é a A Kenga é diferente. Kenga, puta e rapariga. Tem né? categoria. Eu queria saber essa diferença. A, a Isso aí puta, a puta, mulheres que estão em casa, não tem, não tem raiva da puta. A puta é profissional. Ela tá trabalhando, cara. Entendeu? a puta tá trabalhando, ela cobra, ela não quer ter um macho. Ai, meu macho, fica a porra de marido Fica para você. Ai, eu só quero o dinheiro. Dá meu dinheiro. É. Ela chega lá contar é. é o programa. 500 500, tem, 300 ela tá aí. E ela, depila ela tem Pila, código de barras. Exatamente. É. E aqui faz o um... A puta, ela ainda tem uns que são são psicóloga. Tem dupla com função. Uma ideia, ah, com Uma troca ideia. ideia, porra, bicho. Tem um combo, né? Vai para casa, amigo, teu pau não vai subir hoje. Fica tranquilo. Até que você é bonitinho. Isso. Até que você é bonitinho. Tem essa. como você é pausudo, e... né? bonito. E você lá com seus 5 centímetros tá roxando. Isso. <laughs> e ela, ai meu Deus, que delícia. E você sai não aguenta a peida. A gente nós... vai no puteiro por causa de quê? Por causa da mentira. É. O homem gosta é da mentira. Você tem toda a razão. Eu gosto da ilusão. Isso é bonito. Ou então ouvi pela primeira vez, né? É. Exatamente. Você nunca ouviu isso. isso? Exatamente. Você fala... vai no puteiro é pra fuder. Fazer amor você faz em casa com a tua mulher. É que eu falava pra tua né? na época, eu fui bom nisso, né? Exatamente. Os caras, vamos lá e toma um negócio. Eu não vou lá pra tomar não, um negócio. Eu vou pra tomar comer um negócio, o negócio, eu vou num boteco, é. caralho. A gente senta é. num bar, aí toma, come é. uma porçãozinha. Isso. Eu vou pra zona pra trepar, caralho. Exatamente. Ué. Aí. Esse é a puta. Esse é a puta. Aí tem a Kenga. Que, como é que é a Kenga? A Kenga dá de graça. A Kenga, ela dá de graça. Ela dá debaixo de, de do caminhão. Eu já sai... com gente Já com jeito, debaixo de caminhão já. Ela sai dando e não Ela tá nem dá. Aí. A Kenga gosta do fudum. Só que a Kenga tem fome. Fome, tem fome come, <laughs> tem pagar um lanche. A Kenga tem Criada fome. Criada com da É, Kenga. a Kenga tem fome. <laughs> A Kenga tem fome. Criada com biotônica, melhor. A Kenga. a Kenga, Porra, ela, quem nunca soube. Ela dá mais fomenta. Lembra daquela Kenga que eu saí lá, no, na Cajaze, lá na Paraíba? Que ela saiu catando os doces, tudo. Saiu catando os doces <laughs> é. do, do motel, saiu botando dentro da bolsa os doces, Caramba, tudo, E eu olhando é. aquilo. Peraí, aquela que no motel cara. é. Botando tudo, aí Sim. na saída o homem disse: teve consumo? Eu digo, se teve uma coisa que teve, foi consumo. Vou lá contar Consumo pra caralho. Aí ele voltou e disse: moço, mas agachou aquele tanto de doce pra quê? Eu digo: acho que ela vai é numa festa de Cosme e Damião. <risos> <risos> Essa é a Kenga. É a a Kenga. Kenga, tem, Kenga tem fome. Ela tem fome. E ela sempre anda com a amiga gordinha, feia com só o caralho do lado. Ah. Nunca anda sozinha, Não. A Kenga. Sempre tá na balada. Me dá um x-salada <laughs> Uma <laughs> balada. Porra, é, tem uma história muito boa. Gente, a pessoa pede na balada um cheiro, é, a poção de, de tilápio, <laughs> tipo de coisa. <laughs> e aí. Manda passarinho, que se franga, derrete ali. Puta, né? Ele cheiro um de alho. alho. Puta, puta, que pariu. Aí botar a mão na salva. E não é gloss, é o óleo do é, pão Não é gloss, é, o batom. Tá a a brilhando, bilhando, é o alho com óleo. É. <laughs> é, não é legal. E tem o. o e aí tem e a. Mulheres não tendo ciúme da puta. Nem da Kenga. Eu sei ter ciúme da rapariga. É. Rapariga é pior. Rapariga é perigosíssima. <laughs> a rapariga, ela quer o seu lugar. Ela quer Eu a vida que ela há. Minha mulher fala. É que fala. A rapariga, a mesa toda? ela. ela você consegue sentar -se sem ser atravessado? Tá bom, meu... é. Ele, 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 espaço imaginário. Agora, a linha de Equador, Não, tem Eu tô sentado de... reto, eu não consigo eu mais botar a perna. Pode pôr, caralho. Vai, Pô. aí, senta essa porra. Cara, ali. daqui a pouco ele tá deitado eu na tô, mesa. Eu tô cara. aqui me desfrutando das histórias. Pô, mas de dá queenga, espaço puta. pros outros, caralho. Já tô quase é. comendo a mesa. Vai. <laughs> a rapariga, ela quer a vida que ela acha que tua mulher tem. Eu entendi. Ela quer possuir aquela história. Ela quer é... a ela quer, ela quer certidão. Rapariga, mulherzada que tá assistindo, a rapariga, ela vai na tua casa. É. A rapariga, ela faz Sim. tua unha. Caralho. Ela vem de Mary Kay. <laughs> <laughs> Tatu, tá tá poé. Entendi. Ela pergunta como é que tá o bola lá. Perigosíssimo, é. hein? É. Ela quer aquele lugar, ela quer ocupar aquele. Caralho. Ocupar é. aquele espaço. A rapariga, nunca comi rapariga, eu tenho uma de rapariga. Rapariga é mais perigoso que queda de moto. É. É. Queda é de vida. moto é perigoso. <laughs> rapariga também. Eu não, eu também. não sabia Caralho. essa diferença eu aí, eu não. Também não. É perigoso. Estou aprendendo com você. Então, é a é puta a gente respeita a puta é CNPJ, você tá? paga, CNPJ. Trabalhou. E... não existe amor é só número a Tem... é razão a Kenga quer camarote quer, quer comer quer salário. é a pergunta ela quer é, pergunta é. a Kenga ela gasta dois mil no camarote contigo no final da noite ela vem aqui puxa aqui de trás do celular Tome 20 real minha parte tá. é. Entendi. ela gosta de like <laughs> no Instagram ela gosta de tá uma fotinha é. é. ah, entendi e, e, e trocar você por outro tá tudo certo não, é ela quer estar tá no movimento ela é. quer estar tá kengando ela quer é a Kenga, né, cara? Ela quer frequentar. Ela, quer, ela gosta da bagunça. E a rapariga, cuidado. A rapariga, cuidado, entendi. <laughs> entendi. A rapariga entendi. Ela faz inferno na tua vida. Eu entendi. É. E se você pega, fudeu. Fudeu a tua vida. Chantagem. Chantagem. Chantagem emocional. O grau de periculosidade da rapariga é perigoso. E fala, quando é que você vai me dar uma casa? Isso. Rapariga é pior que mina terrestre. <laughs> Porque a meu. mina pelo menos arranca a tua perna Ela arranca tudo Ela acaba com a tua vida <laughs> Caralho, meu é... Eu então vamos ficar esperto, hein, rapaziada Vocês aprenderam aqui, ó E geralmente é a melhor amiga da mulher, né É a melhor amiga da mulher Se é faz, Emerson, é melhor... não é, Emerson é cultura, irmão É, aprendizado, isso é vivência, isso é vivência. É, Nunca é se envolva com a rapariga Pode roquenga, puta, travesti, máquina de fumaça Máquina <laughs> Agora... <laughs> <Mata>, né? <laughs> É, rapaz, eu, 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 assim, você. O, o, é assim, nos, maca de fumar. Na sua linha de raciocínio aí, da, da sua filosofia, se você parar para pensar bola, hum. todos os caras que se moveram com a rapariga foram os que mais se fuderam. Porra, tá, pra caralho. É o veneno. Até as é cueca. o pecado capital. É. Perde até as cuecas É a rapariga, mas, é a rapariga. Eu não pensa que essas mulheres, essas mulheres montadas, peitão, beição, bucetão. <laughs> Bonito. Vai querer dar pra nós? Olha pra nossa cara, Olha o tamanho da <laughs> chola do Délio. O Délio, você quiser anunciar. Olha o tamanho dessa chola na cabeça dele aqui, é, ó. Se você quiser anunciar na, na lente de contato, fica à vontade. Aonde? Dá pra escrever insider aqui, ó. Aonde? <laughs> e eu deixo, viu? Boa. boa. E eu deixo, viu? Insider é eu deixo. Vem com QR Code aqui, ó. <laughs> eu eu... Não, sei, não sei se contei pra vocês da rapariga lá do Ceará. Contei isso pra vocês, não não? não, não, acho que não, não irmão. Você tá a cara do Ronaldinho. Qual deles? O Ronaldinho Fenômeno. Fenômeno? É. O Fernando com travesti. É? Fazendo como meu travesti. É, ele, eu e, também comi. E ele abafou bem essa história. Não, né? eu, eu também comi. Eu comi meio eu beijei. Beijou. Beijei. No meio do forró lá, não sei lá. Eita, desmate da peste. Desmateiro grande. Porra, um forró, Aquele foi tô um, um dia que não presta coisa, Eu tô sentindo que forró será? é que forró mas um bicho, velho. conta aí, da Porra. da que, da rapariga aí, que Eu namorei uma rapariga. Antes, sei lá, mas eu me vinguei. Essa eu, eu, eu tinha 17 anos para 18. E aí eu namorei essa rapariga. E ela queria ter uma vida boa. Isso é uma história séria. E aí ela queria ter uma vida boa. Não, eu quero a vida boa, você é pobre, fudido. Você seu já filho. fazia show no Não, mundo. eu era chupa-pomba, cara. Chupa-pomba. Chupa -pomba. Um otário Era orelha seca. Uhum. Aí, não, eu quero a vida boa. E aí, resumindo resumi a história. Uh, eu vim embora pro, pro Paraná. Pra trabalhar de mascate. Biscate, né? Chama mascate, biscate. Depende do lugar. Uhum. Vendedor de rua. Mascate, rede. Ah, tudo, tudo. Camisa. Você trazia as paradas do Ceará e vendia aí? Não, eu era funcionário, eu ganhava 360 por mês. E aí, o namorado. por Era o salário caralho, mínimo em 2006, era, era 360 é, reais. É. Era isso? 360 reais. Mas era nós, nós estamos falando, todo mundo conhece o que salário é salário mínimo. Nunca é. ouviu falar o que é isso. Não, não sabe é. o que é, que é salário mínimo. Eu? Não. Você, é salário Você quer olhar não? minha carteira de trabalho? Eu, eu, 120 salário. reais é meu primeiro salário. salário. <laughs> tu então, tá estranhando 360? É. Não. É isso. Mas isso não. Mas 2006 era. 2006, 360 é. reais. Caralho, Abaixo. E aí, eu apaixonado, eu falei, ó, eu vou pro, pro, pra, pro sul, vou ganhar dinheiro e eu vou mandar buscar você pra você ir morar comigo. Caralho! Apaixonado! Apaixonado <laughs> por você! <laughs> Quando tu for gritar, avisa! Eu dedendo, disse que. Porra! Mandou, essa, vai, pra, mandou, mandou essa. essa pra mandou essa Ela falou, não, tudo bem. Nós tínhamos música, cara. Juro pra você, nós tínhamos música junto. A ah, música do sabe aquela imagino. Na, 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 na era foda até eu... esqueceu a dué tanto imagina, que calipso dizendo que me ama imagino o teu corpo sobre o meu é. e a Joel uma regaça, e eu tomando e... cana e me lembro do Eita, calor do... ando no Paraná no frio e aí Ximbi era bonito nessa época você... é. enfim não é. tinha sido xoxado para fora de casa foi trabalhar nunca... lá eu fui trabalhar lá junto... cara e era uma... era uma época foda porque uh, tinha pouco dinheiro então, o dinheirinho que eu pegava, no domingo eu comprava dois cartões de 60 unidades, lembra de De 60 lembra. unidades? Sim. E eu ligava a, de Ureão de Curitiba pro Ceará, meu amigo, pra falar em celular. Eu botava o cartão Caralho, e meu. falava: Oi, boa noite, eu te amo. Ela, oi, nunca respondia, eu também. Eu não, dá tempo, respondi. dá um cabelado, não dá tempo, não. O cartão vinha... Imagina, mano, cartão, telefone, aquela época. E aí, eu ia alimentando aquele amor, eu tô juntando dinheiro, tudo bem, parará, parará, parará. E, cara, quando eu juntei o dinheiro pra ela vir, assim, trabalhei uns oito meses guardando o dinheiro e tal, a hora que eu liguei pra ela, eu falei, ó, oh, consegui grana pra tu vir embora. Ela falou, eu não vou mais, não. Puta merda. Eu falei, como assim, não vai mais? eu falei não, eu tô grávida. E eu nunca tinha bolido. <laughs> Caralho, irmão. Não, que eu Tinha 18 anos, tinha 16. Não tinha aquela malícia daquela época. E aí lançou, tô grávida. Tô grávida de um cara que eu conheci na, na escola. Aí, mano, eu fiquei doido, velho. Aí, velho. Peguei os 800 conto que eu tinha guardado pra ela vir embora, velho. Vou pra zona. Porra, fiz uma miséria, mano. Miséria. Porra, bebi, chorei, arrumei briga. Caralho, ligava e ela não me perturbe. Fudeu, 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 fudeu. Foi isso, 2006. Eu juro pra vocês. Eu, eu perdoo. Perdoar você perdoa, mas esquecer você não esquece. Não esquece, é. Então, tá, passou. Dezess... Você falou que você se vingou. Vinguei. Passou é. 17 anos depois disso acontecido. Eu nunca mais vi ela. Uhum. Passou 17 anos. O tempo passou e eu sofri calado. Com ranço. Eu sou carne de cu, eu sou nojento. <laughs> carne de pescoço. Carne de, de cu. Carne de cu é. O cheiro nunca fica pouco e nunca se acaba. <risos> <risos> ano passado, fui fazer um show em Juazeiro do Norte. Na cidade dela, lá. Mandei os me procurar. Procura fulano e fulano e fulano. Olha os Eu falei, manda o um convite pra ela. Descobriu o um trabalho, Eu mandou o um convite pra ela. Caralho! Mandou. Com letras douradas um papel bonito. Mesa da frente. Basta meu show. Eu saí lá um fudido, eu ter como um artista. 800 pessoas no espaço assim pra me ver. Que beleza, hein? Caralho, meu. Eu entrei, o Ela na frente. Você é a lenda! E eu parado aqui assim, ó. Uma O Super Bowl veio isso na minha cabeça. Veio. E o povo gritando e eu aqui na minha cabeça regassei Passou piru, Arregacei. Ah, a galera, ai, eu. Bem. Pofa, ai, eu. Bem. Fiz o show incrível. No final do show, eu olhei pra ela falei, muito obrigado por você ter não ter querido ficar comigo. Caralho, Porque se você. E o porcenteiro eu falei, se você tivesse ficado comigo, Tinha hoje, não, com hoje eu a não seria vida. me associar. Tinha acabado com a minha vida. Soltou a música do Calypso e eu saí. Nem fudendo, Caralho, irmão. Ai, tu fez isso? Eu sou fudido, cara. Tu meteu a música que recordava Imagina, você. Imagina, Nada ainda vem cara. Nem a Alexandre Imagina, em A Viagem foi tão mal assim não, pra planejar não, não, uma vingança. Que eu imagino Caralho, o filho dela velho. já no quartel é, pedindo uma foto. <laughs> é. Com a camisa do exército, que é. já tá servindo, né? Puta, arregaçou. Pelo tempo é, essa chance. É isso aí, já deve estar tá lá se alistando. Já, com certeza. Imagina, podia ser seu filho, cara. Não queria, não? Não. <laughs> tá louco? Senão hoje eu já não tava aqui com você tá maluco? Ou livre, não, tá com você, é. Destino, o nome disso. Cara, eu não sei, a vida é muito doida, bicho. Um, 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 uma decisão que você toma é, muda tudo, caralho. Muda, muda e muda num rumo Pessoal, Eu acho que assim, o, o cabo que tem dinheiro, o Playboy. Ah. Ele escolhe o que ele quer ser da vida. Você escolhe é. o que você quer ser da vida. É. Você quer ser médico, doutor, astronauta, você escolhe. Tá o pobre não. O pobre ele se adapta ao que está no seu ambiente. É o que vai acontecendo, Exa né? Você vai abraçando o caralho que vem. Vai mutando vai que nem acontece. vírus. Exatamente. Qual foi o curso que tu fez, Será? Tu fez algum curso na tua vida? Do Faculdade da Vida. Sei, ele já veio o que ele faz não, já piloto fez? Piloto de helicóptero. Piloto de helicóptero. É outro nível. Do Do não, curso é o curso que eu tenho. Você sabe o submarino que foi lá pro Titanic? Sim. Já foi três vezes. O curso que eu tenho que é aquele foi? de computação que fazia antigamente, lembra o curso de Como computação? Basic. Eu, eu tenho datilografia. Horas. Lotus 1 2 3. Eu tenho datilografia. Papai disfarça para você chegar preparado em São Paulo. Lola. Aí pai vou catar milho lá, pô. O curso que eu tenho é curso de computação. que é ele de 48 horas? Que a galera fazia. horas. Você aprende a ligar o computador e dar duplo clique. <laughs> Dá win, Win, <laughs> enter. E, du e mexeu. E mexeu o <laughs> mouse <mal, risos> assim, Lembra, assim. diretório. Dir, o que teve na minha cidade? Na internet tinha. Era só o curso de computação sem a internet. É, tinha, internet tinha internet. Era só. Era só, só. Curso de programação. Você programar mano. isso, é. Lotus. No caso, Cobol, lá era não era programação era só ligar e desligar. sabe? Ligar. É, o que internet 40... não 48 horas. Bicho. Nossa época não tinha internet, não. Era curso 48 horas. Foi feito lá em dois meses. lá. Véia, duas horas de aula por dia. Você ligava, ligava, aprendia a mexer no, no Excel e acabou. É. É. Aí eu quero fazer curso com de computação. Em casa não tinha TV. Não <laughs> daqui comprar o computador. É. Comprar como, né? Que os Playbot tinha aqueles computadorzinhos que tinha. Da positivo, lembra? Que era roxinha, aquela capinha. Riquinho, é. Isso. Que, que, eu fui ter computador. Ele tinha é Apple já. Ah, vai te fuder. Ele já tinha de, a Apple. Eu tava falando de videogame. O cara tem um... um ele, play, joga, ele joga uma... É, liga... Ele tem o Play 9. É, mas ele liga <laughs> uma, uma liga race. É, motherfucker. É race. Aí eu mostrei, Não, eu jogo no meu Play aqui com os um meninos. Essa porra é arcade. Eu jogo no passando aí marcha. Me mandou com... no arcade. É. Eu vendi pra ele, meu volante, não mete essa aí. Quer passa... ser a ah, tomar no Bola, seu Ele passa marcha pisc... pra ele praticamente. Ele passa a marcha piscando o olho aqui, ó. É <laughs> ah, ah, tá na retina, na retina. E ah, é, pra reduzir. Aqueles óculos de realidade virtual. É, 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 é isso. o é é, é, é é, A mulher do Ceará tava falando que vira e mexe, ela passa na Tá ele lá assim, conversando com os amigos. É Mônaco, eu não sou muito bom, não. <risos> <risos> sou melhor na Austrália. Mas <laughs> o <laughs> <laughs> é difícil também. Não, Mônica, eu sou bom em Mônica. que você é bom? <laughs> minha mãe, minha coitada, eu sou muito bom em Mônica. Dá porrada pra garagem. Não, eu sou fudido. <laughs> minha mãe minha mãe do Ceará foi passar agora o Natal lá em casa, uma coisa triste. E a mãe, eu jogava videogame lá em cima no uhum. Natal, então tava trabalhando, aí a mãe falava: Meu, misericórdia, meu filho fica a noite todinha falando sozinho. <laughs> Eu Cara. na pare Na party com a galera. É. Minha mãe tá achando que ele tá tendo. Meu filho tá meio espírita <laughs> agora. Minha mãe, deixa eu explicar assim: minha mãe parece a Marina Silva. É. é, é já... parece a Marina, e... sua mãe, fala com essa voz. Minha mãe teve malária 18 vezes também. Caraca. Minha mãe teve. Minha mãe é Nordeste, Ué. ela tem aquela cesárea assim, sabe? Parece que veio alien. Não, parece um peixe, coitado da mãe. Sabe o peixe quando você é acha? <laughs> Foi um peixeiro que fez o pato. Hoje em dia a cesárea é desse tamanho. <laughs> é, a mãe é aquela que, caralho... Dá no meio mano. da pessoa. É. E a mãe, ela... É que aproveita fazer umas três cirurgias. Quando <laughs> é. já, já opera o a... coração <laughs> e faz o filho na né, <laughs> mesma hora. E aí a mãe foi passar ela natal lá em casa. E ela mora no sertão. E eu uhum. avisei pra mãe que o chuveiro era elétrico. A mãe foi tomar banho, frio, e eu deixei uma temperatura o chuveiro numa temperatura legal. A mãe foi tomar banho, ligou o chuveiro, água quente, ela Pão. nunca tinha visto aquilo, porra. Caralho. Só tá acho, assustou, teu, só acho que o teu, acho que o teu grito. Tá queimando minha buceta! E eu entrei, <laughs> mano. Perdoa, pai. ele não sabe o que dizer, não. E eu entrei com tudo na porta, porra, não, minha mãe. tá susto, né? Bam! Tá mãe <laughs> nua. Agora você imagina essa cena na sua cabeça da Marina Silva nua. Faz isso. Nua. A tetinha da mãe aqui, assim. <laughs> Parecendo aquele catupiry de Não. dog. Aquele... Não, parece... <laughs> Já comprou aquelas dela. Você vai cortando a mortandela e fica só aquele toquinho. Aham, uh -huh. O bico da teta da mãe parecia. <laughs> o quadradinho. Sim. Com pelo ainda. Aham. O teto e, e a mortadelinha, <laughs> se você deixar três dias na geladeira, ela, é ela mãe, vai escurecer a, <laughs> a, a teta da minha mãe é aquilo ali. Se deixou uma semana, fica mais escurinha, você fica mais, mais, mais esse, durinha. Essa né? é a teta da minha mãe. Quer comer? <laughs> ela tá solteira, bichinha. Eu, go, eu gosto da mãe dele pedindo as coisas pra ele. É bonito. É bonito. É o jeito ô, que ela pede as coisas é pra você. pra pedir. <laughs> Porra, o Nordeste é uma miséria! Não é não. É, vai tomar no cu! Não é não! Vai se fuder! Aqui não é não! me Nordeste me não. o no Nordeste todo não. O povo ah, de onde eu moro. Não. Porra, bicho! Tudo é me dê. Mas me dê. me dê, me dê, me dê, me dê. Vai, não me irrita, eu vou ficando vermelho de, de ranço. Porra, minha mãe, ela discute com os outros pra ver quem é mais pobre, macho. É isso aí. Nós fomos é. pra casa do meu tio, eu e mãe, fomos almoçar na casa do meu tio. Aí chegando na casa do meu tio, lá tá a mãe, minha mãe, escutando com o meu tio. Meu tio falou: Ai, eu moro aqui desde a época que não tinha estrada. Minha mãe, eu morava aqui desde a época que não tinha árvore. E eles vão discutindo, é, mano. Daqui a pouco não tinha mais nada, né? É, vamos... A gente cagava na, na latrina. É, aí senta pra jantar, a moça na casa do meu tio. Eu, minha mãe, meu tio, 15 fio. Aí mataram lá uns frangos, parará, e eu lá. E aí nós, nós meu tio, com aquela. Caldeirão, que é fartura. Porque o povo lá é, é, mata oito galinhas é pra você comer. É fartura mesmo, é. Eu, os galinhas pra comer. Daí eu lembro que meu tio, ele, fa, ele, pegava, ele fazia farinha daquela... Farinha com caroço, sabe aquela branca? Adoro. Aquela aquele boa. Que é um poeirão assim, aquela Isso. fininha. Adoro, que gruda no céu da boca. Isso, aí eu falei, tio... Oh, homem deu até água na boca, eu adoro essa farinha. Tem aquela farinha ainda? Aí o falou, tem, tá, tem um saco de trás da porta. Tem um sacão de farinha. Aí eu cheguei de trás da porta, o saco aberto. Tinha uma cachorra dormindo dentro. <risos> Caralho. <risos> em cima da farinha. Dentro. O sacabé, sabe a cachorra? Uhum. Aí eu falei: tem? Tem. Tem um cachorro aqui dentro da farinha. Ele chegou tranquilamente e olhou e falou: é a Nina. Sai, Nina. Tirou a cachorra, encheu a mão de farinha, chegou no meu prato e falou: toma farinha. E jogou no meu prato. E Sa eu aqui olhando: aroma hot dog. Aí minha mãe olha pro meu tio e fala, olha lá que falta de higiene. Pegou a farinha com a mão. <laughs> ah, é? Falta de higiene? Tem um cachorro dentro da farinha, <laughs> porra! Manina é limpa, irmão. Porra, lá, eu é? recebo umas farinha do Nordeste agora, eu vou ficar meio bolado, hein? Tem uns malucos que trazem um negócio pra mim? Então, Mas, ah, trouxe uma farinha assim. Não, é cal... canina. Eu, eu não sei, chama de farinha baiana? Sim. Que essa é. Tem igual... a farinha d'água também. É, agora é aquela farinha que, que gruda em bloco, assim, sabe? Ela, ela é bem fina mesmo, parece um. Chega da poeira quando você põe. Sim. Agora eu vou ficar, agora, ressabiado. Não, mas é a do meu tio, hein? É. Seminou agora. Qualquer tua mãe quer pedir alguma coisa? Mas ela. nunca algum... fala o que, que ela quer é. mesmo. Ah, Olha mãe... a, a estratégia. Eu tô aí sentado, acabei de chegar. Aí minha, aí minha mãe lê, O que você quer comer? Eu falo: Mãe, mata um frango e faz cuscuz para mim, que eu adoro frango e cuscuz da senhora. Aí eu chego em casa, a minha mãe fica bem assim. É tão difícil as coisas aqui. E o que, irmão? É tão difícil. As coisas aqui é tão difícil, meu filho. Você vê, eu tinha, minha mãe tinha umas galinhas no quintal. Eu tinha cinco galinhas. Aí tu veio, queria comer, matei uma e fiquei só com quatro. Aí tu queria comer, né? É. As coisas aqui é difícil, né? Vai limpando a mesa. Vai limpando a mesa. Essa mesinha é minha, ó como tá, velho, ó. As Rapaz, coisas aqui é difícil Você viu aquela propaganda do Zezé Quatro Luciano? Galinha agora. É, aí a mãe, na hora da janta, a mãe com o resto da galinha farra sopa. Aí eu tô lá tomando Tá boa a sopa, meu filho? Tá mãe, delícia. As coisas aqui é tão difícil. Você <laughs> vê eu tinha cinco galinhas. Né? Aí você vê, eu matei uma. Ficou só nova. As coisas que é difícil. Isso foi me irritando. Quando chegou no sábado, eu fiz, assim, na feira Com o cinco. Caralho, sim. Cinco, mano. Cheguei no quintal com o saco. Ó, oh, mãe, galinha caipira, né? Se uhum. galinha pra senhora, joguei assim as galinhas no saco. A mãe falou, tá vendo como as coisas aqui é difícil? Era pra eu ter dez, só tem nove agora. <laughs> Caralho, mano. A bicha doer, cara. Caralho, bicha. Um beijo, mamãe. Marina, Marina Silva. A mãe não se importa. Porque lá no Nordeste, por falar, falo, Pô, teu filho é muito esculambado. Aí minha mãe, eu, minha mãe tem o... Um, o orgulho. Meu filho é artista. É artista? Aí eu falei: Isso aí, mamãe. Mamãe hein? é orgulhosa. Mamãe é orgulhosa. Lá guarda os papéis. Então, assim. Eles estão, né? Eles estão eles, eles ficam. Eles são, né? eles são. Meu pai não sabe muito do que eu faço assim, né? Teu pai? Não sabe. Por quê? Ela é minha aliada, ele não sabe muito bem o que eu faço, mas minha mãe é orgulhosa. O teu, pai, o teu pai é aquele que não dá pra entender o que fala ou dá? Meu pai dá, mas é que ele não sabe mesmo assim, sabe? Não é ligado nessas. Ele oh, né? é. tá, é, tá lá pra onde? Tá lá, tá lá mas... pra baixo? Mas, é aquele que fala, tá lá pra baixo? É, tu fez filme, né? Falei, fiz, ah, tá, acabou. Ah, tá. Não quer ver, não, não quer Não sabe de porra é. nenhuma. Meu entendeu? pai é igual dele também. Ele dá, é, é. Faz lá um negócio lá. Minha mãe é zumbrada, assim. Minha mãe é zumbrada. Minha Tô, mãe? mãe é, minha mãe é zombada, não é bocuda, sabe? Sei. Minha mãe, tipo, aquela. É, minha mãe sofreu muito. Então hoje, ela tem, um, ela tem um dinheirinho pra viver e ela acha que ela passa fome até hoje, entendeu? Tá. Minha mãe acha. Entendi. Traumatizou, né? Traumatizou. Tatuou. Ela tava na tola lá em casa e eu comprei um chester. Ué, sim, hein? Falei, mãe, eu gosto comprei um chester pra bem. fazer um, um assado. E aí eu, dentro do chester, vem aqueles miúdos, né? Cabeça, pé, moela, um coração. coração. E o fígado. Só tirei aquele saquinho, coloquei no lixinho da pia, com os miúdos. E tô lavando o chester pra temperar. Porra, nós ia almoçar em quatro, mano, o chester. Porra, tá bom, mano. A mãe, eu juro pra você, eu tô aqui lavando o chester aqui pra temperar. A mãe chegou, abriu o lixinho, Vi pegou o saquinho. o saquinho com o miúdo, com o pescoço. Tu vai jogar isso aqui fora? Falei, vamos, mãe, tem um chester inteiro pra nós comer. Antigamente eu trabalhava o dia inteiro pra comprar só esse miúdo pra fazer a sopa para você. A mãe foi lá, bicho. Tirou Ficou. as unhas da galinha para e fez a sopa. Geralmente fazia muito farofa. E eu acabei comendo a sopa com ela. Que a cabeça da mãe... Tipo, não falei, mãe, tem um chefe eu tô defendo na marra. O miúdo eu gosto. Eu gosto dos miúdo Mas o bom é mesmo um... É, um Caralho, é, cara, é o miúdo. Caraca, É o bom da galinha. É o miúdo da galinha é bom. Eu é lembro bom. de... eu moela da, hum, da, é moela, moela. É eu lembro da minha mãe fazer... É fazer né, fazer moela... É, farofa, né? Fazer uma farofinha é. com, com, com os miúdos. Com os miúdos. Miúdo. Aí eu odiava, A pior coisa que eu comi na vida foi bofe. Já comeu bofe? Não, eu já comi... Dobradinha. Não, dobradinha delicioso. é delicioso. Que é bucho Dobradinha? Não, é. mas dobradinha, dobradinha tem delicioso. um monte de coisa dentro. O bofe é o bofe bof, bof, só o bofe. O bofe, bof meu avô, fazia bof bof pro cachorro. Não, então, mas nós não tínhamos comido, nós comíamos comida pro com cachorro. Caralho. Cara, do... cara, eu tô dizendo que ele é rico, cara. Uh, é, cachorro eu nunca comia bofe. É, o cachorro! o Pô, se o seu cachorro pegasse um pedaço de bofe, eu nosso almoço de domingo ele comia avô, Meu avô, ele ganhava do açougue, o bofe. Ah, nós Não, nós tínhamos que comprar o bofe, às vezes ganhava também. É, ganhava o bofe. Aí eu, ele, eu lembro dele, meu avôzinho Roberto, ele pegava a armadeirinha, botava o tijolinho, a panelinha e fazia o bofe pro cachorro com... Um sazon. É ali, um ó, Roberto. O Roberto, até o é nome Roberto. De rico nome meu avô. É. Dele. É. Meu, avô era tão, meu avô era bebum, assim, voa, né, da época, né? Mas muito borbón, né, muito red label, muito né? Red label. Vim, <laughs> muito Chegou red label. na minha casa, numa, na casa da minha avó, com uma festa com uma piroca sangrando. Meu <laughs> avô era maravilhoso. Que pessoa. Chegou Mano. com a piroca, a piroca de fora sangrando, velho. Que pessoa. ímpar. Ele bebia pra caralho. Ah, o cachorro achou que era um pedaço de bofe. <laughs> Mordeu, é. Sangue minha... azul na piroca. Minha de... mãe que tirou. Olha que situação. O que o cachorro? Ele prendeu o zíper? Ele não usava cueca. que era... As... merda. Ita. Mijou, foi fechar. Foi mijar no boteco, prendeu a pica no. Lanchou a pica no zíper. E veio com a rola de fora sangrando no meio da rua. E quem tirava aquilo? Ah! Minha mãe que. A Nora que tirou. <laughs> Tudo cara, cagado. Carioca tem problema de, da de genealógica com ovos, né? Da é. aí, não, vem. mas não foi a ova, foi a linguiça mesmo. Prendeu a pele da é linguiça. Essa região aí de vocês. O é, velho cara. rompeu a veia da pele da linguiça. Caralho, um é zíper todo. mordeu. Aquele zípe bom, das antigas, aquele não zíper, um teco. Esse aí. Esse não é esse zípe de hoje em dia, plástico, dia, que, hoje que dia é, Não, é aquele de ferro mesmo. Vá. Puta que. Deu na pica. Veio com a piroquinha ele fora um, sangrando, assim, ó. Um e eu, criança, olhando ele com aquele tijolo e opa na mão. <risos> <risos> Meu avô tá... lembra de tijolo e opa? Lembra? lembra? Tijolo? Tijolo, sorvete tijolo? Era um, que era um tijolo da iopa? Ele veio com um tijolinho com a pica sangrando pica. <laughs> Caralho. Olha a lembrança de Puta fã. situação, Aí velho. que você fala um negócio desgraçado desse, é o que a gente lembra, né? Puta situação. Meu avô era foda, bebia pra caralho. É. Meu Deus é, ouviu. Qual avô que não bebia, né? Era Não, um mas, mas o né? meu não bebia. Não era alcoólatra? Não. Meus dois avó, Meus dois eram alcoólatras. Eu não conheci meus avós. Só conheci um, mas tipo, era muito pequeno. Eu, eu só defenso. conheci o um pai de mãe, mas um não, de não bebia. Um de cachaça e um de brama. Porra, era Roberto Brama. Ó o oh, Brama, ó o oh, Brama aí. perereca. Brama. Gostava de Brama. Então, na época, Cuspia não era... pra caralho, sabe? <laughs> pequenininho. Pequenininho, meu avô. <laughs> meu avô, lembra aqueles o velhos chique, sabe? Cara, de, meu avô batia. Você sabia é, que, tem, eu não na loja. Tem que, que tem? Tem gente no... que tem. Meu irmão, ele tem nojo de sapo. Ah, eu também tenho. Eu ele, também tenho. Eu se, você, no... ó, se ele vê um sapo, ele começa a cuspir. Não, não, é ele, é ele, mesmo, não, é? ele não pode ver um sapo, porque ele sai cuspindo tudo. Já tá ele, aqui, sai do... coisa, ele sai do coiso e sai cuspindo. Aí, meu amigo, lá de Mauá. Participou do ratinho agora, e ele tava assistindo, porra. E o nome do meu amigo chama Sapinho da Charrete. A beleza anfíbia de Mauá. Oh. <laughs> ele foi pro ratinho, Ai, cara. Sim, viu? Na hora que era o seu sapinho da charrete, ele saiu. Não, achou que era um sapo. Pô, Não é meu... por causa do nome, cara. Fala, fala o nome do sapo, meu ele, já sai um sapo ele já sai pra porra. Ele já sai pra conseguir, meu filho Eu com o sapo certo. na mão, assim, ó. <laughs> Meus filhos têm que. Meus filhos pegam o avô ah, Acostumado, na mão. é. O avô, o, avô, o marido, o, o, o pai da minha esposa, ele é, ele gosta de bicho, então pega o sapo, meus filhos pegam um o sapo de boa. Eu não, eu tenho nojo. Eu não nojo, de tenho de nojo. Eu, não, eu também saio com os espinho também, eu vomito os caralho Não, sai fora. Eu já brochei com causa de sapo. Caralho, mano. Tava tá atrasando que tá que que a. a ver? Você lembrou do sapo? você, você comendo quer uma, sapo, uma putaria. Caralho. Não te falei da rede que eu tava. Ah, verdade. Contou a história. Primeira vez, rapaz, minha mãe eu louco, pá. Daquela, mandar a ripa, né? Mas sonhando, sabe que daquela que dá trabalho, que você fica esperando o dia. eu, puta de uma caixa, um lugar gostoso, casinha tranquila. Quando eu tô da rede, que eu tô assim, já ia começar a babadeira, que eu olho e tem um sapo, aquelas, aquelas varandas que vem baixo sabe? Que tá aquela ripa madeira do telhado, tinha um sapo assim, ó. Lá em <laughs> cima? Não, lá em cima não. É aquele. Sabe essas varandas que vão descendo aqui? Ah. A rede tá aqui. Faz meia água, porra. Isso. Ai, o sapo aqui, ó. E assim, ó. Olhando assim, ó. <laughs> eu falei... Esse bicho dentro. vai cair em cima de mim. A é. brochada do sapo, amigo. Aí, ah, isso é, isso é, faltou cuspir. Deus, Oliveira. brochada do sapo. Eu de me defendo, cara. Você não ia fazer a mesma coisa? De quê? e ficar olhando pro sapo, você não ia ficar... No, esse não, aqui noiou com a carteira de trabalho. Uma, eu já vomitava. Do eu já, já saia vejo. vomitando já. Não, que não, que tem não. tem nojo, cara. Eu já saia vomitando. O único bicho que não vai, o resto vai... Ó, oh, a tiazinha quer rato, falar. rato. Não, rato? Não, rato é O rato pra mim é tranquilo. Rato é tranquilo? Eu tive um guaxinim quando era criança, cara. Não, e, não, não você tive um par... guaxininho. Não, caralho, rato É o bagulho que eu tenho pavor. Rato. Você sabe o é ras... não... que é rasga mortalha? Não. Sabe, será? Eu Sim, não sei. é que passa por cima da casa é. é um passarinho. É um passarinho. Morre gente naquele ano. É. Se ele passar. Na sua casa. Cantando em cima da sua casa é que vai morrer gente. Não, morrer daquele naquele ano. mostra a foto dessa desgraça. Se você for no cemitério, a mãe falava, se você for no cemitério, no dia de final, nós ia colocar. É, velha porra que morreu, né? Se você tropeçar e cair no cemitério, você morre naquele você morre ano. Morre naquele ano também. E oh, ah, né? o povo usando revólver pra matar os outros na rua. Sim. Só chegar no cemitério e um, né? Ah, mãe, não, não faz sentido isso aí. É só a prestação, é não, só um não, investimento. Daqui é um ano Eu Sim. lembro de ir pro cemitério quando eu era pequeno, assim, mais jovem, com um alho no bolso. Saía do Por cemitério, quê? deixava o alho na porta do cemitério. Por porque, que, é a mesma porra, aí costume familiar. Nossa. Era uma mandinga. Tipo chinelo virado. Que dizem que você vai morrer também. A mãe morre, né? Ou não? Cada um é, tem, tem de, essas lendas é. de vó. Eu lembro que de moleque eu vi falar que você não podia dormir com a porta do armário aberta. Porque era igual a porta do caixão olha, aberta. olha, ah, se, se liga. liga. Olha, Coruja, olha, olha, porra. Essa, não, essa rasga mortal, ela rasga vai mortal, ela é. vai no túmulo do, do povo, ela cisca o túmulo e rasga a mortal, que o povo vai é enterrado com a mortal ali, rasga a mortal É que ela tem uma puta garra. É. é. Que legal. É. Que isso, não tira, tira essa da porra dele. daí, caralho. É, o Zac já caiu de moto de orelha é. no primeiro dia que ele foi andar. É, cuidado. Ainda puta da galinha da mortalha. <laughs> pra, pra dar uma zica. É. Cara, a gente precisa ir embora, mas não tô com vontade, não. Você tá com vontade? Quer comer um bolo? É, é botar parabéns? Parabéns, dois Boza. aninhos, dois aninhos. Então vamos, começa o dá bolo lá da bolo. refinaria? Lógico, refinaria gourmet. E a gente canta pro bola que vai fazer Nossa, aniversário também tá é. o é. aniversário é, é sábado. Ah. É então, olha, lá, tá vendo? Mania. Nossa, e tem nossa. bola, de cantar bolinha e boleta! É. De o quê? Aí, ó. Hã? Tem bola, bolinha Aí, e boleta. Mania de quê? É mania. <laughs> não quer cantar antecipado porque pode dar azar nessa é, Não, canta não, cante não, é. não. não. Não, mas é eu não é quero boi, cantar não, nem no, no dia. Catiga. Não, Ó, oh, eu, eu comemoro <laughs> meu aniversário no dia. Esse negócio é. comemora depois, não. Comemora no dia é segundo, é terça. Eu comemoro no dia porque dá azar. Eu também acho. É, vai. lá, depois, né, mania? Que dia é teu aniversário? 24 de junho. Ah, vou comemorar dia 6 de setembro. É direito aniversário no cu, caralho. Mas não, ah. tem, mas não tem, programa. Ou vamos fazer um programa no não, dia do aniversário. Não, não tem programa. Tem programa. Vão ah, ah, fazer, eu, velho, gente, você bem, bem. vem, vem. Vem, eu vem, Então vamos, bota aniversário. Vamos, Vai, vai, Ai, vai, vai. vai Luciano. <laughs> Aê, Aê, parabéns pra você, Aê. nessa nata querida, Aê. muitas felicidades, ano de vida. Aê. Aê. não fica, não nada, boa, boa, boa. É, é pica, pica é, é pica. pica, é uma porção de pica. Aê, muito boa, bem, pô, para agora bem, vocês para bem, assoprem, aí. assoprem, façam um pedido aí, ó. Dois aninhos, irmão. Parabéns. Só viu? De nós. Que legal, beijo. Chamaram uma rica gostosa. É é a melina boca rançosa. É feliz. E é a mãe bom. tem o rasgo do ET. <risos> meu, <risos> parabéns. meu parabéns! meu um morango. Meu parabéns. Olá, é meus amigos. Esse é, esse é Menino maravilhoso. Menino feliz. <laughs> você sabe que você, eu sou muito seu fã. Essa porra da imitação. Coisa, é bom, tá é. ótimo. Esse negócio de imitação. É com a mão mesmo. aqui igual? É. Quer com a mão? Pega aqui. Não, obrigado. Cadê a faquinha? Quer uma não. faca que não tem prato? Um... Vai botar o ônibus um... no, não, cara, no eu cu? eu tô com o meu dente fodido aqui. Tá com dente fudido? Tá. Na volta é a faca e não tá em prato. É. Ah, aí eu... ah, gênia. Você sabe que eu acho que imita o Jô. Jo... Minha mulher fala aqui. É, é, eu acho que imita o Jô por causa de você. Você sabe que... mim, é, Eu acho na minha cabeça é, que eu imito o Jô. É. O que acontece? A imitação, nós não imita o jogo, nós imitamos você imitando o jogo. É, eu tava falando disso ontem, com o Pedro Manso aqui. É. O Pedro Manso, todo mundo imita o Faustão Aguinaldo Timóteo por causa do Pedro Manso. É. Ele que deu a dica. Ele começou, é. Ele foi o primeiro que deu a dica pra como é que é o tutorial. Você né? quer ver imitação do jogo? Por favor. Vai. Os meus amigos fala que é o jogo com AVC. <laughs> que isso? <laughs> não. Como é Nossa. que é? Vai, vai. Faz aí, faz aí. E hoje eu falo com o <laughs> Lembra. Gente, é por causa do que que eu Que delícia. Gente, se o humor é assim, tanto quanto constrangedor. Ai, caraca. já foi no jogo não deu tempo? Não deu, não. Nem quero ir agora, né? É, agora. Agora, agora, não, não. não é melhor não ir. Senão, a, a não Avihara não do slam melhor, melhor, melhor o forró? Como chama o forró? <laughs> brilho da lua. A melhor brilho da lua. Senão, a Avihara do slam passa. Ele não vai. Lá. Também, não vai. Não vai, vai, vai. da lua, por favor Vamos nós. Vamos. Vamos fazer. De churrasco ele, ele, ele foi, aí ele gastou com um litro de Red Label, se traumatizou, nunca mais quis ir lá. Comprou, o porra, des... comprou um litro de Red Label. Pô, ele comprou um litro de Red Label. O povo dá copo de prático pra beber? Porra, vai te fuder, irmão. Pra quem comia miúdo, tá bom, né? É um é, né? Red Label, porra. Tá. Deu um copo de vrido. Mas sabe tá. a revolta dele? Foi, cara. Tinha uma mulher bonita lá, que geralmente não dança com você. Você não dança? Não, tô cansada. Mas não você pra encher uma laje, não, porra. <laughs> é pra dançar, caralho. E o Ceará ficou na mesa, nós assim, tipo num camarote top, assim, tinha um ventilador e tudo. Aí o Ceará começou a beber esse de Label. Meu, não tinha, teve que comprar no carro e fui trazer uhum. pra servir. E ele, eu sou artista. Na o TV, eu juro pra você, na TV nós no, no camarote. Rolando forró na TV, tava passando o um filme do Steven Seagal. <laughs> oh, Tem oh. nada a ver. Tem né? nada a ver. E o garçom chegou nada e disse: fala... é pra não ver mesmo <laughs> a TV, entendeu? A TV é, é outra. O garçom olhou e disse: Tá louco? Eu falei assim, ó. Frank Aguiar luta pra caralho, né, doido? Não <laughs> é Frank Aguilar, não, maluco é Steven Seagal. <laughs> aí tu quer ir num lugar desse, bola. Aí eu vou, vocês eu vou. Aí... Ver o Frank Aguiar lutar. E tinha uma, uma lorinha lá embaixo, o Ceará era solteiro nessa época. Aí. Ceará tentando chaver a calorinha lá embaixo ali. Chegou um carinha do Braz e disse assim, ô, me dá um dá um copo aí. Nossa, o cara é ceboso, <laughs> mano. Pediu um copo. <laughs> Pediu um copo. O Ceará foi e deu o um copo pra ele. Eu fui no banheiro, quando eu voltei e tal, o cara com o um copo aqui, Ceará puto, e o cara fazendo massagem na menina aqui, com um copo de uísque dando isso pra ela. <laughs> ah! Ele Usou cara. você... O cara Usou. desceu, dançou com beijou a menina. Graças ao uísque dele. <laughs> isso, digo, cara, é, isso dá ódio. Eu falei, senhora, e aí? Ah. Ele disse, não, ele sabe o que é pior do que... Ele tava dizendo que nós éramos funcionários dele. <risos> <risos> o cara falando pra menina. Caralho, velho. Eu, eu vou pedir um uísque pro meu funcionário. Pera eu vou... <laughs> Isso nós todos arrumados. Derrota, hein? Não. Que Aí derrota. tu quer ir num lugar e desse. Ele... Por que, que eu não quero ir, mano? Mas vamos. A gente faz o um churrasco não né? uhum. E ele revoltado. Sabe quanto que é essa camisa? Vou, não. Sabe quanto que é essa calça? Eu vou não. O cara com a bermuda da Cyclone, sabe? <laughs> eu não vou. Por que eu não vou lugar. Eu já dava uma mijada no drink. Não, já dava uma mijada pra cara, ele. E o pior, quando nós saímos. Mijado, o pior quando é. nós saímos. Ah é, filha da puta, quer dar o golpe? Quando então, nós beleza. saímos na Celso Dava uma mijada no gelo, botava ali um tava whisky ele. Tava batizado. Ô, Carioca, quando nós saímos, tava ele. No ponto de ônibus. Caralho. No ponto de ônibus eu digo, pronto, será? Agora nós Agora, vamos porra, eu passo é. pegar o carro passar na frente dele aí. Né? Nós volta funcionar, seu aí cruzão. nós pegamos o carro. Quando passamos em frente, eu buzinei. Aí ele falou assim: deixa ele lá e volta pra me buscar. <laughs> Isso é verdade. Ele mentiu, ele teve essa saída ainda? Então, deixa sabe. ele lá e volta pra mim buscar. E aí, tu quer que eu Tirando de motorista destino. ainda. Eu nunca tinha visto esse cara na vida. Ele só pediu um, um, um copo Ceará e fez tudo isso com a gente. Cara, tu já fez filha não, da puta. Tu já fez filha da putagem? Não, mas deu vontade. Eu tava no Rio de Janeiro, ali, em Copacabana. Você, você vai muito no Rio? Ah, faz tempo que eu não vou, mas eu conheço. Eu passo um show ali e eu sempre vou pra um botequinho que tem ali em Copacabana. Tem dois botequinhos do lado assim, que é beira de rua. Uhum. O mendigo, esse morador. O morador de rua é as pessoas mais folgadas que eu já vi na face da no Terra. No Rio, então? Cara, eles conseguem acabar com qualquer assunto. Se nós estiver aqui numa mesa, na reunião da NASA, decidindo o próximo chega. foguete de Alamance, que chega e falar boa noite. Você para o assunto. Opa, todo mundo para o assunto. Para. O Gander, ele tem, um, tem um, um lugar lá chamado Espeto <laughs> Galeto, não sei das quantas lá, que ficam comendo galetinha ali fora e foi, e fica até sem assim, manhã aberto tomando shopping Tá longe lá, eu com os meninos trocando ideia, tomando cerveja. Vem um, um mendigo. Esse doidão de rua. Sim. Aí chegou na mesa do lado, eu vi todo eu vi essa toda essa ação e falou e falou, chegou e falou: "Dá um gole aí meu. "Dá um gole aí, meu". Aí o cara pegou ele... um Heineken. brother, é. né, meu. O pode... dizer, de Heineken logo boneco né, pro pro, pro... pro pra, mendigo. Pra ele, ele mendigo. estancar é, fora. É, Ó, pra ele vazar. Pra ele aí chegou na minha mesa, o bistrozinho, todo mundo em pé, falou: "Ô, nego, dá um, dá um, dá um pedaço de frango aí". "Tô tomando um gelo aqui". Falei: "Pô, pega". ele pegou um pedaço de frango, saiu com a Heineck. Chegou na mesa lá e falou: "Dá um cigarro". Caralho, daqui a pouco tá um mendigo, Deus, vai bebendo, vai o mendigo bebendo o comendo e fumando um cigarro. E <laughs> se metendo na conversa dos outros. <laughs> Tinha quatro moleques conversando, não, de faculdade, e olha aquela cena. E, e ia lá, mas você passaram o quê? Faculdade paga? Os molequinhos ah, paga até eu. E discutindo ali no meio. <laughs> que do caralho. Não, eu vi essas Aí chegou o segurança e falou. Olha que o cover é artístico. <risos> <risos> chegou o segurança. Aí ele cuida do lugar e falou: o senhor pode sair, por favor, tá incomodando os clientes. Falou, porra, como incomodando? Tô consumindo. <laughs> Ué, e mentiu? Ele tá com com frango, porra. E um cigarrão tá, ali pra cima. Co, tá assim, consumindo. <laughs> meteu essa ah, tô consumindo meu filha da puta <laughs> cara, tem uns caras que não dá para acreditar vamos aqui pro superchat boleta vai vamos você embora, hoje que lá, eu, tá eu tenho feito esses dias aí shopping hoje tá Info. tá graúdo a coisa aí aproveite agora mesmo ganhe um desconto exclusivo de 12% por cento no Pix economize em suas compras na shoppingfo o arraial black chegou cheio de ofertas imperdíveis rapaziada adquira agora mesmo seus produtos na shopinfo.com.br, tá bom? Ortiz Carvin carteiras, Ô, Ortiz, valeu, irmão? Ortiz, toma. carteiras exclusivas. Fala família, parabéns pelos dois anos. Muito obrigado, Ortiz. Somos da marca de carteiras feitas à mão, com garantia vitalícia e alta qualidade. Hoje queremos dedicar esta mensagem a Danilo Tadeu, nosso maior colecionador. Que partiu dia 20 agora. Pô, que pena, irmão. Porra, Ele acreditou é é em nossa qualidade mesmo. antes de todos. Vai com Deus, irmão. Amém. É isso aí. Então, em homenagem ao Danilo aqui. Valeu, rapaziada. Alexandre Magno, Mega Telecom provedor de internet. Desconto para quem estiver assistindo o episódio o episódio de hoje, tá? Prudentópolis e Guamiranga, Paraná. Então, quem estiver em Prudentópolis ou Guamiranga, Paraná. Tem desconto hoje para quem está assistindo o episódio, tá bom? Na Mega Telecom, provedor de internet. Aplica Driver. Você já, você já sentiu a emoção de se mover pela cidade, rumo a novos destinos, com segurança de um transporte personalizado? Então, prepare-se para conhecer o Aplica Driver, com taxa, com taxas a 9% para motoristas. Aplica Driver. Seu destino, sua experiência. Baixe agora mesmo na Play Store. Aplica Driver. Aplica Driver. Ou na Apple Store, meu motorista. E junte-se a nós. É isso aí. Então é isso, rapaziada. Vai lá, aplica Driver. Bilheteria Express. Opa. Divirta-se oh. com os melhores do humor. Encontre ingressos para shows do Emerson, Ceará, Délio McNamara e os tops comediantes do momento na bilheteriaexpress.com. Parabéns, Bola e Carioca, pelos dois anos. Muito obrigado, rapaziada. Valeu. Vocês são demais. Obrigado, Obrigado bilheteria aí, Bilheteria Express, que, pô, já fiz muitos shows com o Bilheteria Express. Aí, pronto, então pronto. Vende bem, vende bem, é, Acho Os caras são firmeza. Um abraço aí, pessoal da Bilheteria Express. Quando fizer show, dá aquela moralzinha na roda. Tá ligado? Boa. Você sabe o que, é que eu tô falando, né? Passar uma vez, <laughs> grandes. É bom, né, isso, né? É. Quando a pessoa entra na. na aquele banezinho, né? Aquele o bane de destaque. Ah. O principal. Emerson, o Ceará. Aí tá você assim, ó, desse tamanho, todo mundo pequenininho, assim, você. Aí vende mais. Né? Vamos... Ou não? Ele Você vai vai, né? vai querer mostrar a estratégia? <laughs> é que o dele tá sempre lotado. Tá sim, filho. <laughs> Tô fazendo panfleto. <laughs> panfletinho. Panfleto. Ah, panfletinho? <laughs> Feliz Caps. Conheça Feliz Caps. Um suplemento alimentar que estimula os hormônios da felicidade. Olha aí, ó. Conheça Feliz Caps e a ciência por trás dos hormônios da felicidade. Feliz Caps, a pílula da felicidade. Tomou? Ficou feliz. Você <laughs> tem outro nome. Perguntas <risos> agora. <risos> tá dando a filha poder patrocinar os meninos aqui, né? Podia, Só falta dessa podia. merda aí o tempo todo, tá lá, fila. Podia mesmo, irmão. Pô, ia ser bom, viu? Pedro Melo, agora perguntas, tá? Bole, cara Hoje é aniversário do Davi Luiz, amigo mais desgraçado de todos. Sim. Ele é muito fã de vocês. Comecei a assistir o Tica por conta dele. Ó, aí sim, tá vendo? É ele com certeza vai ver esse episódio e queria que vocês xingassem muito ele como um presente de aniversário. Então, aniversário deste puto do Davi Luiz. É. Davi Luiz, vai pra puta que pariu. Parabéns pra você. Tomara que você morra antes de fazer o próximo aniversário. E que tá? o pássaro, como é que é o nome do pássaro? <laughs> rasga mortalha. Pássaro pica. Não, rasga mortalha. Rasga <laughs> mortalha passe, passe no seu telhado. Isso, e dê uma suviada. Davi isso. Luiz, espero que até o ano que vem tenha uma escola com seu nome. Boa. <risos> <risos> uma Boa. rua. Ou uma rua, é isso aí. Parabéns, Davi Luiz, seu merda Parabéns, médio. Davi Luiz. Ba Batima Feira de Frutas. É do Batman Batman Feira de Fruta <laughs> é Educado em é São Paulo 1981 <laughs> oficial Está tá, tá lá em <laughs> Esse é a carta do Chaves? E, porra, bate uma o Feira Você tá Chaves da aí? Você botou só de sacanagem. Eu não botei na nada. Fruta? Você botou só de sacanagem, não vai? Eu sei lá que, porra. É o Batman, pô. Os apresentadores não, não tem a quinta tá da última-feira da puta 1981, oficial. <laughs> Bolo carioca, parabéns pelos aniversário do programa. Que vocês comecem mais 30 anos. Porra, mais 30 anos. Não e vou o voltar. Robin, como é que tá o Robin? Batima e o Robin. <laughs> Somos fãs de vocês. Batima, o que é Batima? É o Bade, é o nome da feira, pô. Tu vendo morcego lá e os carai. É, deve ser, porque, porra. Somos fãs de vocês. Grande abraço. Do batima? Do batima Bátima feira de Fruta. Não botou com temudo, e Feira da ah, Fruta. Aparece tá, Fátima e botou é, com B. É, eu tenho que era Fátima. Batman. <risos> <risos> o Blauber, batima, tá batima. Blauber Oriente Fonseca. Boa tarde, bola e carioca. Falo de Ipo, Iporá Goiás. Yes. Quero pedir duas coisas para vocês. Hum. Que o Boris mande um abraço para Goiás. Não falei nada. <laughs> Deixa pra lá. E que o Biola, Biola deve ser o Bola, né? É o bateria do Elton ah. John. E que o Bola xingue o Júlio César, conhecido como Bola que fica no zap, é. conversando com os pastores ao invés de trabalhar. Então xingar o Júlio e o César é Como isso? Como é que é o Boris? Pra quem? O Boris mande um abraço para Goiás. Alô, meu estado do Goiás. <laughs> Eu vou pra lá, sabia? Mês que vem. Vou levar o Digui? Vou pra pousada. <laughs> vou pra pousada do Rio Quente. Hum. Vou lá descansar. <risos> Boa. <risos> Eu queria mandar um beijo pra <laughs> viu, coruja, um beijo pra você o que é que eu xingue o Júlio César conhecido como bola que fica no zap conversando com os pastores ao invés de trabalhar então, Júlio César, vai trabalhar seu vagabundo, seu merda. Vai de um raio. Fica conversando merda. com o um pastor, vai trabalhar que é melhor para você, seu bosta. Você quer ser pastor também? Então Não. larga o trabalho, filha da puta. Não dá para ele ser pastor. Ele é. A inteligência persegue ele, mas ele é muito rápido, Júlio César. Entendi, entendi. Rodrigo Caetano Ferreira, fala bola dele o Ceará e Ceará. Queria muito ir no show do Ceará. Compra. Qual deles? Mas Eu... o boqueirão é longe para caralho. É nada, praia. Boqueirão na praia, foi grande. Délio, responde aí pra gente. Ele quer que você mande o Uber. Além de tirar ingresso, <laughs> ele quer que você mande o Uber pra ele. Já percebeu percebeu ou não? Hã? É filho da sua mãe também. Se modiar é? até irmão. Pedindo é. coisa. coisa. é tão difícil. É, é. Aquilo é. Aquilo Aquilo tá, tá difícil. tão difícil. É tá longe, boqueirão é longe. É. Eu queria tanto o ingresso do teu show. Ó. <laughs> Moro oh, longe. E o e cune ninguém é que quer brindar. É, o Cune. É... Não, não. E Délio, responde aí pra gente. Seus pais são primos? <laughs> Parece. De primeiro grau. <laughs> Ai, caralho. Vamos lá. Bruno Bolini Nunes. Boleto e Carioca, amo vocês do fundo do coração. Obrigado, Valeu, Bruno. Fazem alegria dos meus dias. Que legal. Moço sagado bola, maior mito da TV brasileira. Um exagero teu, irmão. É verdade. Por é favor, verdade. xinga meu amigo Vitor Hugo. O cara é mais putanheiro que o Cadu do Bamboa. <laughs> Abraço, amo vocês. Então, mais se o Cadu é impossível, tá, impossível. gente? Então não tem pra ninguém. Cadu, Agora eu vou xingar o Cadu Hugo. é sedu sedução. Cadu é foda, papai é foda. Põe, é foda. Ele põe até aquele. Como é que é o nome? Vitória Secret pra chegar macio. Brinca. Mas vou xingar o Vitor Hugo, esse trouxa que do caralho, que é putanheiro. Gorda de uma putanha, né, Vitor Hugo? Como é que chama o negócio <laughs> que a tia pediu pra você? Oi. Emerson Dudo. Liga, liga. Quer, liga. Que, quer que ligue? Quer que ligue. Vai acontecer o um quer é que ligue com você, seu trouxa. É. Tomou a dedada no topo, Vitor Hugo Souza. Mas o de próstata tá fora de hora. Filha da puta. <laughs> Igual eu. Puta, agora vem Botar esse. Tá elástico maldito... no cu. Não, bola. Desejo o um elástico no cu. Elástico no cu, nós <laughs> por uns quatro. <risos> <no> <risos> pra fazer uma toba. chuca. Isso. A hora que cair, cai um pedaço de ameixa. <laughs> tá, seu pau no cu? Puta, agora Cai, vem cai esse uma ameixa aqui. seca do cara. Nossa. Rankine Disney Dantas de Siqueira. Quem? Rankine Disney. Isso é a doença venérea. Isso, <laughs> é. isso é a doença venérea. Eu tô com Rankine Disney aqui. Ó. <laughs> Rankine Disney. É. é o nome. É o Parece nome da né? É Rankine Disney. Parabéns pra vocês dois. Muito obrigado. Que Deus abençoe por mais 20 anos. Querido Marvel. Marvel? É Marvio é o nome dele. É Marvel. Marvel. Cada limão recebido faz uma limonada. Amado Bola. Pra cada mamão. Faz uma mamada <laughs> Peça Voz do Marcelo sem dente achou que eu tinha morrido Que eu tinha morrido, bola Voz do Marcelo sem dente Achou que eu tinha morrido Boa, Marcelo sem dente Eu achei que você tinha morrido, Rankine <laughs> Esse cara é amigo Era amigo da minha falecida irmã hum. Na minha época de São Gonçalo Lembra que eu falava desse nome ah, aí? Ah, você achou que ele tinha morrido Não, não sei porque que ele botou isso eu não entendi. É, mesmo. Vai passar também o passo com o James. Mas o nome é rasga, bacana, rasga, né? Ele, ele, ele mortal, mora lá. Ele mora em Massachusetts. Massachusetts. Isso é, é mentira. Isso mora em nenhum. Não mora, mora lá, se... mora lá. Eu fui fazer show é. agora em Boston. Não, não, não. Ele tava ah lá. tá. Mora então, em carainho. Eu trabalho a uns cara que. Ele mora naquele lugar bacana lá. É como é que é? Tem um lugar lá que é do rico. Mas aí ele trabalha com construção, né? Sim. É. Ah é. pessoal, lá trabalhar ele com ele esse Ele mora. Quer ver o nome do lugar lá? Ele mora no no pica lá de Hills. Não, no Beverly Hills é Los Angeles. Essa é outra história. Eu não, não se cimenta não. Vocês é de Cuncas Quem Ganadão. conhece a, a região, lá tem muito brasileiro que mora lá. Nova né? York. Eu já Nova falei York. todos os países que tem lá. Como é que é o nome do pico lá, rapaz, que ele mora? É pico do Jaraguá. Que diferença vai é fazer, carioca, é. pra nós, saber onde o cara mora, um não, irmão? É, tá, é, é um lugar bonito lá. Sim, mas aí nós não, bonito, não nós vamos lá. O né? bonito é Paris. Florida. Isso, o bolinho é bo oh, mais, viu, mais sofisticado. Paris. É, boa, o que você bolinha? acha aí? Ranilson Arruda, sei, bola. Você me viu um aguinha? Achou <laughs> da teu amigo agora? Vamos lá, Ranilson Arruda. Bola, boa, manda aquela mensagem para meu amigo Alexandre. Ele vive alisando Em Cape o Cod sal... ele mora, em Cape Cod. Aí dentro, mudou, cara. Não mudou já, nada. Cod, não sabia nem que existia. É, boni... é lugar dos... Do... <laughs> Trump tem cara... é lugar dos mamados lá. O Cape Cod é lugar de... Lugar dos mamados é lugar de mendigo, né? Mamado de grana. Ranilson <laughs> Arruda. Bola, manda aquela mensagem para minha amiga Alexandre. Ele vive alisando o saco do prefeito da cidade. E Que feio, ovo, Alexandre. Feio, pra arrumar um cargo, oh, né? aqui feio puxar saco de político, seu bosta, Alexandre, seu merda. <laughs> Chupa o saco do prefeito, então. É... O Emerson não curte que chupa saco, saca, mas chupa do prefeito. tá bom? Melhor olambou o cu, seu Pronto, otário. Aí. Pronto. Zé Mané do Filha caralho. Filha da puta. Maldito. Pensionista do caralho. Ejaculação precoce. Oh, de novo, ele. O que ele é diz Dantas de Siqueira? Ele de novo. Carioca e bola. Voz do Jô. O que seria com a voz do Jô? Entendi. Eles têm é dinheiro isso. pra mandar superchat pra pedir uma voz do Jô? é, porque em Ponto. bola é mais barato, né? Não, deixa eu ler. Eu eu ler. Mas ah, ser o o Jô com a arma. O Jô com a arma. O Jô do Emerson, vai. Vocês poderiam mandar um feliz aniversário para minha cunhada amada e para nossa querida amiga Daniela Esposa do sim, sim. grande amigo Fabrício ponto P S bola vírgula Você lembra daquele que fez o teste de gravidez? Uou! Não entendi nada, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui o que, que ele falou. Carioca. Vocês poderiam mandar um feliz aniversário pra minha cunhada. Amanda, um beijo pra você. Cunhada do Rankine Disney. E, e a amiga Daniele, esposa do grande Fabrício. Ele tomou tua água? Bola, você lembra daquela é. vez do teste de gravidez? Ih, que me pegar a pegadinha? É, deve ser Lembro. isso. Lembro, lógico que eu ganhei o o porco. Era meu filho. Ganhou um porco como. É filho. que eu, ele tava. A galera, o pânico era muito do mal Eu saia com uma menina. Imagina. A galera de é. off que tá sendo com a mina, combinamos com a mina dizer que tava grávida dele. E no no a, a ele a a câmera, câmera E, a, e ele e assim, ó, juro por Deus, que ela. Então, eu tô grávida, bora. Ele pega na piroca e fica assim, ó. Ok, foi Falei, bonitinho. Caralho, é maravilhoso, que fica assim. Tá aqui, pariu, fudeu, que, velho. Que, que foi bonitinho? Cara, mas eu acho que é muito pânico, assim, né? Da nossa geração, galera. Eu acho que os caras que mais se fudiam eu acho que o Bola em primeiro lugar o e bola. depois o o Gui. O, não, não, o Gui, o Gui então, primeiro. E acho o Gui. que, oh, pau, mas pau, é que o bola. bola é mais antigo. Não, o Gui é, ele foi de mais bola. tempo, ele foi de mais tempo. É. Mas o Gui, meu amigo. Ai, cabos, cara, o Cabo, os caras botaram bebida e jogaram o cara o no Gui outro. pegou no Peru do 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 tu Não, do, não e do... eu do lado. o pulou de paraquedas e jogaram ele bêbado. Completamente embriagado. Como alcoólico, o cara estava apagado, jogou, o cara acordou no caindo de paraquedas, toda vida aqui, um bate em alguém, eu fazer aquele paintball, era o Bola que tava lá ah, dentro, não, eu tomei vários tu já tomaste exatamente. um de pentebol sem camisa irmão não nossa dói demais eu não tomei no pé na testa. despela na hora aqui, na hora arranca couro Sabe, despela você ah. toma um teco aí a pele faz assim. mas pá. assim eu não tomei a quantidade que você tomou também que você tomou uma saraivada e tomei... mas é que eu nunca vi o carioca se fuder mano você tá não maluco, era, era menos quem não era se fudia lá se fodia. era o stable o stable não se fudia em nada mano. ah uma não. vez a gente se fudeu ele se fudeu a gente fez a vingança lá barramos ele na cama e o give Devolveu tudo que ele fez numa mesma, numa mesma safra. Até o. Essa foi maravilhosa. O, o Eros passou a dedalha nele foi. e passou na cara, assim, dele. Na cara. Foi, foi com um requinte requin, requin, requin de crueldade. Foi com requinte de crueldade também. Foi tudo de uma vez, sabe? Quando... Não, mas tem que ser uns pedacinhos, né? Tem que ser o <laughs> cara. Eu quero agradecer. Um cara me mandou aqui, o Fernando Bastos. Ele eu falei que eu queria o dolinho me mandou o dolinho, aqui do caralho. Cadê, Cadê o dolinho? Ó, ó. dolinho. Ganhou o dolinho, Fernando! Obrigado irmão Fernando Bastos de São Bernardo do Campo. Obrigado. Já está aqui o Dolinha. Temos o David Boa aqui. David Boa é bonito. Pelo meu querido amigo Ronaldo, despachante, meu oh, camarada. Ronaldo ó, brilha muito ó. no Corinthians. Ó. Ah, eu queria mandar um abraço também bola antes pois de... não. da gente aqui, ó. Lógico. Diretamente de da Flórida. Quem seria? O meu amigo querido amigo está aqui, ó. O recado do Tiago. Ele é. O Tiago é o seguinte. Sabe essa essas aeronaves daqui, ó, aqui, ó? É. Que foi ano passado? Ah. Ele que faz toda a preparação para voar. Ah, entendi. Ele é mecânico de aeronave, é isso ou não? Não, ele faz Ele não é mecânico, mas ele prepara, amarra o cinto, ah, ele, que legal. ele faz que a ele manutenção. Legal. Ele cuida de legal. todo o processo de botar a aeronave no, no ponto. Bacana, bacana. Faz toda aquela. Ele prepara a aeronave para voo. Bo vê se o capacete tá o quê? Tá liga a câmera. Certinho. Ele faz todo o checklist ali pra saber se tá Como tudo Como certo chama? Tiago. Um abraço, Tiagão, valeu, irmão. Tiagão, um beijo para você. Um abraço pro Maurício Frisarim também lá daqui e do Samuel que fez aniversário também, rapaziada Parabéns. lá da Flórida. Ô, Carioca, vocês podem mandar um, um abraço pro dois irmãos, são muito fãs de vocês. Lógico lá no Ceará, tá. lá no bar no Ceará, chama Alex e Jader Tavares da EletroSat. É muito fã de vocês. Alex e Jader Tavares, Jade Tavares, dois irmãos. Jader Tavares. É. Alex da e Jader Tavares. Oh, pra vocês, dois abraços, valeu. Muito obrigado pelo carinho, mano. Ah, só se manda pro Cabaré também, por lá. A sexy, o cabaré. Como chama? De... Sexy, cabaré de Florianópolis. Cabaré, sexy? De Florianópolis, isso. Cabaré, um, um abraço pra vocês. Em breve estaremos aí, tá? <laughs> é isso aí. É nóis. De 93 pra baixo. <laughs> é. De 93 sexo <laughs> em preto e branco sexo nós sexys. Vamos chegar na Kombi do, do Délio, né? 78. Quem mandou mensagem aqui também foi o Japa, Marcos Zagueira. Ô, oh, ma oh, Japa, um beijo, Zagueira, irmão. Japinha, ele vai é Japa passage... é demais, cara. É dia 18, quarta, 18h30, quarta-feira que vem. 18 o e Délio é, vai estar no tá podcast vendo? dele. Podcast do, que legal, do Japa. que legal. Podcast Japa Japa é é Casal maravilhoso. Maravilhoso. O Japa. Japa. Japa é maravilhoso. Um então, então, beijo, um beijo, Agena. Délio McNamara estará lá. Podcast 18 Isso aí. Boa. Tá bom? Boa. Acabou ser tudo? Vamos comer bolo? Deixa eu só Fala, pedir, irmão. Pedir, pedir mais uma. Lógico. Dia 25 de julho, eu estou estreando, inaugurando o meu restaurante em Curitiba. É um Lógico. restaurante de comida nordestina. Então vai ter rabada, peixe, baião, Como carne chama? sol. Nordestei. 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 Isso. É um, Nordestei. Nordestei. é um restaurante típico nordestino. Aonde em Curitiba, Vai ser irmão? na Avenida das Torres. Deixa o Instagram, você vai lá vai no Instagram, arroba que é o meu novo empreendimento. Pô, que que e bom. Tá lindo, viu? Tá com saudade, véio. pô, a roupinha de garçom, né, filha? <laughs> adoro. Bateu adoro. a saudadinha, né? Só de se queimar, de se queimar, né? É bom demais, cara. Então, lá no Curitiba não tem, então a gente tá abrindo Nordestei. esse. Pô, testei. Vai é. ter macaxeira. Vai ter macaxeira Aipim. pim. Hum, hum, delícia, hein? Fala a fita. Eu gosto da carninha de sol. Puta, isso. como eu gosto de... Eu carne... gosto da carninha mijada. <risos> <risos> Rapaz, sabe o que eu gosto? Sal, é que você <laughs> chama de jabá com jirimum lá no Nordeste, é isso mesmo? Isso. Não, eu não gosto de conversar com, assim, é. assuntos assim que ele não sabe, ele não tem certeza. Porque da última vez que eu vim aqui, é. ele falou... Délio Macnarama. Macnarama. Macnamara. Macnarama, Macnamara, Macnamara. Confundiu, Eu falei, eu, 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 eu conheço o né? há 10 anos. Virou só isso aí. E ele é Macnarama. E eu falei, mano... Eu fiquei em dúvida, será? Que meu nome é isso. Ó, É que Maquinarama... Você mandou o um é. Maquinarama, é. Drama, Maquinarama. Maquinarama, é verdade. Maquinarama é o álbum do Skank. Sabe assim, eu tenho essas, esses problemas de nome ficar... Tem um álbum do Iscarique chamado é, é, Maquinarão. No Nordeste, com mais até três com o nome de Walt Disney. O Aldi, é, o Rankine. É, é, é o Rankine é é Disney. É o TDH é o, <laughs> e o HB20, sabe? É, é isso aí. É, é, eu sou meio por aí. É, peraí, vou deixar A, Ah Comida é nordestina eu, é eu, eu gosto de jabaco girimum. é carne seca com abóbora? Isso. Gosto para um caralho. Isso eu não faz. vou ter no meu restaurante. É bom, hein? Quando você quiser, é bom, comer, quando quando você ter, quiser comer bem, pode no do Sertão, Rua Santo Antônio, 1183, do Sertão, Aqui. que é, é. eu tenho 1% de. Eu sou o dono lá do Sertão. 1%? O dele é mendigo no do negócio dos é. outros. Ele tem 1%, Ele chega e comer lá de graça. É isso. O no negócio, eu tenho 1%. Eu cheguei e falei: Ô, você não quer me dar 2% no restaurante? <risos> pra <risos> quê? Pra que, que eu vou te Vai dar 2%? Vai comer 2 de graça. Não, não vou dar nada. <laughs> ele, ele entra só com o cu no negócio. Não <laughs> tá ligado? Eu vou entrar com o quê? Com cu. <laughs> o dele é maravilhoso. Alô, Fest Sofá, a melhor empresa de sofá do Brasil. <laughs> boa, sofá boa. Do boa. Do boa Desliga a câmera, você não para mais. É um obrigado, Cabaré da leila. Circo do Tirolipa lá no Aembi também. Sexta domingo tá lá com vocês da é família brasileira para conhecer a escolar. É nossa vez. Obrigado, a Pro Soja. Obrigado, Isso Insider. Aí, ele... Tamo junto. Insider, Rafa e da Refinaria Gourmet, beijo, irmão. O bolo tá uma delícia. Vamos comer já já. Ó, da, a, da, a... Da, do bolo, o bolo foi bom, esse bolo é bom. Vamos né? comer agora. Agora vamos só temos assim. uma experimentada. Um abraço aí para a ProSoja, Mato Grosso. Isso. Tá bom? Para todos Tamo aí junto. do Mato Grosso. E também para Insider. É isso aí. Pegue aí Tica 12 e aproveite essa... Esse a, descontaço. Para você, os Insider, que você não vai se arrepender. Não, não é esqueça demais, do banco que acabou de renovar. Ah, o Dígio, o Dijo, Dijo, em breve. Dígio, já, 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 gente, tá bom? Nossa, cara, Eu fico mais uma vez, rapaziada. De, mexe, de mexer o um mancho. Eu fico feliz, cara. De ter, muito só de bom. vocês pedirem pra eu voltar o pra gente, voltar, voltar com o Não, muito eu, feliz. eu quero que vocês viam sempre. sempre, Disso, sempre. Deus abençoe. O que vocês não Amigo. sabem? A audiência que nós demos aqui hoje e a felicidade da galera aqui no chat. Não, vocês são pela bom presença demais. de vocês. vocês. são bons demais. O humor brasileiro agradece. Mesmo sendo filho de primo, vocês são muito bons. Rapaz, tem de gente, às vezes, tá do outro lado ali, meio mal, a vida tá uma merda Vamos no fundo roi, meu. Tô falando sério. <laughs> o cara liga... não Nós leva as carnes pô. É. as a churrasqueira, as panelas. Ah. Tu cozinha lá. já Eu vai... peguei boqueira. Da dava... última <laughs> vez lá, se ninguém me beijar. Peguei boqueira do copo. Vai se fuder, mano. Tem <laughs> um cara lá cobrando. Pai no banheiro. Ó, <laughs> oh, tem um cara no banheiro cobrando. É um real pra você beijar, é quatro real pra você cagar. Ele, tá... Ele dá um papelzinho pra você assim, ó. Ele fica você, logo no papelzinho. Você é sócio lá pra mim ou não? não, eu não vai... tem... Deve ser <laughs> meio por cento essa porra lá. Só tu... O cara fica no banheiro lá, dando papelzinho pra você cagar. É. real a cagada. Sou só, só só do banheiro. Vai <laughs> matar o bola, cara. Maravilhoso, Maravilhoso. Rapaziada, é isso aí. Obrigado. Ó, muito tá? obrigado a todos vocês. Sem vocês, não estaremos aqui há dois anos, tá? Então, muito obrigado, vocês são demais. Passou rápido, mas também tem muita história. Tem, e tem muita coisa pela e frente aí. Sigam sigo... no Instagram, o Emerson Ceará. Bota é é é aí na tela aí, ó. Ele tá precisando, ele tá só com um milhão de Ceará Emerson, tá lá, ó. ó ele ficou verdade. feliz a carinha dele, ó, porque vão seguir. Filho do Télio. É o meu, pelo amor de Deus. É Maquinarama. Eu já Não, eu tô zoando. O Maquinarama tá aí, ó. Délio é o primeiro que aparece. Só botou botar máquina mas só sacanagem. Já pensou. Cara, vocês têm um editor ao vivo, vocês são muito fora. Deus abençoe, porque o né, negócio aí é. Obrigado, irmão. É, aqui Mano. a gente se inspirou. Oh, nossa. Nossa. O é Ceará tinha um podcast que ele fazia na época da pandemia, que era o cabo escrevendo com a caneta, botava com a folha de sulfite. Mas tá assim, mas tá assim. bom também. Mas... sabe como é que é o nome disso? O nome da sua irmã, Dália. <laughs> Hã? Putz, <laughs> nossa, ah, é piada boa. Vai, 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 tchau. <laughs> Obrigado, Obrigado, pessoal. Valeu. Beijo pra todo mundo. Valeu.